Autoescola Caçula tem 18 anos de tradição. Trabalhamos com as categorias A, B, D e E. E mais, temos carros adaptados para alunos PCD. Veículos com adaptação de embreagem e com transmissão automática. E ainda mais, curso 100% online. Tá esperando o quê? Faça já a sua matrícula. Autoescola Caçula, conquistando sua liberdade. Povo, estamos chegando, a nós aqui de novo. Bicho, eu me sinto a bebê, meu Deus. Ainda bem que ela não se espantou, não, né? Se espantou, não. Já foi isso aí, que foi isso aí. Que é isso aí que esse barbudo tava apertando aí? Oi, tá sorrindo. Ela gostou do... Ela gostou. Eu acho que é porque é tudo quatro. Oh. Eita. Mas não tem nada a ver com o negócio de chifre, não. Com o menino não leva chifre, não. Quer dizer, é estranho um trisal, porque um trisal, de repente, um... É complicado. Minha cabeça... tá levando chifre, o outro tá levando chifre também. Todo dia ele leva chifre. Tudo bom? Tudo bom. A gente pode entender que o trisal, alguém tá levando chifre? Não. Pra mim, não, levar não chifre é... Você é uma... não leva. Claro que não. Aqui mas tem o... mais chifre, é eu. Não, mas... Mas o João Vitor não bota chifre no Ítalo e o Ítalo bota chifre no João, não com não, você. Não, porque é um relacionamento a três, né? Não? Ah. Eles escolheram viver assim, mas eu... É. Eu acho que chifre é quando tu não tá sabendo. Quando não tá sabendo, né? Quando aqui tu sempre soube. Ah. Então não é chifre. Então se você tá sabendo que sua mulher tá pegando o vizinho, então você não tá levando chifre, que você tá sabendo. Olha aí o revolução. É muito moderno isso? É muito atual? Ou é muito ousado? Não sei nem te dizer o que é. Como assim? O que é que você quer? Um relacionamento a três, ele é declarado, não é? Já tô começando porque é só introdução. Tá. Um relacionamento a três, ele é mais... Ele é ousado? É. Porque ele é declarado. E ele é debaixo de um consentimento. Fala, né? Fala minha língua de pobre, pelo amor Sim, de Deus. Eu tô falando, eu sou da comunidade, eu sou do mato, eu sou da mata fechada, não. Quem é mata fechada é o Dioma. Se um relacionamento a três. A gente sabe que, para quem não tem maturidade para entender, é muito complicado. Para quem vive debaixo de um conceito mais tradicional. Né? E vai dizer, as palavras são as mais terríveis que vocês devem ouvir, não é? Já ouvi de tudo, já. E administrar um relacionamento entre três cabeças diferentes. Quem administra eu por eles dois. Tipo, é só a minha cabeça que funciona. E eles dois. A de dele boa. Já é mais lenta já. Ela é o corpo, ela é a cabeça e nós somos os membros. Não, ela é a cabeça e vocês são os membros. É. Quem é o braço aí? É o homem desse tamanho, é o braço, deve ser o homem, é ele, né? Eu acho que é, sei lá, só sei que quem manda em tudo é eu. É. Eu vou tentar entender, porque assim, o bom dessa conversa é porque a gente entende, não é questionar, não, a pontuação aqui não é questionar, não é julgar. Não, é a gente entender como funciona a cabeça de três pessoas que se gostam, que se amam. Acredito que tem que ter amor, sim. Tem que ter um sentimento devotado, né, velado até, para que você possa ter um relacionamento assim. Principalmente dois homens. Por que você vê muito aí? Ah, o fulano de tal tem duas mulheres. Ah, o fulano de tal tem três mulheres. E quando uma mulher resolve estar sendo o pivô do trisal, a sociedade bota pra descer, né? Porque parece que a mulher não pode nada, né?
É incrível isso. A mulher não pode fazer nada. Sempre foi assim, né? Mas acabou esse cabaré aí. Agora nós pode é tudo. Né não? Uhum. Não é legal, não? Vocês não acham legal ter duas mulheres? É. Não é bom? Eu não sei se eu conseguiria dividir minha mulher com outro, um amigo. Mas então, tu não vê como dividir. Vê como um negócio assim, tipo, eu tô segunda, aqui quem, ocupado você, e ele tá segunda lá. Segunda-feira fazendo... você é de quem? De todos os dois. O João ficou assim, tem, é porque tem que ter um horário, eu acho que tem, não tem não. É. Horário de quê? Nós tem quatro filhos lá em casa, né? Não tem tempo pra namorar então, não. Não, claro que tem, se tem? Não tivesse eu não queria. Ah, tá certo. Claro que tem, tem tempo pra tudo, acho que tem. João é pai da nenezinha. Da Ayla. Da Ayla. Isso. Ítalo é pai. Do Caio. Do Caio. E os outros dois são filhos deles também. Tô procurando um pai pros outros dois. Não, é só pra ser pai, viu? Só pra ser pai, não. Você mora lá em casa. Não, porque você não aguenta mais, não. Homem desse tamanho, a juventude ali, não dá pra você mais, não. Pelo amor de Deus. Tu acha que não? Para por aí, para por aí. Tá bom. Porque se você imagina se fosse um quadrisal, você ia ter outro filho. Se for outro se fosse homem, eu sim. Nessa relação, assim, ó, Lário é o seguinte. Chão, ele. É, Lário, se fosse eu, ó, lá tem um menino, até eu gosto de menino, eu tenho que ter o meu também. Aí ele ia ter que arrumar em outro canto, porque não tem mais não, que tá fechado. Fechou? Tá fechado. Fechou a fábrica. Se não fechasse, mais um ali, não, ano que vem mais outro. Não, tenho certeza que ela tava grávida já do João Vitor de novo, porque ele é só Jesus. Aff, Maria, Jesus Cristo, rapaz. É, porque o homem tá treinando aí, entra nos off, nos cutting, nos booking, aí tem que tomar as coisinhas, porque compete. Você compete o quê, Ítalo? Fisiculturismo. Mas com a categoria. Classe Physique. Ah, o Classe Physique. Show de bola. E eu aqui, Classe Physique, não entendo porra nenhuma. Gente, vai ser um papo assim bem profundo, a história da Lari também, a história dos meninos, como tudo aconteceu na vida dela. Ela também canta, ela também é uma artista da internet. E eu lembro da Lari bem antes, quando não tinha o Trisal. Você já atuava na internet, não já? Sim. Que você, o povo dizia, ah, é uma mulher desbocada que tá aí, ela xinga todo mundo e dava conselho de sexo, não era? É o pessoal que perguntava como dava. Perguntava, eu dava cada conselho. O rabo sem doer, eu explicava, né? A explosão foi quando você assumiu que tinha outro namoro, que tinha outro homem. Não, a explosão começou da caixinha, né? O pessoal fazia umas perguntas que acha que mulher, não sei porque que mulher não pode responder, só quem pode é homem. Eu acho que eu vim pra quebrar esse tabu da mulher aí no Brasil. Aí eu respondia naturalmente, porque pra mim aquilo era normal. Eu sempre fui assim, é o meu jeito. Tipo, você perguntar como é que dá o rabo sem doer, eu te explico. Como é? Né? Jesus. Sem problema nenhum, isso pra mim não tem problema. Não tenho problema em conversar de nenhum tipo de assunto. Então foi isso que me fez ficar conhecida na internet. O que é? Deixa eu ver. Ela disse que vai explicar como é que dá o Zé de Aurélio sem doer. Não pode falar, não. Pode, que internet tem isso, não. Pode falar, cu, dá o cu. Não, assim não. Também não. Não pode. Aí também quer ter criança, pô, vai começar o Zé de Aurélio, o Zé dos Botiquim, sei lá. O Anel. O Tonho. Como é que a pessoa pode trabalhar o Tonho sem doer? Mulher. Tem aquele negocinho de. Não pode nem falar, não sei nem como é que começa a falar, que eu não posso falar. Pode, quem não quiser assistir, desliga esse troço aí, tô não importando. Tem pomada, tem posição. Tem estímulo. É pra isso que a gente tem um pinguelo, né? Não? O estímulo é no pingue. É claro, se a mulher se excita lá, né? Não, ponto G não é lá, não, é em outro canto. O estímulo, então, seria um estímulo na parte mais delicada da mulher. Pode falar, né? Eu tô com medo de falar. Procurando algum. Nos outros lugares que você foi, você falou tudo? Falei, não, mas deixaram, tu disse que não. Tinha criança, né? Tem a sua, bebê. Aí. Ela nem entende. Ah, então pronto. Né? Porque aquele ali, o Nick. Mundo dele aqui. Não, o Aquiles está ali no mundo dele. Não, vamos explicar outra coisa. Depois eu explico. Deixa pra lá. Ismária Ferreira tá chegando por aqui. Você. Hã? É a nossa prima que tá aqui. Querendo entender. Olha aí. É a maninha. Lá no Piauí, né? Olha aí, Terezinha. Se você. Olha aí, tem muito. Você é uma espécie de sexóloga? Não, eu sou só vivida mesmo. Mas é um sexólogo, não é não, João Vitor? Não é? Tudo bom, João? Bota a boca no bicho aí e começa a falar também. Não, é isso aí, não é comigo, não. Eles tiram só aquele negocinho da tela, ó, que tá ali no cantinho, que eu penso que tá no ar, mas não tá não. É um negocinho que tá bem no. Você. Ali, ó. É um negocinho você, branco que tá na porta. É um negocinho. Né? Lá de, sem ser o João Vitor. Acima do João Vitor tem uma janelinha que tá no canto aí, que se você puxar. É uma marca da
Não, meu amor, não. Você não tá. É porque você. Bota seu óculos, né? Não, tô de óculos. Aí você não vai vir, mas aqui pra gente tem, ó. Ó, mostra aí, Carol, pra ela, no cantinho. É uma só janelinha eu fico, mesmo. Eu fico me confundindo aqui, mas né? Não tem. É. Ali tá, é porque tu puxou ali, deve ser alguma coisa do MB Recaster, viu? É. Pronto, obrigado. Já tem 323 pessoas aqui. Hoje vamos ter conselhos amorosos de Lari, da Lari Ingrid. Vamos ter conselhos também dos meninos. E como é. Tem muita gente que tem vontade de viver a três, não tem? Sim. E não tem coragem? Muita gente vive a três. Quase todos os brasileiros têm um amante ou a mulher trai o marido, né? Não é declarado. Só que ninguém conta pra um pro outro, né? Eu não sei por que não vão se resolver e viver junto. Eu conheço pessoas que vivem esse triângulo, né? Uhum. Onde a esposa não sabe, mas a amante sabe da esposa. Aí verdade. Fica aceitando disso. Ela é lúcida, a amante sabe da esposa, é verdade. A amante sempre sabe da esposa, uhum, né? E prefere ficar ali. E continue, porque eu acho que o ser humano em si, ele aprende a gostar da outra pessoa. Uhum, também acho. É claro como consegue amar duas mulheres. Claro. Ele dorme com uma, dorme com outra. Beija uma, beija outra. Ele também vai criar sentimento pelas duas pessoas. Acredito também nisso. Então eu acho que as pessoas têm que parar com essa besteira, uhum, e se entender. Uhum. É muito mais fácil de resolver as coisas, você não acha, não? Eu acho. Não é? Negócio, você acha que é a sociedade que atrapalha isso? As pessoas que não... Eu acho que as pessoas se importam muito com o que os outros vão achar. Uhum. Os outros não pagam minhas contas, não lavam minha louça. Verdade. Os outros não estão preocupados comigo quando eu estou doente, não cuidam dos meus filhos. Então, eu estou cagando porque os outros acham da minha vida. Entende? Então, eu sou bem assim. Tudo para mim é simples de resolver. Eu não sou muito de criar um bicho de sete cabeças, não é uma coisa tão simples de resolver. Eu gosto dele, eu gosto dele. Ai, vai escolher, eu não vou escolher, não. Ou sai um, ou sai outro. Mas como é que você conseguiu convencer eles dois de um aceitar o outro? Sei lá como diabo foi que eu fiz. Ela botou isso. Todos os dois na parede. Tipo, na verdade, a gente tentou colocar ela na parede. Pra mim, ou você fica comigo, ou você fica com ele. Eu disse que não escolhia, não. Aí ela disse que não escolhia, não. Escolhesse eles. Quem não quiser, sai. Né, nenhum dos dois que sai, não. Aí, então se resolva, bando de porra. E se resolver, e pronto. Tá aí, aí deu certo. E os amigos de vocês, cara? Como é que... O cara é teu amigo, irmão, não falo de família, que família nunca vai aprovar, mas um amigo, então chega... Do meu foi mais caso família, né? Porque amiga eu nunca tive, eu tenho um colega, tipo, sim, só ali, e aí, tudo bom? E pronto, nunca tive amizade, não. Lado da família do meu pai, que eu achei que ia me crucificar, foi os que mais apoiaram. Da família da minha mãe, mora todo mundo no interior, e... Esses dias até me surpreendi que teve um tio que veio do interior e disse que é fã dela. Então, pra mim, eu acho que os dois lados tá de boa. Eu acho assim, que o que ameniza, o que suaviza a coisa aí é porque a Lara é muito espontânea, vocês são de boa, não, conversam bem, transmitem que estão felizes, não estão muito preocupados para o que alguém vai falar de vocês. Então, eu digo eles, no caso do homem, né? Porque o homem nesse caso aí pode... Ah, tua mulher... O João Vitor... E ficavam fazendo chacota dele na casa dele, ficavam fazendo chacota dele no emprego que ele tinha, né? No Lava Jato. Ai, não sei o quê, ó, o bombadão lá. Tu sabe como é que é homem quando se junta? São bem machistas. Aí ele ficava, ai, eu acho que eu não vou não sei o quê, por causa dos outros. Aí eu digo, é sério? Que tu vai me deixar porque é o que os outros estão falando? Pô, então tá. Faço o que você achar melhor. Rapaz, aí depois entrou, ele dispensava. Tu entrou no momento dos dois, Lário. Não. Não, mas ela só, tipo... Bateu ela, a real. Ela tenta bater a real na pessoa, é. Tipo, só ela verdade. Disse, não tem nada a ver. Aí eu pensei, não tem nada a ver, eu querer deixar ela só por causa do que os outros estão falando. É, faz sentido. E comigo ninguém nunca falou nada, porque... Como é que fala desse tamanho? Cabo desse tamanho. Aí trabalhava na UPA, era com dois cabuzão de ferro. Como é que fala? Aí, cara, tem aí. Do rodo e da vassoura. Como é que fala desse tamanho? Negada não vai brigar, não. Eu só fui sincero. Oi. Mas quem era conheceu primeiro? O Ítalo. O Ítalo. O Ítalo já era companheiro dela. Oito anos com o Ítalo já. Mas o Ítalo tomou você do outro? De quem? Do João? Não, no primeiro. Não, eu tava solteira. Quando eu era evangélica, solteira. Quando eu conheci, era da igreja, era gospel.
Era gospel. Então, o povo deve falar que... tinha uns 8 meses que eu não pimbava, não batia uma cirilha, que fazia mais nada. Eu digo, meu Deus do céu, como é que eu vou aguentar um negócio? Eu jejuei, foi muito, mulher. Porque eu dormi... Pra ter um varão, pra chamar... Não, eu jejuar porque eu tenho um problema com o negócio de trepar, né? Aí... Eu ficava... Até pra dormir, eu botava a mão no bicho pra dormir, entendeu? Aí... Por quê? Com medo? Costume... Não. Não é com medo? Sim, medo de... De quê? Não, era pegando mesmo no bicho. É. O bicho era meu, eu só dormia pegando. Aí de vez em quando cheirava, assim, enfim. Aí eu tinha esses costumes muito feios, que é muito bom. Tu tava aí, muito solitária. Eu tive que deixar, aí foi difícil. Eu jejuei, eu orei, eu implorei a Deus pra me ajudar. Aí eu consegui largar, viu? A siririca. Mas você era viciada, aí... hein? Era viciada nisso? Eu gosto de transar, eu gosto dessas coisas aí. Me falaram assim que você tinha um... Tipo uma nifomaníaca. Nifomaníaca. Isso, tipo isso. Eu gosto. Gosto de filme. Se você fizesse um canal só não falando de... Não tem problema de assistir filme com marido. De erótico, coisas eróticas. Ah, que é que você acha que explodiria com os seus conselhos? Nunca pensei nisso. A internet tentou lhe parar, tipo assim... Meu, eu tô no quarto Instagram. Derruba em dois mesmo? Anos, sim. Derruba. Qual foi que você chegou mais alto? Esse agora. Eu tenho um mês que derrubaram o laringue de cantora com 400 mil, que foi quando eu viajei pro Rio de Janeiro. Aí caiu um e eu levantei outro, que é esse. Tem dois rapidão meses. Rapidão, pô, vai pra lá. Sim. E eu já tenho outro pronto, que já tem quase 200 mil. Se esse cair, já tem... Faz um pra mim também, pra ficar lá guardadinho, depois só botar meu nome, né? Que é bom demais. Eu tenho ainda, eu tenho 5 perfis. Todos tem lá. O da Ayla tem 207 mil, que é dela, que é o meu primeiro. Tem um que eu dei pra ele trabalhar, tem 144, enfim. Cheio de perfil. O engajamento disso é alto? As pessoas se engajam só para saber o que que você faz ou realmente o que você recomenda as pessoas absorvem? Consegue ser um painel bom para vender, para divulgar, para promover? Não faço divulgação. Não faz? Não, eu fazia muito no começo, mas enganaram muito meus seguidores. Então eu parei. Uhum. Aí quando eu parei, eu fiquei sem ganho, porque para trabalhar no Instagram a gente ganha com... publicação, sim, propagandas, sim. Né? Sim. E eu fiquei meio sem ter com que trabalhar e eu fui e conversei com Deus. Eu digo, Senhor, me ajuda aí, que eu não posso ficar sem dinheiro, não. Porque o pessoal acha o quê? Ai, tem 100 mil seguidor, aí acho que a gente tem 100 mil na conta, mas a gente não tinha, então, a gente só tem seguidor. Então eu tenho 200 mil, minha filha, porque eu não tenho. O pessoal acha que aquela quantidade enorme de seguidor, você tem dinheiro, mas a gente não tem dinheiro, né? Só seguidor. Aí foi quando eu comecei a trabalhar pelo Kwai, que é o Kwai. Ele paga a gente. Por visualizações. Ah, ele é melhor do que todos os outros? O Kwai? Eu não sei te dizer se ele é melhor que os outros, porque eu só sou contratada dele, né? Mas ele paga muito bem. Se você trabalhar e se dedicar, ele paga muito bem. Dá pra faturar uma grana boa, né? Dá. Muito bom. Dá pra sobreviver, sustentar a família. Dá pra passear, dá pra comer num restaurante viajar. Bom, dá pra comprar roupa boa, dá pra morar num lugar bom. Eu é que não queria. Eu queria ficar na minha casinha, nas minhas coisinhas, viver minha vida simples. Mas, né, às vezes não tá no querer da gente. Você é forte nele também, Lara? Sim, eu tenho um TikTok com 2 milhões, um com quase 1 milhão, um com meio milhão e um com 300 mil. Mas eu tenho 4 TikTok. O Instagram é mais seletivo, é? Como assim? Ele não entrega muito, ele não... Não é porque o Instagram só entrega teu conteúdo pra quem te segue. Ah... Ele criou o Rios, Hells, Inferno, sei lá qual é o nome daquilo. Aí ele criou aquilo ali, mas não é tão engajado como o TikTok e o Kwai. Eles são plataformas abertas. Uhum. Então eu faço um vídeo no TikTok, ele roda pro mundo todo, assim, entrega longe. Uhum. O Kwai da mesma forma, são plataformas abertas. Então é bem mais fácil de ganhar seguidor lá. Eu tenho 6 milhões, tenho 6 milhões de seguidores no Kwai. 6 milhões? Sim. Isso agora da minha gravidez da neném até agora. E aí todo mundo pode trabalhar com um perfil, mesmo sendo junto com o seu, mas pode trabalhar num perfil que você vai ajudando e todo mundo engaja bem. Tipo, o João tem um dele que faz um trabalho diferente. Não, só quem bola o Instagram é eu, eles não mexem no deles. Ah, o Ídolo tem 75 mil, o João tem 95, mas eles não mexem, só eu mesmo. O pessoal gosta muito de me assistir, não sei porquê, mas gosta. Eu acho que é porque eu sou realista. Essa é bem verdadeira, você. O pessoal segue a gente pra saber onde é que ela tá. É. Quando ela não posta eles nada. Eles acham que eles vão me gravar, mas eles não gravam. É porque esse negócio de... Tipo, e muitas seguem o João Vitor mais pequenininha. Menina mais novinha que segue o João.
Atrás que de um. Atrás dele. É. E do Ítalo mais é as bichas. E as coroas. E as coroas. As bichas e as coroas que é o bombado. As travestis ama meu marido. Adora. Faz é um proposta, Ítalo. E aí as novinhas atrás do João. É. João Vitor, deixa essa mulher. Ai, essa mulher é muito velha pra você. Eu digo, vai, João Vitor, com a novinha, é, cuida. Eu acho cuida. Que o João tem medo de tu. Todos os dois têm. Até o bombado. Tem eu também. Eu namorava novinha. Quando eu comecei a ficar com essa mulher aqui, eu levei uma surra de cama tão grande. Meu Deus do céu, João. Um chá mesmo. Um chá que eu fiquei arriada. Eu digo, nunca morro. A pau acaba de 17 anos. Hã? Testosterona lá em cima, eu também outro é novo, tem 25 anos. 25, dois meninos. Ou dois tem. Vai reposar esse aqui, mano. Esse é que tem mesmo, porque as coisas deixam o cabo lá em cima, né? O pessoal acha que pelo de ser bombado, ele é broxa. Não, ele tão... não, mano. Se ele souber que esses negócios aí que ele acaba toma, com ele, leva, deixa o homem louco. O pau fica do parece uma pedra. O pessoal sabe é de nada. Existe um mito, fora. Eu não sei porque que o povo tem esse mito de que quem treina, quem é bombado. Tem a né? pinta não, pequena, não. Também tem nada de pequeno aqui. Porque a testosterona do cara tá lá nas alturas, meu irmão. A testosterona do cara tomando tá, tá louco. Tá louco, louco, louco. Eu não sei louco. Nem foi que tiraram isso também. Não entendi. Porque o, cabo, o que um cabo aqui toma essa parada faz. É diferente. 10 não faz, meu irmão. Pode ter um velho como eu faz, aí não. É diferente. 13 filhos. Resumindo. Não, eu tô fora da conversa hoje, é só vocês aí. Pelo amor de Deus. Resumindo, duas pombas que funcionam. É, amém. A bicha funciona de verdade. Glória. Rapaz, mas tem 1000 pessoas já aqui, Jesus Cristo. Já tem 1000? Já tem 1000, né? 1055 pessoas. Ó, amo a história dela, ela é muito verdadeira, tem coragem de ser ela, é, representa as mulheres que querem ser o que querem ser e acabou. A outra botou, bando de sem vergonha, quer só aparecer, ô Brasil vai fuleirar. Três sem vergonha, Lobão. Aí eu adoro a Lari, a Sandra, você porque é um ela rei. realmente é verdadeira. Jonas Matheus, ela tá cagando pro povo, tá certo. Realmente a Lari tem razão, as mulheres são as últimas a saber das traições, tem chifre trocado, muita coisa, essa bicha é doida. Vocês estão vendo aí, né? Tô vendo top, ali. top, amo demais. Amo demais travesti. A Rose Sampaio. É um travesti, será? É, travesti. É. Eu que falo isso. Ah, sim. É pra todos vocês, fica com Deus. O Everardo aqui, boa noite, Everardo. Amo demais. Amo a história dela. Qual a religião? Qual a sua religião? Você é um Deus bandista? Mesmo. Você era gospel, era evangélica. Era, mas fui muito maltratada. Foi mesmo. É porque, assim, eles fazem de tudo pra te levar pra dentro. Uhum. Quando você chega lá, eles não querem que você pegue o cargo dele, então eles te maltratam até você sair de novo. Tipo, eu nunca entendi por que que são assim, sabe? Se tu faz tanto trabalho de evangelização, vai, sim, pra rua, uhum, jejua a hora, vai, pega a pessoa, vamos, fica feliz, a gente aceita Jesus. Aí quando a gente começa a crescer, se destacar, começa... Pantalha o pau na gente, até que a gente se desanime de... Ah, vou embora. Eu não sou obrigada a ficar aqui no canto onde eu tô sendo maltratada. Eu já cheguei a cantar e me deram rabiçaca do conjunto de senhora. Aí a irmã fez... Era Assembleia de Deus, sua igreja? Era. Aí ele me deu, a mulher me deu uma rabiçaca e eu tão ingênua, eu fiquei... Fala, será que a irmã tá com algum problema? Depois, quando eu saí, que o pessoal veio me contar que o problema era eu. Que ela não queria, ela não gostava que eu cantava. Era? Achava que você tinha pombagira, tinha as coisas ruins, como era? Eu não sei. Eu sou muito verdadeira até hoje. Do jeito que eu era na igreja, eu sou hoje. Só que falando muito palavrão. É, o que eu não fazia lá era falar palavrão, mas eu continuo a mesma pessoa. Eu não sei o que é que incomodava. Eu não sei se é porque eu era muito certinha, que eu queria ser muito certa. Que até hoje, às vezes, eu mesmo vejo meus vídeos, eu fico, mulher velha chata eu, viu? Porque eu quero ser tão certa que chega a ser chato. Então, não sei se as pessoas se zangam com isso. Eu não faço a menor ideia, porque eu nunca fiz mal nenhuma. Muito pelo contrário, eu queria sempre ajudar lá dentro. Eu pedia comida na rua pra fazer cesta básica, pra dar... Todo canto eu queria estar lá, assim, uhum, a metida mesmo, sabe, sim, pra ajudar. Eu queria ajudar. É, aí o pessoal me via de outra forma, mas... Como minha mãe disse, né, com um irmão que eu tinha muita admiração por ele... Ela disse que pegou ele falando de mim, dizendo, essa mulher é muito metida, que tá se metendo de não deve. Quem é ela pra cuidar das crianças? Eu queria cuidar das crianças da salinha. Sim. Sou apaixonada por criança, né? Aí ela quer cuidar das crianças, não cuidou nem dos filhos dela. Aí eu fiquei, tipo, tá, então, né? Eu tava tentando ajudar, mas se não querem, vão se fuder. E foda-se. Você acha que foi o principal ponto de você se frustrar com a igreja? Não com Jesus. Você não, com Deus não. A pessoa entende. Ah, respeita a Deus. Não, Deus tem nada a ver com isso.
Eu tenho o mesmo carinho por ele, converso com ele. Tudo que eu vou fazer, eu peço direção dele e ele me direciona sempre. É incrível o cuidado dele comigo. Mas é as pessoas mesmo. Se é pra mim estar ali, pra estar sendo maltratada e não chegar a lugar nenhum, e tudo que eu tenho pra dar não serve, eu prefiro sair, né? O mundo é tão grande, está precisando muito de pessoas que nem eu, e eu estou ajudando aqui fora. Igual eu ajudava lá dentro, eu ajudo aqui fora as pessoas. Não tem problema nenhum. Você acha que o pessoal mais religioso vê você como um exemplo... Mal, né? Péssimo exemplo para a sociedade? Sim, eles me veem assim. Mas eu acho que o fato de eu ter dois maridos não me crucifica nem me condena. O que me condena são as minhas obras. Eu não ando mentindo, não ando falando mal de ninguém, levantando falso testemunho. Eu não ando desejando mal... Eu sei que eu tenho um jeito muito arrogante, mas esse jeito eu herdei da minha mãe, que muitas vezes as pessoas me interpretam muito mal, né? É arrogante ou espontâneo demais? Às vezes eu tenho esse vozeirão, e às vezes eu falo, conto uma história, as pessoas interpretam de outra maneira, né? Aí, não sei. Eu esqueci até o que é que eu tava falando. Falando disso, que isso, às vezes as pessoas acham que você é arrogante, você não é. Herdou isso da sua mãe, essa... É, a gente tem, às vezes, dinâmica, um jeito, né, bruto que o pessoal acha. Tipo, às vezes, quando a mãe chega, que a mãe vai vir agora do Rio, aí ela vai falar com o João Vitor e fala assim, Ave Maria, essa mulher maltrata muito o João Vitor. Mas não é o jeito dela de falar. Aí o João Vitor, minha mãe anda te maltratando, ele, não, a irmã me trata muito bem. Eu digo, pois é, mas o pessoal vê uma coisa e não entende. É minha mãe. Chama ela é evangélica. Ela é evangélica. Ela é evangélica, minha mãe. Eu só chamo ela de irmã, assim. E como é que eu posso perguntar sobre sua mãe? Pode perguntar o que você quiser. A sua família ficou contra esse seu desejo, essa sua decisão, escolha? Não, porque eu sempre fui assim, muito livre, desde pequena, desde meus 13 anos. Eu sempre fui muito livre. Eu sempre fiz o que eu queria, o pai me bateu tanto pra me mudar e não adiantou de nada. Fiquei foi sem vergonha. Hoje quero estar apanhando dos homens, por causa do pai, viu? Aí, quando a mãe soube, foi meu filho que contou, o mais velho, o Kaique. A água dela. Tá numa bolsinha rosa aí, de trás de vocês. Esqueci que eu tava falando. Ah, o que é que minha família achou? Aí a mãe, o Kaique que contou pra mãe, vó... A mãe tá namorando com o Hitler e namora com o João Vitor. Aí eu cheguei lá na mãe, a mãe disse assim, mulher, que sem vergonha isso é essa, mulher? Tu tá aí com Satanás, a pombageira agora pegou ela. Abaixa o Zé Pilinta, que eu bebo cachaça, né? Abaixa o Zé Pilinta na vida dessa bicha, agora é a pombageira também. Que conversa é essa? Eu digo, mãe, eu gosto dos dois, eu vou namorar com os dois, mãe. Mulher, isso não tá certo não, que tu vai pro inferno e não sei o que, não sei o quê. Mas eu não vou lhe abandonar, nem lhe virar as costas como filha. Sim. E com o tempo ela começou a me respeitar, né? Ela disse que até hoje não aceita, mas me respeita. Ela recebe a gente lá na casa dela, a gente foi pro Rio de Janeiro, ficou lá eu. Ela mora no Rio? Isso. Ela é carioca ou não? Não, mas é daqui. Uhum. Ela tá lá porque ela encontrou um carioca, que era meu seguidor, e hoje eles estão bem juntos. Olha aí, você serviu pra ajudá-la. E ele cuida muito bem dela. E ele é mais novo do que ela, ele tem minha idade. Então ela tem idade pra ser mãe dele. Olha aí. E ela cuida dele e ele cuida dela, porque ele tem depressão, aí tem tempo que ele tá muito cheio, assim, muito pra baixo. Aí ela vai e cuida dele, ele cuida dela. E eu vi um pouco da vida dele, é muito tranquilo, muito de boa, sabe? Eu achei ele muito parecido com o Ítalo. São quantos irmãos? Parte de mãe, são dois. Dois. O Renê e a Lara. Parte de pai, Cláudio, Davi, Joneno, eu. São seis, parte de pai. Tudo dela? Não, do pai é dele, cada filho é uma mulher diferente. Da mãe é de um pai só, que é o outro marido dela. Então eu, da minha mãe e do meu pai, só tenho eu mesma. Sou filha única deles dois, né? Você teve nem o quê? Três meses, quatro meses? Cinco meses. Cinco meses, né? Tá de resguardo ainda, tá? Não. Eu não tive. Quebrou o condição da maternidade. Quebrou, já? Tá quebrou o condição da maternidade, resguardo. Tá saiu recuperado, praticamente. Mas foi normal? Não, foi cesárea. Eu fiz ligação pra não ter mais filho. Mulher, e tu quebrou o resguardo. Não, quebrou o resguardo no modo que eu digo é que ela já saiu de lá praticamente curada. Porque você quer dizer que tinha um namorado? Já, rapaz, Não. Só fui pimbar 45 dias. Depois, mão na roda. Aí ia estar pimbando até no hoje. Calendário. 45 dias, todo mundo contando, o pessoal esperando, contar. Quem vai comer primeiro? Eu digo, meu Deus do céu. Foi um sorteio, foi? Não, não sei como foi aquilo, sabe? Foi quem vai comer primeiro? Quem vai comer primeiro? Eu digo, meu Deus, que coisa triste, Jesus. Olha, o povo acha que vocês são um personagem. Não. São personagens, né? Que o João entrou, você é um personagem de um enredo bacana pra ganhar engajamento.
quando eu comecei na internet sem o João, também diziam que eu era um personagem. Achava que aquela minha pessoa que falava palavrão, que bebia, ah, essa mulher é um personagem das caixinhas dela. Mas eu sempre deixei bem claro, eu não tenho paciência e nem tempo pra criar personagem. Eu tenho preguiça, sou altamente preguiçosa pra essas coisas. Uhum. Se você entrar no meu perfil, todos os meus vídeos é fuleiragem. É eu de cabelo bagunçado, que eu gravo qualquer coisa, bebo uma cachaça e pronto, e viraliza, o povo gosta. Então eu não sou de editar vídeo, botar legenda, não é comigo. Não tenho paciência pra ser personagem. Tenho preguiça. Perguntas aqui, ó. O João é lindo, o Ítalo também, mas prefiro a Lari. É homem, é? É uma mulher. Tá, eu gosto também de mulher, viu? Tu gosta também? Tu é bi? Se for bonita. Você é bi? Eu sou biscate. Eu beijava as mulheres quando ia pra festa. Quem perdoa, beba. Mas ele deixava, disse que podia. Ele disse que se quisesse deixar ele ver... Ah, o Ítalo tem uma cabeça muito boa, de e ele é hétero, total. Sim. Não é bi, não é pan. Até mandei a ele, né? É. Já até disse pra ele. Meu filho, ele pegasse as propostas, porque ofereceram R$500 a ele pra chupar e ele... Eu digo, pegue, cara. Né, não, se fosse pra você fazer, vão te pagar e tu ainda vai se satisfazer. Olha isso, que negócio. Quem vai ser, né? Porque. Ele não quis, porque, né? Pra não trair a mulher. Não. Porque era um homem. Porque ele é hétero, ele não quis. A mulher, ele ficou de graça. Ele me traiu. Ele me traiu no trabalho, ele ficou de graça com a mulher. Acho que dava um desconto de 50% se fosse mulher ainda. Ah, tá aqui. Gosto demais dela. E o que ela representa sempre, porque a verdade é honesta no que faz, no que quer falar. Manda um beijo pra Lari, é aqui de Paraipaba. Antônio Matias. Beijo, Antônio. A Roberta Menezes disse que você é maravilhosa, é sua fã. E tá dizendo que admira muito sua ousadia, sua coragem de falar o que você pensa. Lari, ser verdadeira, falar o que você pensa, lhe custa caro? Muito. Tipo? Tipo muito hater. O pessoal cai de pau, assim, me esculhamba de todas as maneiras. Eu sou muito atacada, muito, muito atacada de todas as formas. Tudo é um motivo pra alguém falar mal de mim. Ai, que a filha dela é feia. Ai, que esse menino é muito bonito pra ela. Ai, esse menino é filho dela. Ai, é irmão dela. Ai, esse bombado não sei. Tudo, tu parece assim que eu sou um lixo. As pessoas tentam me fazer de um lixo, mas eu sei que eu não sou, né? Que eu acho que a gente não taca pedra em árvore que não dá fruto. Com então certeza. Eu sei que eu sou maravilhosa. Então ninguém me atinge. E quanto mais eu não deixo... Uma mulher pra conquistar dois homens jovens que são bonitos... É a pura inveja. Eu vejo como um bocado de invejoso, assim, mal amado. Eu não consigo me atingir com esse tipo de gente. Eu mandei tomar de aspata, toma. Tipo... Lobão, eu acho que ela paga o mais novinho aí, alguma coisa... Tá ganhando uma granazinha aí pra pegar a mulher. Eita, tá vendo como toda maneira é uma maneira de me humilhar? É. O que é que ele quer dizer com isso? Que eu não tenho capacidade de arrumar um rapaz mais novo do que ele. Mas ele é pai do filho dela. Toda gente. Maneira, da todas filha. As mensagens é pra me humilhar. Por que que ele tem que pagar pra ficar comigo? Por que que eu não tenho que pagar pra ficar com ele? Ele é melhor do que eu? Todas as mensagens são ofensivas a mim. Então, se eu tenho depressão, síndrome do pânico e tenho ansiedade. Eu já tentei tirar minha vida duas vezes em 2020, antes de eu ficar conhecida. Imagine se eu me deixo me abalar por umas mensagens. No começo, quando eu comecei, que eu comecei a ver depravada, vagabunda, não sei o quê. Era tanta mensagem pesada que eu fiquei assim, meu Deus. Chegou um tempo que eu fiquei com medo, não foi, então? Eu digo, eu não vou mais gravar vídeo. Esse pessoal é muito, muito ruim, sabe? E ameaça de morte? Vou te matar, vou... Não. Nunca teve isso, não? Não, ameaça de morte, não. Graças a Deus que não. Mas se ameaçar, eu ponto-lhe um processo e boto preso. Não, mas você tem dois homens pra ele defender, os homens são não, grandes. Não, não deixo, não, ele se meter nisso, não. Pode deixar que eu resolvo. Não preciso de homem pra... Eu sou muito macho, assim, alfa mesmo, sabe? Eu que quero defender machista, eles. Eu acho que ela é machista. Não, pior que ela é assim mesmo. Eu sou assim mesmo. Tu é que defende os dois. É. Sim. No meio de uma confusão, pra cima deles dois, fiquei com uma... Eu não deixo. Se eu puder evitar... Eu não gosto de confusão, eu tenho horror. Uhum. Eu acho isso muito, assim, baixo. Então, se eu ver que vai prejudicar eles algo assim, ah, não sei o que, vou te pegar. Eu mas o hate aí, o hate aí é só na internet. É, porque ninguém pessoalmente ninguém tem coragem, não. E atravessar a calçada e falar o que pensa do mesmo jeito que fala na internet. Não. É complicado. Porque pra mim é mais fraca ainda. É muito fácil você ameaçar alguém pela internet. É muito fácil, todo mundo é valente. Transtornar alguém, né, pela internet. Sim. Né? Eu quando trouxe do rádio pra cá o podcast, tinha uma galera que gosta de outro podcast. Aí vinham só pra bagunçar. Aí, como eu não sou burro,
E eu tenho uma equipe bem inteligente, a gente mexe com cibersegurança, muita coisa. Eu comecei a procurar entender quem eram as pessoas. Aí eu descobri que era gente que ia para outro canal e fazia fake. Eu peguei pelo IP, descobri um monte de coisa. Cara, isso não vai me abalar. Mas eles vinham com tudo para cima de mim. Sabe? Eram 5, 6, era um clubezinho que tinha. Aí vinha para dizer, tá copiando. Ah, não sei o quê. Pô, tô há 35 anos nesse negócio, tô copiando ninguém. Aquilo ali tipo te entristece. É, mas você tem que ser mais sábio do que isso. Porque você vê que tá fazendo um trabalho para as pessoas que gostam do seu trabalho. É um conteúdo voltado para as pessoas que querem se engajar ali, que gostam, querem acompanhar. Mas aí tinha aquela galera que queria desqualificar, sabe? Sempre. Aí fala, nossa, usaram uma blogueira contra mim aí, outra botaram uma YouTube contra mim. Aí, quem é Lobão? Quem é esse cara? Eu nunca ouvi falar. Eu disse, pô, eu tô lá cagando. Aí ela nem percebeu e ela te divulgou. Muito, divulgou muito. Adoro esses haters. Ai, Larissa Ingrid disse isso. Eu digo, divulgação de graça, obrigada. Aí o pessoal vai querer me conhecer. Quando chega no meu perfil, se apaixona e se vicia e não vai mais embora. Porque conhece uma pessoa de verdade, que é o que eu sou. E eu levo essa tese sempre comigo. Isso aí me custa muito caro mesmo. Custa muita esculhambação. Maísa, eu sigo a Lara e gosto dela, mas o melhor dela são os maridos. João é lindo. Queria ter a chance de dormir um dia com o Ítalo. Você quer tudo, minha filha? O João é lindo, mas ela quer dormir. Ela quer os dois. O João é lindo, mas eu quero dormir com ele, né? Eu acho, eu tenho certeza que muitas mulheres devem fantasiar ficar com meus dois maridos. Como que eles fazem com a Lari? O que que acontece? Como é? Não vai saber. Se eu pegar, eu taco fogo em todos os três. É mentira, faça as coisas, não. Lobão, teve DNA. E como é que acontece aí quando ela tem filho? Tem DNA? Quando eu engravidei do João, eu sempre soube que era dele. Porque ele é novo e ele é meio perturbado, sabe? Uhum. Quando eu comecei a ficar com ele, no mesmo mês ele já disse, bora ter um filho. Eu digo, menino, vai estudar, menino, tu ainda estuda. Tu trabalha, tu mora na casa da tua mãe. Eu não quero isso pra sua vida, não. Não que não sei o quê, meu sonho é seu pai, porque ele não teve pai. O pai dele morreu quando ele era criança. Então, não sei se você já percebeu, todo homem que cresce sem pai, ele quer ser um bom pai pro filho. Sim. Ele acha que tem essa necessidade, tipo, eu não tive pai, ah, então eu quero ter um filho, vou mostrar pro meu filho que eu vou ser o pai que eu não tive. Pode reparar que todo homem que não teve pai faz isso. Aí ele foi e me embuchou da menina. Então nunca tive dúvida, porque eu tô com esse rapaz aqui há 8 anos. Pra mim, engravidar do nosso filho foi um sufoco. Foi 6 meses pimbando de manhã, de tarde, de noite. Dentro. Eu digo, meu filho, você tem problema, vá. É porque a testosterona. Não, ele não tomava nenhum tipo de hormônio. Eu só comecei a usar de um ano pra cá, só. É porque tá, bloqueia, foi agora. Fica forte, mas bloqueia e não ovula. Não, mas ele não usava nada. Mas aí ele tomou HCG, se ele tomar HCG, aí tu embucha todo mês. Não tomava nada, só meia ovo. Aí a gente tinha dinheiro nem pra comer. Nossa, já é R$200. Aí a gente, nós não tínhamos R$200. Na nossa vida era muito era simples, luta, muito, né? Muito, muito simples. A gente não tinha emprego, não tinha nada. Aí foi o que aconteceu. Aí ele foi, eu fui e disse a ele, esse bonito, né? Aí eu fui e vi, disse pra ele, o Ítalo, o João fez isso e isso. Aí eu digo, próximo mês eu tenho que tomar anticoncepcional, porque senão eu vou acabar engravidando. E eu não posso tomar anticoncepcional. Ah, vou acabar engravidando, engravidei. Eu fui fazer o teste, ele que disse, faça o teste, você tá grávida. Comecei a enjoar antes do tempo. Quando eu fui ver, a Ayla, tava grávida da Ayla. Eu nunca tive dúvida de que era do João. E ele sempre disse, se você tiver grávida, você já sabe que não é meu. Eu digo, sei. Mas ele disse isso hoje porque ele está no processo de não, trabalho. Antes, de... Não, ele não estava. Ele começou depois da Ayla, que ele começou a se dedicar. Esse Só tem 6 meses, na né, época, Ita? Na época que ela... Que ele começou a se dedicar, ela... viu? Já subiu e tirou o quarto lugar. Alguns meses antes dela descobrir que estava grávida da Ayla, ela disse que queria ter uma filha. A minha mãe chegou para mim e falou assim, meu filho, eu queria que você tivesse uma filha. É... Menina. Que queria dar essa neta para ela, né? E eu falei assim, não, mas as condições não tá pra menino, não. Aí passou-se alguns meses, foi quando ela viu que tava grávida. Que quando ela chegou com os sintomas e que fez o exame, eu falei assim, ó, você tá grávida, tem nem dúvida. E a gente sempre se relacionou, não usava camisinha anticoncepcional, nem nada do tipo, porque eu tenho alergia, né? Então eu só ficava com ele mesmo, porque eu sabia que, né? E ele sempre botou fora e eu nunca engravidei. Eu digo, se não engravidei, nem botando dentro, quase não engravidei, mas botando fora. Então eu sabia que não era dele, a gente tava 5 anos fazendo isso e eu nunca engravidei. Aí do nada eu fico com o João vídeo, eu gosto dentro de mim, eu tô grávida do Ito. Que lógica tem isso? Tem lógica normal, isso? Não, mano. Ai. Tem filho com... Mulher, é tão gospel meu relacionamento que eu tenho um filho de cada um que é pra não ter briga. E encerrou. Tipo, imagina se eu tô grávida do Ito. Eu não tava com o João Vitor hoje. Não tava. É, porque o Ah, não, eu ia me dedicar a ficar com ele e cuidar da minha gravidez. Ah, não tem mais necessidade de eu estar, né?
com o João Vitor, vou pra minha casa, vou cuidar da minha vida e pronto. Eu acho que eu não estaria com o João Vitor, eu acho, né? Mas talvez eu tinha ficado escondido. É muito comentário. É um escondido que de chegasse em casa eu contava. Eu conto, sou fofoqueira. A Aldenisa diz que tá trocando Carlinhos Maia por Lari Ingrid, porque é demais, assiste o dia todo. Você faz vídeo o dia todo? Dia todo, na hora que eu acordo, até a hora que eu vou dormir. Eu conto todos os meus problemas na internet, todos. Esse é aquele negócio do... Ah, não, tem um tal de Carmed agora, né? De Fini e de cereja, de banana, pra você que era esse negócio. É, não, aí. É só pra os beijos não ficar seco mesmo. Eu queria ter uma curiosidade, Lobão, o Antônio Silva. Eles dormem os três juntos? Como é? Tem um dia de cada um dormir com ela? Eu queria entender. A gente dorme todo mundo junto. Desde a primeira vez tu que... no meio, Dona Flor e dois maridos. É, e o João dorme do ladinho, aí a Ayla dorme do ladinho, né? Na cama. Aí o João dorme pro lado da Ayla. Porque quando ele acorda ou ela acorda, aí ele que olha, que é a filha dele. Porque esse aqui já cuidou do dele. Aí ele vai cuidar da filha dele também. Mas os três, você e eles Sim. dois? Eu durmo no meio, do lado do Ninguém outro. Quer dormir de rede aí, não? Não. Tu ficou lá? Dá certo. Dá certo. É mesmo. Bom, é bem quentinho. Não faz frio, não. Mas na hora do tchan. E vamos todo mundo. Oxi. Cada um é um swing, viu, Lobão? É um swing. Cada um pega um swing, é verdade. Cada um pega um buraco, é isso? Pelo amor de Deus. Não, não. Um buraco não. É no pique fantasminha, mãe. É o lençol por cima e ninguém vê ninguém, não. É um Big Brother, viu, Lobão? É esquisito. É e legal. Se tu escorregar a mãe batendo bombado? Não. Rapaz, não. Tu é doido. É que pode de passar mais baixo, não, né, Lobão? Ela é a divisória, mano. Faz o adivinho. Ela vem isso. Uma subida, a outra. Aí, você não tem, assim, receio disso um dia passar e ser um momento bom de vocês e terminar e vão encontrar alguém... Ou ele encontrar e ficar só o casal. Se eu tenho receio? Sim, tem. Eu nem pensei nisso, eu não pensei nessas coisas, não. Eu acho que é o mal do ser humano, a gente tem que parar de estar pensando aí se isso, aí se aquilo. Se quando a gente começa a pensar nisso, automaticamente a gente atrapalha o que a gente está vivendo. Porque isso gera medo. Aí não vou começar a fazer o quê? Sufocar eles com medo de perder. Ciúme, né? É, que era o que eu fazia com isso. Eu tinha tanto medo de perder ele, eu era totalmente doente. E o que é que eu fazia? Afastava ele. Quanto mais eu ficava pensando, meu Deus, e daqui um ano a gente tem que se deixar, porque todo mundo se deixa. Mas tem gente que não se deixa. Tem gente que vive bem. Eu hoje não me vejo assim vivendo sem eles, não. Não sei se eles se vê assim, sabe? E se eles quiserem, eu vou fazer o quê? Vou arrancar os cabelos do prequito com a pinça? Não vou. Eu vou continuar vendo, me arrumo outro e boto no lugar Silvio dele. Silvio Boiola! Né? Boa noite, Lobão. Boa noite aos nossos convidados. Boa noite, Lari, Ingrid e seus dois maridos. Boa noite. É o Silvio Santos. É o Silvio Boiola, viu? Lindo, maravilhoso e rico. Lobão, quero parabenizar todos os namorados hoje, né? Que pois hoje é dia 12 namorados. Você verdade. Que é namorado, o nosso presente para você hoje foi esse incentivo emocional na vida da Lara e Ingrid e seus dois maridos. É, presente de namorado. Se você não tem ninguém. Apresente seu amante pro seu marido. A Lara olha está, que presente a Lara, dele. A Lara, ela está de barriga cheia, né? De barriga cheia. Eu comi lá dentro, Lara. Em casa de barriga. Vazia. Ah, vazia. O Silvio com a minha ladeira. É, com a minha ladeira. Lobão, você comprou o que pro seu namorado? É o Diego, pra sua namorada, Lobão? Eu estou. Você deu o que pro seu namorado? É, pra sua namorada? Eu estou, eu estou. Você deu o que pra Dani, Ruivinha? Oi. Não, é verdade. É verdade, né? Eu dei o um anel. Solteiro, é, o Diego, deu um cordão. Eu estou solteiro. Ah, tá certo, solteiro, tá certo. Eu estou solteiro. Quer dizer. Eu tô solteiro. Isso, né? Isso é vergonha, não sabe nem nada, né? Você deu o que pra sua senhora? Eu dei uma cesta. O anel. Não, o anel eu dei para o bofe, né? Assim, a senhora deu uma cesta belíssima, né? Uma cesta belíssima, babado. É, babado, assim, com o chocolate e esses babados que essas rachas gostam, né, Lobão? É. Só no truque. No pois truque da galinha morta, é verdade. Truque da galinha morta, né? Pois é. Dia dos namorados, você recebe presente dobrado, né? É que nem meu filho Calil. Hoje não me deram nada, não. Vixe, você te disser que eu nem me lembrava que já. Nem se lembra, nem eu lembrava. É, hoje é 12 de julho. Eu não lembrava também que hoje é dia dos namorados, que hoje era o seu dia. Depois, cara, dia dos namorados, botaram lá. Não é, eu também não sabia, não. Que doido. Foi tu que escolheu. Não, foi na 3. Foi não? A gente voltou também na marca. Foi, né? Dia 13. Ai, não, foi não. Pode ser dia 12, eu digo pode. Foi, eu falei.
E ela aí tava falando comigo, disse, rapaz, a Lara é gente boa demais, tá se tornando minha amiga, eu acho que vou ter dois maridos. Vou perguntar como é que vou ter dois maridos. Lobão, namorados. Se essa moda pega, hein, Lobão? Eu queria. Essa moda pé eu também você queria. Tivesse dois namorados. Dois bofe. Eu tenho um aqui no, em Fortaleza, lá nos Estados Unidos, na minha casa, lá na Flórida, né? Tem um na Flórida também. E tem um aqui em Fortaleza também. Ah. Tá no meu flash agora, só lá na beira-mar. É, Diego. É. Lobão, ligado aqui na cidade do Rio Tinto Paraíba. Lobão, e você? Como é que tá? Tem dia dos namorados? Pois é. Tô esperando minha namorada se declarar pra mim, dizer que me ama, que tá comigo. É verdade. O presente vai ser esse, ela se declarar. O Lobão tá na pista, viu? Tá solto na buraqueira. Não, tá amarrado. Você é solteiro? Você é solteiro? Estou. Ah, é? Estou. Está? Não sei, depois daqui, eu não sei o que eu vou estar mais. É verdade. Ah. Depois de hoje, de repente eu me caso amanhã, né? Com duas, né? Duas. Tudo pode acontecer. Eu digo pra você que a mulher não aceita isso. Tá estudando psicologia, ele consegue. É muito. Eu acho que o homem ter duas mulheres, se ele pensar bem, eu não queria se eu fosse homem. É complicado, né? Duas mulheres de TPM, eu ia matar a outra dentro de casa. E a despesa? Duas mulheres dizendo que tá precisando de alguma coisa, que vai fazer alguma coisa. Isso. É bem complicado. Eu não queria, não, fosse duas mulheres, não. É, né, sendo, né? Ai, só quer se for dois homens. Não é isso, é porque mulher, cabeça de mulher é muito diferente da de homem. A gente é chata. A gente é faladeira, a gente briga. Eu não sei como é que eles me aguentam. Eu, ratinho, ó, ido embora já. Tampões de ouvido. É, tampões. O que é pior em estar com a Lari? E o que é melhor em estar com a Lari? Vocês dois. No oferecimento especial de garagem da pizza. Ela resolve tudo. Vocês estão de boa. Não, não faz nada. Vai preocupar só em treinar e pronto. É, não faz nada. Minha preocupação é só com a Ayla mesmo, de cuidar, acordar, dar a comida dela pronta. Porra, ela é o macho da casa. É. Sim. Nessa parte ela é o macho da casa. Sempre fui, faço questão de ser. Eu não gosto de me mandando em mim, nem dizendo o que eu tenho que fazer. Nem Mas tu quer mandar neles? Sim, claro. Com certeza, óbvio. Claro e evidente. Mas é... Eu só não então gosto ela, de ser bom, então ela, ao meu entender, que ela é a coluna da casa, é o pilar, não ela, é isso? O pilar. Ela que pilar, administra, ela que toma a dianteira de tudo, resolve tudo. Ela quer tudo. Mandar neles, ela quer tomar o, ela toma as rédeas de tudo, ela Sim. não quer que eles se envolvam em confusão, se tiver confusão, ela, quer, ela que compra a confusão, ela defende eles. Sim. É mais ou menos isso. Você é uma pessoa assim, de mãe também. É. Mulher, mãe, amante, rapariga dele. Eu tudo. Sou tudo. É verdade. É. Ah, você? Ai, ai, que, ai. Quem eles quiser que eu seja, eu tô sendo aí. Mãe também, tem hora que eu tenho que brigar com ele, dar sermão, ensinar também. Dá de mamar. Dor de mamar, inclusive pra tá ele? Cheio meus seios. É porque Ixi, aqui Jesus. É do João, aqui é do Ítalo, porque esse é maior, né? A gente tem um peito maior. Né? A mulher disse, é mãe dele, eu digo, é, inclusive meu peito tá vazando, vê João mamar. Eu, e pá. É ruim leite de tu já bebeu? É colostro, Lobão, colostro.com, não, o é verdade. É, bom. É né, Lobão? É a de mamar. Só por isso que ele tá bem, tá bem forte, Lobão. Bem só fortinho. De mamar, tomar leite materno é bom, viu? O João rapaz, chegou mas... agora que tá começando a engrossar também. Rapaz. Mamou pouco, João. Leitinho tá caro, mas o materno é mais barato, viu, Lobão? Ah, é verdade. Sim, gostava tanto do seu programa, Lobão, mas você hoje trouxe uma baixaria pro seu programa. Desliga, filho. Desliga, vai pro canal, querido. Oxe, assista amanhã, filho. Vai lá pro canal do. Vai lá pro canal do Marvio Lúcio, lá do Marcos Queza, lá o Tica. Pode olhar que essa daí tem amante. Pode olhar que tem. Tem toda mulher que fica falando de mim, ou quer ver minha vida, ou faz pior que eu. É inveja, é inveja. É sério. Porque uma mulher bem resolvida, ela não. Ela olha pra aquilo e diga, eu respeito, é a escolha dela. Olha, Lari, eu acho o seguinte, que a inveja é a podridão do ser humano, viu? Sim, é muito triste. É verdade, é. Ou coisa feia, ou coisa triste, a pessoa que tem inveja. Tem gente porque que, tu olha, tem dois tem boy, gente, né? É, exatamente. Ó, tem gente que passa mal, se sente mal com a felicidade dos outros, que Sim. é isso, gente. Vá cuidar da sua vida, vá trabalhar, vá prosperar, vá progredir. Eu fico feliz tem quando vejo os outros. Deixa felizes. De viver a sua vida pra viver a vida dos outros, pelo amor de Deus. É por isso que eu tô com dois e feliz e vivendo bem, porque eu não me importo com a vida de ninguém. Tem, eu tenho uma amiga que ela é fofoqueira, o nome dela é Kellyanne. Minha filha. É minha amiga fofoqueira. Minha filha também é fofoqueira, Kellyanne. É a única amiga que pode falar mal de mim onde ela quiser, que eu aceito. Porque eu sei que ela não consegue controlar a língua dela. É dela, ela nasceu fofoqueira. Ela não consegue. Eu amo ela, a fofoca dela. Ela chega, ela fala, mulherzinho, não sei o que, não sei o que. E conta um bocado de história quando ela termina, ela. Aí eu olho pra ela e digo, tá se sentindo melhor, cara? E tipo, não me interessa. Às vezes eu digo pra ela, mulher, não quer saber da vida de ninguém, não. Mas ela fica contando, mas né? Ela gosta de conversar.
E eu sou essa pessoa, não me interessa a vida de ninguém, eu tô vendo a minha. Eu quero saber de mim, como é que eu tô hoje, como é que meus machos estão, cadê meus meninos estão aonde? É tipo isso, não me interessa. Eu acho que é o segredo da vida é você cuidar da sua e parar de olhar pro rabo do outro. Que você fica olhando porque você quer fazer e não tá podendo. Tu tem ciúme dos teus meninos aí? Do teu tem. Teu... Tem sim. É igual o ciúme sim. para os dois ou um é mais do que o outro? Igual. Só experimentar, bota uma mulher aqui que tu vai ver. A bota pra sentar uma aqui. Aí, ou sentar uma lá. Mentira! A Nickzona dessa aí, grandona desse jeito. Nixol. Pobre. Pobre, bombada, olha pra ela aí e tal. Lá é cheio de mulher bombada também na academia. E, tipo, tá eu sou tranquila. Eu, é claro que eu não sou, né? Eu tenho ciúme porque eu gosto. Eu sou bombada da. Tá, as colchões dessa daí, eu tô parecendo. É, as coxas medonha, adoro. Lapa de uma morena medonha dessa daí. Mulher morena, o resto é problema, né, Lobão? Mulher é louro, o resto é vassoura. É verdade, é. Pois é, eu, tipo, eu não sou doente, mas eu não sou besta também, nem sou trouxa. Tipo, as mulheres cagam o pau mandando mensagem pra eles aí, ó. É direto, minha filha, é direto, é de manhã, é de tarde, é de noite. Aí tem hora que eu olho, aí eu deixo. É melhor nem olhar, nem ver, né? Que os olhos não veem, o coração mas não sente. Mas o João Vitor, se vê uma bonitinha, ele responde. Ai... Essa pura educação. Uma novinha, né? Educação, vamos usar no seu pé do filho. Olha aí, cuidado. Você é vereador, por acaso? Você é vereador? Andar reganhando os dentes, né, Lobão? Oi, João, oi. Oi o quê, João Vitor? Não, é só educação. Porteira. É porteira, é verdade. Mas vai, o homem, passar um homem, eu nem olho, o homem olhar pra mim, ele fica com raiva. Ele fica com raiva de mim, que o homem olhou pra mim. O que que eu tenho a ver com isso, o homem olhou pra mim? Oxi. Mas não é assim, homem quando tem muito ciúme da mulher, porque quem tá aprontando é ele. Tu acha? Eu tenho certeza, sou vivida. Não, e quando o cara passa com a mulher dele, eu faço questão de olhar. É, os homens olham pra mim. Quando eu vejo o cara olhando pra cara dela, eu passo de frente à mulher do cara e eu olho na cara dela. Tu acredita, homem com a mulher, eu tava no mercantil, e no mercantil com ele. É porque o cara tá, era fã. É, não, era fã. É, não. Quando é fã, eles param. Com licença, posso fazer uma foto com ela? E bate. O homem olhou mesmo, me secou mesmo, passou por mim, eu olhei pra ele, vocês viram e vi, peraí, aí passou pela mulher dele, ficou olhando pra mulher dele também, não gostou não. É o mal do homem, quer olhar pra mulher dos outros, mas esquece que os outros estão olhando pra mulher dele. Claro, e você tem OnlyFans, amiga? Pretende ter assim? Um ainda não é o próximo. Pretendo fazer um OnlyFans próximo ano. Olha aí, viu, com eles dois? Claro, sim, né? É bom, né? Não, mas cada um tem o seu, cada um com o seu 1 milhão que nós vamos ganhar, viu? É bom os três juntos, é o trisal, né, Lobão? Aí nós faz quatro juntos, né? Dá nós engajamento. 1, 2, 3, 4, 5 milhões, né? Tem que aprender a mexer já. Ele já vai, tem. Vai ter um eu que incentivei ele a fazer um OnlyFans, o Ítalo. Porque ele já tá tudo. Tem o que fazer aí. O homem já tá todo trincado, né? Tá perfeito. Tá chibato desse tamanho, tá ótimo. Vamos ganhar dinheiro. Ai. Um bocado de catrevagem, viu? De graça. Chato, o senhor colocou aquilo. Bom, não entra na minha cabeça. Um é corno do outro, não tem pra onde correr. E o senhor é corno da sua mulher em casa. Pronto, acho que tá traição, tudo resolvido. Acho que só é traição, um bocado de corno, se tudo escondido. Não, isso aí não, não existe, não. Isso é uma sociedade, né, Lobão? O Neto tá perguntando. Um consórcio. O Neto tá perguntando aqui se dá espaço para um tetrasal. É o 3, né? Entra mais um, né, Lobão? Não, tetra são 4, né? É. Um tetrasal. Tenta é 5. E agora tem tetrasal também. É. Sério? Eu não me vejo com outro homem, não. Assim, nem penso em outro homem. Você acredita que eu não tenho tempo pra isso? Tipo, minha vida é tão corrida. Mas claro que pode acontecer. Hã? São 4 filhos. Ó, 2 homens e 4 meninos. E uma bebê, um dos meu Deus. Se eu bater 1 milhão no Instagram, eu vou adotar mais 3. Vai adotar? Vai. Boa sorte. Por que que tu tá dizendo isso? Que tu sabe que eu tenho coragem. É. Eu vi umas bichinhas lá no shopping que eu ia levar lá pra casa. Foi mesmo? As meninazinhas, as bichinhas tudo rebolada. Você acha que não é muita gente na mesma casa? Aquele Ítalo Silva, que é dançarino, tem um monte de menina, de criança. É Ítalo Santos. Tem várias crianças. Ítalo Silva é ele. É, Ítalo Santos. Ele tem. Eu acompanho ele. 10 meninos. É, eu acho muito bonito o que ele faz pelas crianças. 5 crianças que ele cria, né? Ele adotou. É, mas é depois da maioridade, né? Depois de ser emancipada as meninas. É, a partir de 16 anos já podem ir. É, ele por que lei é muito criticado, que é muito criticado, perseguido, que o povo é assim que ele tá mesmo. Se a gente fizer uma coisa boa, a gente é criticado. Se a gente fizer mal, é criticado. Toda hora a gente é criticado. Então a gente tem que fazer o que a gente tem vontade. Se Jesus não agradou a ninguém, por que que eu vou perder o meu tempo? Crucificaram ele vivo. Quem sou eu na frente dele?
Ainda com dois homens aí que pensava em tacar o pau em meu homem. Nem mulher teve. Jesus veio santo, não teve mulher, não teve nada, não teve filho. Só fez coisas boas. E olha o que fizeram com ele. Mas é comigo, verdade. Tem dois maridos. A Tamires, eu não vou nem ligar. Tamires Alves tá pedindo para você tentar passar uma mensagem para convencer o marido dela ter mais um também em casa. Tem que pensar assim, como um investimento, outro homem. Tipo, tu tá no trabalho. Quando tu chega em casa, tu quer pimbar. A mulher tá cansada, porque ela faz tudo só. Ela tendo um outro homem pra arrumar a casa, ela vai ter tempo de descansar. Então toda noite você chegar, tem pomba lá. Ô, é verdade, faz sentido. Vai revezando, tipo, né, Lubão? Revezamento, é. E vocês dois, quando ela tá naqueles dias de regra, é o novo? É. E aí, como eu tô menstruada agora. 5 contra 1. 5 contra 1, Lubão. Vai punheta, tipo isso. Na bronha. É verdade, é. Como diz a minha sogra, vai se desgraçar. Mas esse bode não tem, não, é? Esse bode não tem o Ed, não. Não tem o Ed, não. Não, meu, tem hemorroida, dói. Deus me livre. Não, bode... Bode não tem. Você já teve hemorroida, já? Não sei. Não, o Lobão, ele toma... O Lobão, ele toma o Prostan, que é um dos nossos nutracêuticos, que evita esse tipo de problema, viu? Mas eu tenho... Viu? E com 16 anos saiu um bicho desse tamanho pra fora do o meu piloto, corpo. Fiquei, é o piloto, a tripa gaiteira, a flor quando a flor. Foi, eu fui embora. A verdade, aí foi a prega. A prega rainha já tinha ido embora com 13 anos. A prega nem tinha. A prega rainha foi embora longe. É, a prega rainha não tem mais, não. Eu fui no banheiro de noite, dormi, acordei, o piloto tava pra fora. De que foi isso? O botão, é. O botão saiu, aí eu fui me sentar, não sentava, doía. É muito sério. Aí eu fui pegar o espelho, arreguei o rabo lá, olhei, tinha um negócio desse também, parecia um dedo assim. Eu digo, vala, criou dedo no meu corpo. Aí eu não entendia que sangrava, doía, né? Eu não sabia o que era. Tentava botar pra dentro, aí que doía mesmo. Aí quando eu descobri que era hemorroida, eu digo, olha que chique, eu tenho hemorroida. E tem até vala, meu Deus do céu. Que é? Oh, se estressou. Se até a minha se emocionou. Oh. É só com o pai agora, só o pai que acalma ela. A coisinha lá, na cabecinha. Ela já ficou muito feliz, já ficou muito feliz por muito tempo. Pronto. Vai, João, bota ela pra dormir, bota, João. É assim mesmo, ela do nada, ela se zan. Não, é pra cá não, pra cá não. Opa, não, pra terra não, não. Não, não, não. Não é nem bom aparecer, não, que é pequenininha. Não, não é bom, não, pode não, não é bom, não. Aí, tu vai ver a mágica agora, Lobão, aí, ó. Aí, ó. Aí, ó, o jeitinho com a fralda, o jeitinho. Não, nasceu pra ser pai. Aí, ó. Olha aí, viu? Vai, João Vitor. O que é isso? Ô, babá de responsa, viu? Lobão, você viu como ele sabe acalentar bem direitinho. Filha dele, é verdade, é. Rapaz, incrível. Pronto, aí ela dorme. Caiu, sente o cheiro do pai. É, Lobão, é impressionante, viu? Impressionante. Você bota ali, faz um chamego, um dengue, ele já fica bem. Já fica bem quieto. Tu te prepara porque essa menina vai ser tão apegada com esse macho. E é o que eu quero, que ela seja apegada do pai dela. Não é brincadeira, não. Eu adoro filha apegada. Minhas filhas são assim, tem umas, mas a maioria é apegada demais. Eu acho muito bonito. Esse aqui, ele era também o Caio, só dormia com ele. Ele tinha raiva de mim. Porque o Caio não queria ele com 16 dias de nascido, eu digo, rapaz, mas... Mas nós estamos com 2 mil pessoas aqui. É sério. Babado é forte, Lobão. 2 mil quanto? 2037. 2037 pessoas que gostam de vocês. Gente, vamos se inscrever no canal, deixa o like, né? Viu? Vamos deixar o like, viu, pra gente. Vamos deixar o like aqui, né, galera? É, nós merecemos, viu? É. E eles merecem. O programa é pra vocês também, viu? Galera do chat aí, todo mundo. Pessoas. Vamos mas chegando. Mas só tem 200 curtidas, negada, mas não é. Vamos deixar o like, vamos curtir, deixa o joinha aí, gente. É. Oi. Tem 300 curtidas, 200? 238. O povo tem que entrar e curtir também. Dá essa força pra gente aí curtindo. Ai, Lobão, adotei um cachorro agora, Lobão. Eu adotei um cachorrinho agora. O cachorro foi o seu? É um Dachau. O salsicha. Dachau, salsicha. É, o salsichinha. É um cachorro de origem alemã, mas que já existe no mundo há mais de 5 milhões de anos, andei fazendo umas pesquisas. Coisa mas, Lobão, o bicho é elétrico, viu? Ele pega a chinela da gente, o sapato, bota na boca, sai correndo, faz uma botaria. Tá vivendo a emoção. É uma graça, tá, viu? Tá criando um cachorro, né? Eu quero meu coelho. Tá vendo? Vocês têm coelho? Eu lá vou te dar diabo de coelho, tá doido. Coelho parece um cachorro, ele. Eu já disse, esse quando vou dar a coelho a ele. Eu botar lá no apartamento. O coelho do tamanho dessa mesa, onde já se viu. Ele vai comer é nós. Se chegar, o coelho tá pimando em mim. É, natural. É, ele é bem grandão assim, um coelhão. É um cachorro, ele. É um coelho. Coelho vermelho desse tamanho, parece que ele tá drogado, o diabo do coelho. É um coelhinho, coelhinho, se eu fosse como tu. Cleidiana Murins concorda com você. O Thiago Magalhães quer dizer que o cara, para ser machista, tem que aceitar safadeza. Meus ovos, mulher.
Aí safadeza é tu trair tua mulher, ela ficar em casa lavando louça e fazendo as curvas pra tu, é? Aí tu chega e ainda bate na mulher e bebe. E deixa ela sozinha dentro de casa. Ai, essa linha é podre. Essa linha é podre. É o quase o mal de toda brasileira vive isso. Fica em casa, o homem trabalha, chega, aguenta abuso, né? Às vezes quer ter alguma coisa que a mulher não quer, tem a força. É chifre, é amante no trabalho. Aí quando uma mulher se levanta e ela consegue arrumar dois homens... Tipo, é absurdo. Ah, que se foda. Tô nem aí. A vida é minha. Água pra mais um, pessoal, endoidar. Dá uma águazinha pra ela, pra lá daí. Dá uma água. Pega bem aqui. Não, quero beber não, porque senão eu tenho vontade de fumar. Se eu beber, eu tenho que fumar. DJ Carlos Brás. Tô aqui, o DJ do aniversário dela. É? DJ Carlos Brás. Eu nem sabendo quem era. O Adriano Fernandes, diretamente do DF. Maria Silva, admiro muito ela, mas não teria coragem de ter dois homens comigo, porque acho que iriam me julgar muito. E conviver com julgamento tem que ter uma cabeça muito boa. Tá vendo como as pessoas se importam muito com a opinião de terceiros? Uhum. Eu não ligo assim, não dou a mínima, sabe, pra opinião dos outros. Eu não ligo mesmo. O que me importa é meu bem-estar. Nessa parte eu sou bem egoísta. Viva eu. Eu estando feliz, tá ótimo. O Juciano Lima disse, o Jujuba viu nela um dom musical. Ela vai mesmo encarar a vida de música, shows, viajar, palcos? Ou foi só uma experiência à parte? Pois é, eu tô vendo isso aí. Eu acabei de gravar, regravar, né? A música Tu Me Amou, do Ed Lemos. E tô vendo pra fechar contrato com sua música. Aí ele já disse, Larissa, tá preparada? Fechou o contrato, entrou nas plataformas, tu vai começar a fazer show. E eu vou mentir, não tô preparada não, mas vamos embora, né? Não, como eu disse, eu não penso muito. Eu só vivo. Se for da vontade de Deus, explodir e aparecer show, a gente vai. Se não for, né, fica em casa. E é, sou bem assim, bem simples de resolver as coisas pra mim. O Raimundo Nonato P 0214. Eita, você vou deixar de seguir, vou deixar de... Vai deixar de seguir agora, olha. Vai deixar de seguir aqui o canal e tal, porque achou muito vulgar essa convidada de hoje. Adiós. Eu acho muito lindo. Preocupação, tamanho do Piper. Ai, ai, ai. Preocupação, ó. Tamanho do chininho do Alende. Ai. Meu filho, se tu não for logo que vai te remover, sou eu. É verdade, é. Tu acha mesmo que eu tô preocupado porque tu tá inscrito aqui, tá com raiva que eu tô entrevistando um... A Lari não. Programa é eclético, viu, querida? Aí eu te pergunto, qual foi o mal que eu fiz pra esse corno? Esse é corno. Que é? Pode ser corno, meu irmão amado. Ô, Revoar. Esses homens machistas que estão aqui criticando fazem bem pior. Muito. Só que escondido, Lobão. É, no truque, é. E é da mesma forma essas mulheres que ficam aqui criticando, que são mal resolvidas e invejosas, que tem vontade de fazer e não faz. Sim. A Cleis... Cleicimara Santos colocou aqui. Muito, né? Bem, Cleicimara. A senhora venceu na vida. É igual a mãe dele disse pro pai dele. O pai dele ligou pra reclamar, né? Pai do Ito. E não sei o que baixaria, nananã. Aí a mãe dele foi e disse assim: e quando tu me traía com a mulher que tu tá hoje? Tu tá vivendo a mesma coisa que ela. Ah, você não dá pra conversar com você, não. Desligou. Por quê? Porque ele ouviu a verdade. Ingrid, me o fala aqui. O Antônio Matias aqui de seguinte. Fazer uma pergunta. Lobão, só um minuto. No fim das contas, por bondade. No fim das contas, todo mundo vive um trisal até descobrir, né? Verdade, sim. Né? Eu resolvi assumir logo, né? Ele abriu o relacionamento mesmo, então tá. É abrir relacionamento quando você conversou com ele? Foi. Antes do ela falar. Ele chegou pra mim e pediu pra abrir o relacionamento. A ideia foi dele? Sim. Olha aí. É isso que as pessoas não entendem. Acham o quê? Que eu traí ele com o João Vitor. E, enfim, não foi assim. Não foi uma traição. Né? Eu não sou uma puta, como falam. E se eu for, não é da conta de ninguém. Que até meu. Aí ele abriu o relacionamento, ai, ai, ai. Porque ele tava afim das meninas da academia. Ah. Mas eu já tinha visto, só que eu fiquei na minha. Eu pensei o quê? Eu tava no tempo que eu tava. Lancei a música, né? Como foi o diálogo pra abordar uma mulher valente dessa? Pra reconfigura. Chegou quando pra ela dizendo o quê? Propondo como? A gente. Eles estavam bebendo no quintal. E sempre, toda vida que bebia, eu vinha com esse papinho. Ela? Era o pessoal que tava junto, às vezes ela falava, mas falava na brincadeira, sim. Entendeu? Comentando, né? Aí eu fui e fiz a proposta pra ela. Amor, que tal a gente abrir a relação, tá? Eu
Eu posso ficar com alguma pessoa, você também? Foi isso? Foi. Ela ficava com quem quisesse, você com quem quisesse? Ou então a gente ficava com a pessoa e pronto. Interessante. Resumindo. Aí tu, chibata. Não. Não, eu disse a ele, ó. Não sei se vai dar certo pra mim, porque eu não sou muito de me engraçar com ninguém. Ele fica qualquer um. Dispensa corpo é o IML. É, ele aí é quem dispensa corpo. Viu aí, Lobão? Quem dispensa corpo é o IML. Meu irmão, a escola aí é pesada. É verdade, é babado. Eu já sou, viu, bem diferente. O pessoal acha que eu que sou a puta do relacionamento, mas eu não consigo me relacionar com quase ninguém. Então, a culpa e é quando do eu me relaciono com alguém, já me junto, me caso, tenho um filho. Já deu pra ver aí, ó. Já tô junta, casada, com filho, com os dois. Então, ele abriu com a intenção de uma coisa, eu conheci o João, acabei me apaixonando pelo João, o João gostando de mim, e ele, em vez de ter ido atrás das mulheres da academia, viu que, o quê? Minha mulher tá gostando de outra pessoa. Acabei fazendo merda. Então agora eu tenho que correr pra tentar reconquistar ela de novo. Mas, só que eu não precisava me reconquistar, porque eu gostava dele ainda. Nunca foi de, ela tá com outro cara, então... Não, foi só porque eu fazia, mas era lá. Entendeu? Uhum. Nada de levar pra dentro de casa como o caso. Tu que traía ela? Já me não, traiu, já. Antes, né? Depois que foi aberto o relacionamento, que ela se envolveu com o João Vitor, meu intuito não foi fazer o mesmo. Tipo, pegar e levar outra mulher pra dentro de casa. É. Não, nunca quis isso. Ele só queria era se divertir. Era abrir o relacionamento, era do portão pra fora. Quando eu entrasse dentro de casa, eu não queria que ninguém me ligasse. Minha diversão era do portão pra fora. Era só isso. Que foi que eu disse pra ela. E a minha é do portão pra dentro. E foi, que foi que eu disse pra ela que nada e nem ninguém vai ficar acima do meu amor que eu sinto por ela. Então... Ele queria só coisar. Ele queria brincar, só... Era pra ir, era foi só pra brincar, isso. Só brincadeira. Coisar. Só que eu não sou assim de estar ficando com todo mundo. E eu disse a ele, se eu encontrar alguém, eu vou acabar gostando e vou acabar me relacionando mais a fundo que você, que só eu não sou disso. Só que eu nunca fui de dar o priquito e ir embora. Dá o priquito pra um ir embora. Dá o priquito pra outro ir embora. Eu não sou assim. É que eles jogam pra cima de mim como se eu tivesse um pouco de culpa, né? Como se, né? Tipo... Mas um tu pouco. Foi culpado. Não, eu digo... Não, o culpado do João tá lá foi tu, mano. Não, eu sei, mas só que a responsabilidade do João Vitor e dela é do João Vitor e dela, eu não tenho nada a ver com isso. E se arrepende de ter proposto isso pra sua esposa? Ó, vamos ter. Alguns momentos sim. Alguns momentos eu quero sair só com ela, não pode. Entendeu? É, tem coisas que a gente. Não, não queria não, ó. Vou desistir. Eu já tava aqui pensando ali, mas não vou não. Tem coisas que. Mas eu já. Eu já tava pensando, já, Lobão. Eu ia te convidar, Nick, pra ficar também comigo. Tava no meio do negócio, era. Mas não quero não, Nick. Não, sabe não por que que é muito chato? Quero porque não. Eu sou muito assim, ó. Aí nenhum vai ganhar mais que o outro. Eu sou muito justa. Uhum. Por isso que eu disse que essa balançazinha eu acho muito engraçadinha. Porque se eu pimbar com um, eu tenho que pimbar com o outro. Não tem nada de dar mais pra um, dar mais pro outro, entendeu? Aí é bom, aí é bom. Larissa. Pra sair, eu não consigo sair só com um, deixar outro em casa. Não dou presente aí pra um e não dou pro aqui outro. Aqui nojenta que eu não vou fazer, mas eu vou fazer. É melhor filtrar. Uma mulher que perguntou quem é que era melhor, que desempenhava melhor na cama e quem é que tinha mais... Chiba, pancada. A pomba dos dois tá ótima pra mim. E os dois são bons de cama. Se fosse um melhor que o outro, talvez... Não tem uma diferença, tinha não. Até, né? Tudo, tá tudo no mesmo nível. Tá breve ótimo. No OnlyFans. Em breve. Que também em vai breve ter que pagar. Pra mim tá ótimo, eu não tenho o que reclamar deles, não. Porque ficam tentando fazer chacota do Ita. Ah, é por isso que a mulher arrumou outro, que é broxa, que ele fez fisiculturismo, né? Aí eu digo, sabe de nada uma véia dessa. Tá bom de procurar a madeira pra sentar em cima também. Eu chamo de vó. Larissa, acabou, me diz aqui uma coisa, eu queria saber de você. Quando iniciou esse segundo relacionamento, como foi, qual foi a reação das famílias, né? De um lado, do outro. Todo mundo faz essa pergunta. É. Família aceita, critica, como é que é? A família da parte do João aceitou de boa. Sim. A mãe dele aceitou sim, de boa. Ela era até minha amiga na época, né? A mãe do Ito já ficou meio assim, né? Meio coisada. Meu filho chorou, ela, né? A pobre. Meu filho, mas se é o que você quer pra sua vida, amém. Não me meto. Porque a mãe dele também é evangélica. A mãe dele, sim. A minha mãe é evangélica, né? E a mãe do João já não é. Então ela aceitou. Aceitou de boa, se o filho dela gostava de mim, eu gostava dele. E a avó dele foi que, quando soube, ficou meio... Porque a avó dele foi quem criou ele. Sim, sim. Né? Ela disse, não, meu, isso não é corpo pro meu neto viver e tal. Aí eu fui e me afastei do João. Porque a avó não... Né? Ela é, sim, meio que ser a mãe, sim, que é ela que criou.
E a mãe dele foi e disse assim: você gosta dele? Eu digo, sim, eu tinha ido lá resolver de umas peças que, né, que a gente ia montar um negócio. Você gosta do João? Eu digo, gosto. João, você gosta da Larissa? João, gosto. E vocês estão separados por quê? Eu digo, porque as pessoas não estão gostando, né? Porque é uma coisa diferente. Sim, aí houve separação? Sim, eu deixei o João. Logo no comecinho. Porque a avó dele não gostou e eu super entendi. Né? E você conheceu o João como? Onde? Eu conheci ele desde pequeno. Aí é? A mãe dele era vizinha da minha mãe. Aí, só que foram embora. Aí eu não tive mais contato com o João. Quando eu fui ver ele, já foi agora, ano passado. Então tá com um ano que vocês estão juntos? Vai fazer um ano em agosto que ele mora com a gente. É que eu moro com ela vai fazer um ano, mas que eu tô com ela já tem um ano. Foi em janeiro. Um ano e janeiro meio. Do ano que vem já faz dois. Dois anos já. É, fazer dois anos. Mas eu só fui morar com ela em agosto do ano passado. Não era bem novinho. Mas quando por isso que eu respeitei, se encontraram assim. Sozinho, não tinha medo do Ítalo ir descobrir? Não. Eu dei um beijo nele, depois contei pro Ítalo. Né? Aí eu fui e disse a ele, eu vou pra lá. Mas naturalmente, amor, beijei o João, ó. Sim, cheguei e contei. Mas só que ele tava de oi nas meninas, então o cara interesse dele. Ela fica lá e eu fico aqui. Fica aqui, é tipo, o importante é nós não se deixar. Uhum. As coisas só que eu acabei gostando do João, né? As coisas aconteceram, mas eles tipo já tinham meio que conversado, sim, né? Então cada um já tava sentindo o que poderia entre vocês, acontecer. Ficava aquele clima de briga de ponto de. Não, a gente nunca andou brigando dentro de casa por isso, não. Aí eu ia todo final de semana pra lá e ficava com o João. Aí chegou um tempo que eu me apeguei muito ao João e também era apegada a ele. Eu passava a semana em casa e ele foi e disse assim, então gosta dele, tu passa a semana aqui e tu vai pra lá. Eu ia, passava sexta, sábado, domingo lá com o João e vinha pra casa porque ele trabalhava e estudava e eu ficava a semana em casa. Aí só que chegou um tempo que eu tava me sentindo mal porque deixar ele em casa com meu filho. Aí ficou nessa coisa, foi logo quando eu engravidei, aí foi quando a mãe do João começou a querer se meter pra não querer mais, tipo, né? Aí eu... Ah, então tá bom. Aí foi quando eu me afastei, ficou, acabei engravidando a Ayla. Aí, pronto, foi meio que isso. Lobão pergunta a ela sobre as comparações que fazem dela com a Simone Mendes. Ei, Simone Simaria, como é que ela reage a isso aí? Sei lá, tem hora que eu tenho raiva. Tem hora que eu fico feliz. Eu sou muito maltratada também por causa disso. Tem um homem que pega minhas fotos, fica me comparando com a Simone e tentando me humilhar. Você não tem noção de como eu sou humilhada lá no Kauai. Ai, tá vendo? Olha que mulher feia, a Simone é linda. Nananana. Eu, ai, meu Deus, eu sei que eu sou linda, maravilhosa. Simone é linda e eu sou linda também. São duas mulheres lindas, né? À toa que somos parecidas. E bota a bomba rasgada no cu e papo, quem não gosta, né? Não? Eu não ligo muito, eu não acho. Mas o pessoal diz que parece, então amém. A gente parece. E a sua carreira aí com o pessoal da Jujuba? Como é que vai ficar? Você foi convidada por eles, mas diz que pode assinar com sua música. Então, você vai insistir mesmo? Vai trilhar o caminho da música? Eu tô decidida sim, que vou. Uhum. Já fiz música. Vai ser lançada dia 30, no dia do meu aniversário. Que eu vou fazer um aniversário escândalo. Lá no Porto das Dunas. O direito a Mirella e Leno. O quê? Meu aniversário. Com direito ao quê? Mirella e Leno. Ah, Mirella e Leno. Bom, aí é bom. Vai ser um nojo meu aniversário. Já convidei um monte de blogueiro. Convidei 100 seguidores. Eles apoiam você? Ficam de boa? Pra falar a verdade, é o primeiro contato que eu tô tendo com blogueiros é agora pra minha festa. Mas eu sempre fui sozinha. Ninguém nunca chegou. Larissa, vamos que eu vou te ajudar. Larissa, vamos fazer vídeo comigo pra gente crescer? Nunca. E nunca, nem vai nunca chegar, só que tu estiver lá no topo aqui. Mais ainda. Aí eu não quero. Vou querer pra quê? Eu não quero nem hoje mais, assim. Só que, como eu disse, né? Eu nunca fiz mal a ninguém e nenhum blogueiro nunca me fez mal. Então eu não tenho raiva de ninguém. Quem eu puder ajudar, né? Como a minha festa tá vindo muita gente pequena, assim, que não é conhecida. E eles estão tão felizes. Lari, obrigada pela oportunidade, não sei o quê. Eu digo, tá bom, amém. Se eu puder ajudar, eu tô ajudando. Mas não tenho nada contra. E nunca fui de ter amizade de blogueiro, não. Sou sozinha mesmo. Uma inauguração, né? Amanhã tem inauguração, tá aqui? Amanhã inauguração da garagem da Pizza Aldeota. Amanhã, dia 13, Rua Torres Câmara. Câmara, perdão. Rua Torres Câmara. Amanhã, na Aldeota, viu? 681 na Aldeota. Mais uma loja. Garagem da Pizza, melhor pizza de Fortaleza. Vocês gostaram da pizza aí? Sim. Comeram?
Leandro está de parabéns, dieta. Viu? A pizza também, doce tá de parabéns. Aqui é boa, viu? É meu pé, mas tô... Foi um susto agora. Foi teu pé que bateu no meu? Foi. Tu tem um pé grande. Não, nós, não tamo, que... nós não estamos com coisa aqui por baixo, não. Ela não gosta de velho, não. Não foi espécie. Eu não gosto de velho, não. Gosto de velho, não. Gosto de mim. É, não, é porque tem tipo um batentezinho assim, ó. Pra botar. Aí eu tô descalço, aí eu botei o pé. E eu também tô descalço, botei o pé, trisquei assim. Ixi, Maria, aí lá. Rapaz, será que ela nasceu um treino? Não, com o velho não dá, não. Deve ser um cara. Não, aí. O velho vai perder pra vocês toda semana, não vou ter nada, mano. Pelo amor de Deus, eu não quero um negócio desse. Dá pra mim, não. Ah, pensou? Não, não dá certo. Meu pezinho 40. Aí, sei lá, e aí, Lari? Você tem um novinho, dois novinhos, um velho. É, o velho fica só olhando pra minha noite toda. O velho não faz nada, rapaz. Velho é mais pra companhia, né? É, pra companhia. Exatamente. Companhia. Ficar acompanhando, conversar. Contando história, contando história. É, contando história. Contando anedota. Dormir na rede, né? Esperem, coisar com as mãos. Vai só coisa com as mãos. O que é isso? Com as mãos, só bulindo com as mãos. Ah, é? Com as mãos, tá preparando o terreno. É um rufião, vai, todo vai é um rufião. sabe o que é rufião, o né? Vai cutucando, aí o novo chega e... Não, preparando pro novo. É. Fica só ali cutucando. As preliminares, é. As preliminares, é. Deixando os negócios melados pro povo. Mas, chegar, Ingrid, papo, eu vou te falar uma coisa, né? Aqui, viu? Panela velha que faz comida boa. Não, prepara só o tempero, deixa lá. É verdade. Se meta com velho, minha filha. Não tem futuro. Eu não sou muito chegada. Rural. É quem? Rural. Eu não sou então, muito chegada. Nunca gostei. Eu tenho uma amiga que dá mó valor, só gosta de véia, ela, que é a Lúcia. O véio só é dor de cabeça. Porra, ela gosta de véia. Não sei porquê. O véio da lancha. Certeza. Mulher nova que gosta de véia porque quer ter um pai. É, ela é bem carentezinha mesmo. Ela gosta de dinheiro, ela quer uma coisa. Não, ela gostava dele mesmo. Você não pode entender, ficar entendendo que o homem mais velho é dinheiro. Não. É não. Ela pode ser uma companhia pra conversar. Ele era tão cuidadoso com ela, o velho dela, sabe? Ele era tão cuidadoso, ela levantava de manhã, tinha café feito. É, e ele morreu na Covid. Olha, bichinho. Nossa, ela sofre até hoje. Ela diz que sente muita falta dele. Ele era um companheiro medonho, assim, pra ela. Ele cuidava dela até nas roupas dela. Tinha muito cuidado com ela. Lavava assim, até as calcinhas. É, um novinho. Se precisasse, sim, ele cuidava dela muito bem. Uns caba novo desse aí só quer ficar namorando. E ela é novinha, novinha. Ela tem 30 anos. Tá nova, tá vendo aí? E ela era louca por ele. O pessoal dizia que era dinheiro, mas não era. Ela gostava dele mesmo. E ele tinha quantos anos? Acho que 60. 59, 58, por aí. É muito tempo, muitos anos mais velho que ela. Mas ela gostava muito dele, ela disse que ele cuidava muito bem dela. Ela tá com ela 30, com cuidado. 60, ele, né? Ele morreu de Covid, bichinho, né? Foi. Rapaz, tá. Ele ajudou a gente um tempo, né? Dando emprego pra ele. Mas tava velho mesmo? Não, tava tão velho. Ele era um velho, um coroa, mas ele era um coroa bonito, um coroa enxuto. Era. Bebia cachaça, era tudo. Então ele coisava, ele tava era pinado, então. Ele era pinado. Tem uns velho pinado. É, coisava, velho. Tava no shopping já tá. Tava as pinadas, as pimbadinhas. Dois meninozinhos assim, um atrás do outro. Acho que meu um deveria, pai. Deveria ter uns. A menina deveria ter uns 3 anos, o menino deve uns 5, 6 anos. E o velho era todo lá e a bicha mais nova e eu na fila assim. Rapaz, será que você quer avô? Aí a menina, papai, eu, oxe. Papai, e ela, amor, sei o que é isso? Rapaz, que velho duro da moléstia. E o velho saiu com a televisão. O velho tinha uns 70 anos, aquele velho. Certeza que ele vai ter uns 70 anos. O pai tem 54 e tem um bebezinho agora de 9 meses. Mas 54 não é velho, não. Eu já acho já. Então eu sou um quê? Um Matusalém? Ah, tá aí pros 60. Mas pra tá fazendo filho? Não faço mais. O pai já fez. Eu já fiz também. Não faço mais, tá a mulher grávida. Eu não sirvo pra nada. Eu não sirvo pra nada. Eu, mulher que se meter comigo, só vai perder tempo. Porque eu não sirvo pra nada, meu velho. Companhia. Que diabo é que você quer? Companhia. Companhia pra treinar. Eu ensino você a treinar. Né? Caminho com você na praia. Né? Que lindo, é. É, eu sou romântico. É. Né? Odeio praia, mas eu vou. Não como camarão. Mas eu como, peixe, né? Pra você, né? Comer. Não, eu não como, mas eu pago pra você comer, minha filha. Você vai comer, mas depois ele escorre os dentes e tal, e, né? Mas só pra companhia. Não dá. Eu recomendo você que tá em casa, que é uma companhia, que é uma pessoa boa. Arranja o velho da lancha, viu? Eles são muito cuidadosos, pelo que a minha amiga falava, era muito cuidadoso. Um velho que não beba pra cuidar de você, que você beber, né? Um velho que. Eu arrumei dois novos que cuidam de mim. Eu vivo bêbado, eles que me dão banho.
É porque a gente tem um espírito de velho. É, ele não sai de casa, ele não bebe, ele não fuma. Aí eu não, olha, eu gosto, né? Eu gosto. E comer bem, né? É, eu só gosto de quê? Treinar. Aí eu vou pro jiu-jitsu pra treinar muscular, meu pesozinho lá. Assisto Netflix, comer. É o Ítalo. Não bebo, não fumo. É. Nem coisando, não tô mais que eu tô. Não, ele não bebe, não fume, nem faz. De fato, mas tô. Só sei, aí fico lendo, vou ler uma coisinha e tal, mas. E não vai pra, pra namorar. E vai pra facu de manhã, né, Lu? É, eu vou pra faculdade de manhã e de tarde. Aí olha aí, pronto, que coisa boa. Tem mais tempo. Tô casado com os estudos, não faço mais nada. Não tô... E é bom mamar. É bom. Aí a gente tem que. Tá mentindo. Eu tô dizendo assim, vou pegar um. É um velho, elas querem um velho. É um velho. É, nós fizemos a propaganda do velho agora, viu? Elas duas também. A Nick, que é um velho também. A Nick já tem o velho da lancha. A Nick, o velho da lancha. É da não. Não, Nick. Se você conseguir um velho pra você, vai ser bom. Seu companheiro, pra andar na praia. É, passear com os cachorros. Os cachorros. Um homem não gosta de sofrer. É verdade, é. Tá certo. Só os fica, ela fica. Ela gosta de ficar. Só os fica, os ficantes. Ah, tá certo. Tá vendo? Antes só do que mal acompanhada, né? Né, Nick? Ah. Nick só. Mas eu soube que ela tava namorando com um cara aí. Tava... Quem é esse cara? Tô blogueiro, sabendo. Blogueiro, blogueiro que eu sou. Blogueiro, é? Olha. Quem ela, é ele, tu Nick? Trabalha conta pra aqui gente. Também? Tu trabalha aqui também? Ela é minha amiga há mais de uns 15 anos. Aí tem pra cá uma menina. Dia. Não, porque o Aquiles aí faz. Ele é garoto, ele é embaixador do CNA, né? CNA. CNA? É CNA, Aquiles? Hã? É CNA, né? Não? CNA. CNA, né? CNA Idiomas. É aqui embaixo. E ele é o garoto, ele é embaixador. Aí ele faz inglês lá e ela vem acompanhar ele. Aí vem pra cá. Sempre... Filho de rico fala inglês, né? Ele já fala inglês sozinho, né? O Jerônimo! Tá mandando um abraço, um beijo pra mulher dele, a Daniela. Disse que não tinha coragem jamais de ter um relacionamento aberto. E acha isso imoral e coisa do diabo, do demônio, né? Uma pessoa que faz isso na vida, Lobão, perdoe e respeito o que ela quer viver com os maridos, mas acho que é uma apelação por causa dessa maldita internet. Mas acho que tanta palavra pesada é essa. É, mano. Ele cheio de Deus, vê assim, homem, misericórdia. Eu só li mesmo porque você tá mandando tanta mensagem pra mim aqui no meu WhatsApp, tá? Pra... Lobão, Joe Baby, né? Eles realmente vivem essa vida ou é uma tipo uma novelinha das coisas do Carlinhos Maia? É, gente, real mesmo? Qual a dificuldade desse pessoal entender que eu tenho dois maridos? É tão difícil assim entender isso? Que eu tenho vivo com duas pessoas, onde os dois homens são mais novos que eu. E fazem tudo mais que eu dois quero. Anos só, né? Dois anos, o Ítalo, 2 anos. É. E o outro, 11 anos, é. Tipo, de boa pra mim, assim. Não tenho necessidade, não, de fazer isso, não. Simplesmente aconteceu sem querer. Não foi nada planejado. Eu acho, como eu disse, eu acho que muitas pessoas hoje olham e dizem, por que, que eu não fiz isso pra ganhar engajamento, né? Muita gente deve hoje olhar pra nossa vida e pensar em fazer isso hoje. Mas eu acho que não vai ter graça, né? Vai não. Que nós somos os primeiros assim, a se assumir. Quando eu vim me assumir, eu já tava grávida. A Valdete disse que você é rainha. O Fernando disse, Lari, o Ítalo tem a Ayla como filha também e o João tem o filho dele como filho. Como é a relação deles como pai? O Ítalo, pais, né? O Ítalo tem a bonequinha da Ayla como filho. Ele até tatuou o nome da Ayla nele, ó. Que lindo. É o meu nome, o do Caiozinho, que é nosso filho, da Ayla. Agora, o João Vitor não tem tanto o Caio como filho, não sei. O negócio do João Vitor mais é o Kaique, é o grude lá, o João Vitor mais o Kaique. É o mais velho, o Kaique? É. Eu não sei se é porque o Kaique vai fazer 13 anos, aí vê o João Vitor assim como, né? Irmão, ah, é um garotinho e tal. Vai. O João Vitor gosta das mesmas músicas. O João Vitor é só 4 anos mais velho do que ele, né? Tem 17 o João Vitor? É. 4 anos mais velho que ele. Ele é menor de idade. Eles gostam das mesmas músicas. Uhum.
joga Free Fire, fica ele, o Caio e o Kaique, o Caio jogando de Free Fire. E fica, vai, João Vitor, vai, Caio, mata o cara. Menino é uma esculhambação lá na minha sala. O Itam é mais caladão, sabe? É velho. É, mas ele, quando eu comecei a ficar com o Ítalo, ele também tinha 17 anos, mas ele sempre foi assim, eu acho que é do jeito da pessoa mesmo, sabe? É assim, um idoso. Ele já é assim, caladão. Lobão, ela faz a linha Papa Anjo, né, Lobão? Papa Anjo, é só pega o nome. Eu gosto de gente nova, mais nova. O Ney Souza disse que tem 3.295 pessoas assistindo e só 450 likes, não bate. Deve ser robô essas porra. Deve ser tudo robô. É porque bater o like tem que ser inscrito, né? O like tem que ser inscrito. Inscrito que eu digo é ter conta, né? No... Não, tem que ser inscrito. Porque aqui tem muita gente assistindo pela televisão. Ah, entendi. E não conta, nem comenta, só né? Só conta visualização, assim, né? É isso que vocês têm que entender. O meu chat nosso é fechado. Não tô justificando. Deve ser um monte de robô que tem aqui essa porra, meu aí. É, a Lara botou um monte de robô aqui. Deve ter só 400 pessoas, né? Aqui, né? É meu seguidor que estão aí assistindo. É... Você foi aí no Darlison, foi? Fui no Darlison e fui no Helder. No Darlison deu o quê? 2.000 pessoas também? Ao mesmo tempo? 4 deu... mil. Bateu 4 mil? Bateu. É. Bateu quantos likes na hora lá? Uns mil? Não lembro. Pode ter sido. É, uns mil, viu? Talvez. Não bate no mesmo tempo. Nunca é a proporção, né? Não é que não bate, não, Ney. Né? Deixa de neurose. Mas deve ser robô essas porcarias. Deixa o like, deixa o like. Todo mundo vai vir com a mensagem ruim pra rebaixar as pessoas. É, pra dizer, pai, não tem esse tanto de gente aí. Não tem. Tá bom, não tem, não. Tá bom. Pronto. Não estamos atrás disso, não. O que importa aqui é a história da Lari, né? É verdade. Mas se o programa tiver é dela. Dúvida, deve ser um bocado de robô. O programa é daqui deles, a pouco cai tudo esses robôs, velho. Eu sei que os robôs estão falando, né? Ops, ah não, é 2.295. Opa, tá ok, Neizão. Você já deu um like, Ney, né? Já deu um like? Dá um like. Deixa o like aí pra ajudar nós, viu? Se você não deu like, dá um like. Se você não tá inscrito, você não vai poder falar. E se você não tá inscrito também, não pode dar like, né, Zaginha? Pode? Não pode mandar mensagem. O like pode dar, sim. Tá assistindo pela televisão, pela Smart TV aí e tal... Eu acho que você não consegue dar like, não. Mas vai dar um likezinho, ajuda a gente aí, tá bom? DJ Carlos quer tocar pra você, viu? DJ Carlos Brás. Não conheço. Na verdade, eu não conheço nenhum DJ, né? Eu sou bem que uma velha também. Eu sou chata, gosto de estar dentro de casa. Se você não é robô, dá um like aqui e tal, e pronto. Lobão, tenho 70 anos e quero perguntar se a Nick Sol quer cuidar de mim. Nick, tem um rapaz aqui que tem 70 anos, tá querendo uma namorada. Tá? Um relacionamento sério, é isso? Sério. Né? Pronto, tá aí, ó. Setentinha. Conta a história do Uber pra gente aí. Que Uber? Uma história de um Uber. Então, eu tô pedindo pra você contar a história do Uber. Bicho, nega, né? Ah, que deu uma confusão? Sim. Ai, vamos lá, né? Conta pra gente, Larissa. Há 2 anos atrás, eu fui pra praia com meus meninos, minha mãe... Keliane, eu acho que sei se a Keliane foi. Enfim, eu chamei um Uber e ele veio. Eu sou muito limpinha. Aí eu troquei de roupa, mas fiquei com meu biquíni, né? E limpo os meninos, limpo tudo, lavo meus pés, que a gente tem um chuveirinho. E vim andando, atravessei a praia, chamei o Uber. Quando ele encostou, ele disse assim: vixe, veio da praia, foi? Então tá toda molhada e suja de areia. Levo não. Com essa educação toda. Eu olhei assim pra cara dele e eu digo... O senhor veio pra praia, o senhor quer pegar o quê? Eu limpa? Que lógica tem isso? Tem lógica pra você, Lobão? Não. Você tá na praia? Não. Você vai fazer o quê? Levar uma mochila com todas as peças... De todas as peças praia, pra todo... Praia tem que ser farofeiro mesmo. Leva até farofa, né? O que é que você faria? Com ele Uber? Ele olhou pra mim... Dá pra tirar 100%, e foi embora. Tipo... Eu fiquei lá, igual uma bestada. Aí eu digo... Não quer trabalhar, fica em casa. Aí pegaram esse vídeo, cortaram, né? E botaram. Ele filmou? Não, isso faz muito tempo. Você quem fez o vídeo? Eu fiz esse vídeo antes de ontem. Por quê? Porque pegaram minha amiga, um Uber pegou ela, aí eu fui e troquei o endereço dela. Pode falar, né? Eu fico olhando pra vocês. Da produção. Ela pegou um Uber e eu troquei a trajetória. Mas é bom tu ouvir pra tu dar pro teu palpite. Sim, porque sim. Eu tô errada. Sim. Quem tá certo é eles de tratar a gente mal e ser mal educado. Os Uber. O Uber que pegou ela. Eu não falo em nome do geral. Eu tô falando da pessoa que fez isso comigo. Né? Agora, se querem tomar uma dor geral, aí eu não posso fazer nada.
Isso. Eu acho muita burrice você defender alguém que faz mal a outra pessoa. Você não acha, não? Acho, sim. Se uma pessoa me dá uma paulada, você vai defender ele? Porque você é da mesma categoria dele? Não, não. Tá errado, quem é que se queima? Você, que você está defendendo, sim, uma pessoa que fez mal a alguém. Sim. Eu sou uma pessoa maravilhosa. Se eu estou falando, é porque fizeram. Uhum. Aí eu chamei o Uber para ela. Quando ela entrou dentro, era para provar um chope. Aí eu tinha botado ela para ir lá para a Praia do Futuro. E o chope era bem na Parangaba, bem pertinho do Palmeira, que ela é lá, sim, do Palmeira. Uhum. Aí eu fui na mesma hora, troquei, alterei o destino e botei ela para ir para Parangaba, que é bem pertinho, era mais rápido do que ela ir pra minha casa pra depois ir pra lá. Na mesma hora que ela entrou, a mulher não gostou. Aí ela foi e mandou uma mensagem, tá aqui no meu celular: Larissa, a mulher tá falando as coisas comigo. Eu digo, o quê, menina? Ela é a moça do Uber. Eu digo, o que é que a moça tá falando com você? Aí ela tá dizendo que não é pra levar, que não sei o quê, queria deixar ela lá, lá no Cuca do São Cristóvão. Queria que ela descesse com uma criança de 5 meses no braço. Sendo que a gente pagou e a gente trocou o destino. Ela, não, ela disse que não podia, que não sei o quê. Eu digo, então pra que a Uber te dá essa opção de trocar o destino? E quem me ensinou isso foi um Uber. Porque uma vez eu estava dentro do carro e o Uber olhou para mim e disse assim: moço, o senhor pode ir para canto tal? Aí ele foi e disse assim para mim: moço, você tem essa opção. Aí eu digo, onde que fica? Aí ele pegou o meu celular, o Uber. Você vem aqui, ó, adicionar, modificar, alterar. Aí eu digo, eu posso fazer isso? Pode. Você pode fazer duas paradas, né? Sim, eu não sabia disso. Quem me ensinou foi o Uber. Aí eu me lembrei e usei para ela. Pois a mulher queria deixar ela na metade do caminho. Porque não, aí o que é que eles vieram, não, o que é que eles vieram alegar pra mim? Ai, porque é perigoso trocar o destino pra gente, a gente tem medo, tá? E deixar um passageiro na metade do caminho com a criança nos braços, é seguro? É seguro? Não, de jeito é correto? Não, tá errado. Isso é usar de bom senso? Não. Isso é ter educação? Isso é ter empatia? Que foi o que eles vieram falar, que eu não tinha educação, empatia nem bom senso. Porque a outra vez que me trataram mal foi quando eu pedi um Uber e me sentei pra tomar um copo de caldo de cana. Eu não como pastel, só tomo caldo de cana. Aí eu sentei e tomando, aí ele foi se aproximando. Aí ele botou, cheguei, em frente a Rabelo. Aí eu tava quase terminando meu caldo de cana. Não deu nem tempo, Nick, eu chegar perto do carro. Quando eu fui pra pegar na maçaneta que eu ia terminar e tomar o meu caldo, que era um dedo de caldo de cana, né? Que o pessoal não sabe da história toda, quer vir peitar, comer dor de gente errada. Ele olhou pra mim, aí, no meu carro não, viu? Mó abuso. Aí eu digo, oi, moço, eu vinha sorrindo, né? Que eu sou muito brincalhão, sorridente. Eu digo, como foi, moço? No meu carro você não entra comendo, não. Eu digo, pois vá-se embora. Eu não tenho paciência. Ai, me tratou mal, leva a patada também. Já aconteceu comigo também, eu estava no aniversário. Muita gente comentou nas publicações que eles tentando me queimar, tentando fazer grupinho pra derrubar o meu Instagram, como se eu fosse uma pessoa mal. Eu digo, porra, eu sou usuária, eu mereço respeito. Entendeu? Com certeza. Eu jamais trataria alguém mal que não me fez mal primeiro. Você vai pegar na massa. Ai, mas porque no meu carro também não entra comida. Tá, ninguém tava comendo, não. Eu tava terminando de tomar um caldo de cana. Eu tava vindo da praia. E eu não sou uma pessoa suja. Eu sou limpinha. Eu sou muito fresquinha. Eu nem gosto de areia. Eu detesto areia nos meus pés. Eu tenho horror à areia. Eu não ando descalço. Tô descalço aqui porque é limpinho. Mas eu detesto andar descalço. Esse aqui que só anda descalço, Ito. Aí eles querendo fazer da minha imagem, assim, uma coisa ruim. Ah, respeita a profissão do Uber. Eu não falei nada com a profissão do Uber. Eu estava me queixando de que um funcionário, dois ou três, me fizeram mal da categoria. Então, se fossem tão inteligentes, teria prestado atenção. Muitos Ubers vieram dizer assim: Larissa, eu sei que você ficou chateada pela maneira que lhe trataram, mas a gente tem medo. Muita gente veio com bastante educação. Eu digo, não, moço. Primeiro que eu não te conheço. Você não pode pegar porque tu é cabeleireira, né? Tu acabou com o meu cabelo. Eu fui na internet e contei o que tu fez com o meu cabelo. Tem que se juntar a todas as cabeleireiras pra te defender, sendo que tu tá errada? Tá certo isso? Não. Tá errado. O que eu disse pra vocês, devia se juntar e trazer melhoria pra gente, que é funcionário também. Que a gente, funcionário não, que a gente quer cliente. Usuário também. Você é mal educado e vocês foram mal educados comigo. Mas eu não lhe fiz nada, eu digo, nem eu, o que você quer vir falar merda comigo? Quer comer a dor de uma pessoa que me fez mal. E tá errado, sabe? Eu acho que tá super errado. Você vai numa praia, foi o que eu disse, pega um saquinho e bota nas cadeirinhas de trás, já que você não quer que molhe o seu carro. Eu sou educada de não molhar, mas tem gente que não é. Que foi como disse, não, mas aqui tem gente muito mais educada, tem gente que entra molhada. Eu digo, mas eu não sou essa pessoa pra vocês estarem vindo com quatro pedras na mão me atingir. Eu não sou. Eu faço é desafiar eles a trazer o homem que eu fiz mal. Pegue um Uber que eu tratei mal e traga. Bote na internet, porque tu acha que eu, com o engajamento que eu tenho hoje, conhecida como eu tô,
Se eu tivesse feito mal um Uber, ele não já tinha feito um vídeo me detonando, não? Com certeza. Cadê esse Mas Uber que eu fiz um mal? Um caba detonando aí. Me detonando. E, se eu, e vão ser todos processados, tá? Inclusive... Vamos tentar com ele aí, botar? Ele mandou, ele me marcou pra ir botar. Eu vou mostrar. Foi que eu disse, que eu tava falando. Ele faz um negócio meio doido aí. Pode botar. Aí, Larissa, já aconteceu comigo. Nem eu estava saindo do aniversário de um primo, eu, ali próximo ao shopping. Colocar. Bota aí, ó. Ele não tá dando biscoito pra ele, não, mas eu não sei se ele quer biscoito. É claro que eles querem. É. Teve uma página que me acusou da morte de um Uber. Eu digo, o que, é que eu tenho a ver com isso? Ele é do Luciano, que é o bairro Luciano Cavalcante, que tá fazendo aí. Eu nem conheço esse cara. O que é que esse cara quer falar nas coisas comigo? Vídeo completo no. Nada mais Ceará. Nada mais Ceará. Bota ele, fala só um tiquinho, vamos dar um momentinho pra ele aí. Serve pra quê? Por que essa mulher se diz que é digital influência de quê? Oh, influenciar o quê? Tinha uma foto melhorzinha, né? Apologia ao sexo? Tá bonita aí. Não sei. Não sei o que uma mulher apologia dessa, ela traz de benefício pra sociedade. Falar um monte de merda dessa aí. Falar do motorista de aplicativo que tá trabalhando... Que presta um serviço para a sociedade. É a história do mundo. Uma pessoa dessa que não serve para nada. E ele serve para quê? Acha que manda no cabaré que ela manda da casa dela, me manda em dois bunda mole, bicho. Aí quer mandar nos carros de aplicativo. Você não manda nos carros de aplicativo. Você não manda nos táxis, você não manda. Quem que quer mandar nos táxis e nos caras de aplicativo? As pessoas. Respeite as pessoas. E me respeite também. Respeite os motoristas de aplicativo. Não é porque que você manda em dois bunda moles que acha que pode mandar aonde você quer que vá. Aonde você for, você manda. E você não manda. Todo canto existe regras, existe princípios que eu acho que coisa que você não sabe o que é. Não, né? Porque o que você ensina no seu Instagram... tá fora da realidade. Quer conhecer, não sabe nada nem para a professora. Que acompanha o seu trabalho. Mas você não presta nenhum serviço para a sociedade. Ensina o quê no seu Instagram? Uma digital influência. O cara é tão burro. O cara é tão burro porque ela não tava mandando nada. Não, ela só tava dando uma dica do que poderia fazer para melhorar. Foi. Que foi o que eu disse para ele. Rapaz, se eu fosse Uber, eu compraria um plásticozinho, né? Porque a gente tem que se adaptar ao nosso trabalho. Não, e se eu compraria... Fica calado. Deixa que eu comardou. Eu compraria um plásticozinho e colocaria nos bancos. Caso uma pessoa viesse molhada, e se o banco não for de couro, a gente bota o plásticozinho pra pessoa sentar. Tô errada? Tá não. De ser trabalhador e fazer uma coisa dessa? Não é o meu trabalho? Não trabalho com aquilo? Quando começou a Covid, o que foi que fizeram? Botaram uma tela de vidro... Pra não passar bactéria um pro outro. Se adaptaram. Por quê? Pra trazer melhoria pra eles. É um serviço para o cliente. É uma sim, mas eu recebi mensagem de gente dizendo assim, a gente leva você pra onde quiser, pra onde nós quiser, o destino quem escolhe é nós. Eu tenho aqui, eu digo... E aí, eu tô pagando pra quê? Pra que serve eu tá pagando? Serve de quê? Tipo, que lógica tem isso? A pessoa dizer isso... Muito, nossa, eu narrei o que houve comigo há 2 anos atrás. Todo mundo já pegou alguém. Com as crianças da gente. Com seus filhos também fizeram isso? Com Aquiles. Sério? Com Aquiles. E você fez o quê? O Aquiles não podia se movimentar. Eu fico lá no carro, puta já, com ódio. Eu nem entro no negócio desse, eu dispenso logo, viu? Pois é, mas aí eu já tava no meio do caminho, né, filho? Agora teve um que eu pedi pra ele ir embora. Eu, não, meu filho, vai embora. Deixa. Pronto, agora se tu chega na internet e conta uma coisa dessa, tu tá humilhando a categoria toda ou tu tá narrando uma história que ocorreu contigo? Uma história isolada. É um fato isolado, mas o que eles estão querendo fazer, pra usar hoje o tamanho que eu tô, pra querer destruir a minha imagem. Entendeu? Você tá narrando uma história que fizeram com você. Quem foi que fez isso contigo? Um motorista, um Uber. E aí, vão vir pra cima dela também? Pra cima da Nick também? É vão se reunir todo mundo contra a Nick? É porque ela não fez o vídeo. Se ela viesse o vídeo, ela ia ver o que ela mandou. Mas você acha isso correto, fazer isso? Não, não é correto. Ela tá falando de um caso isolado. Você falou de um caso isolado. E até ainda recomendou... Sim. Né, ó, pra melhoria do serviço, coloca sim, isso eu não tô querendo mandar em ninguém. Não, que lógica tem eu querer mandar em alguém? O que é que tem a ver? Tipo, o que é que eu tenho a ver com a vida deles?
né? Mas se tem esse problema de não querer levar a gente, porque a gente tá molhado, ou um biquíni molhado, ou um pé sujo, que a gente sempre vai ter, porque é praia. Tem que procurar um meio. É, eu disse até o Ida, vai comprar um saquinho e vou levar. Quando eu for. Não pegar passageiro que vai pra praia. Tipo, eu já ia falar isso daí. Outro rapaz disse assim pra mim, outro Uber veio falar comigo, disse assim, minha filha, eles têm a opção de cancelar. Não sei por que estão fazendo isso com você. Eu digo, eu também não sei, meu senhor. Foi que eu fiquei com esse povo tudinho. Porque eu estou falando de quem fez comigo. E esse homem, eu não sei nem quem é. Qual o direito que ele tem de falar isso comigo? O que foi de mal que eu fiz com ele, a pessoa dele? Nada. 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 Mas eu posso pegar um vídeo desse e processar ele. Pode não, deve. Entendeu? Mas eu não vou fazer isso. Porque ele, pra mim, ele de inteligente não tem nada. Porque se ele fosse inteligente, ele estaria pensando, é verdade, ela não tá falando de mim e nem da categoria. Ela tá relatando algo que houve com ela. Tá? Eu fui maltratada, sim. Eu achei ridículo. Foram mal educados, sim. E é muito feio. Tá? Eles não devem fazer isso com a gente. Ai, a gente quer respeito, respeito a nossa categoria. Respeito. Abra lá o Uber. Eu sou avaliada, eu tenho 4,9. Eu trato todo mundo muito bem. Eu sou essa pessoa. Eu cheguei aqui, eu tratei vocês mal? Não. Tipo, eu entro dentro do carro, sorri, eu brinco. É, tem gente, tem Uber que é... Não sei, parece que eles amanhecem cheio de Deus na vida, sabe? Te recebe tão bem, conversa. Eu já entrei no Uber chorando. Os prantos de choro. Eu chorava tanto. Eu digo, moço, eu posso chorar? Ele disse, pode. O Uber, né? Aquele homem era muito fofo, sabe? Foi que houve, Larissa. Né, que eles veem o nome da gente, aconteceu alguma coisa. Eu digo, moço, eu posso contar pra você o que aconteceu? Ele, pode. E comecei a contar. Dessa eu tava rindo. E quando eu cheguei em casa, eu olhei pra ele e disse, moço, muito obrigada. Foi muito bom ter conversado com você. Eu até esqueci do meu problema. Que eu me lembro, acho que foi até na época do João Vitor, que tava uma briga meio com o João Vitor pra se separar. E esse Uber me ouviu e eu me senti bem. Como tem pessoas que são horríveis, te trata mal, como você agora falou. E tá errado, você não pode, você que é motorista de aplicativo, você não pode querer tomar a dor de alguém que fez algo errado. Por quê? Porque automaticamente você tá passando pano para um erro. E você se torna errado igual a ele, entendeu? Eu não concordo. De eu pegar na maçaneta de uma porta e só olhar para mim, ei, no meu carro você não entra não. Eu digo, eu fiquei, vá, fica com esse homem, misericórdia, entendeu? O outro foi, tá molhada? Aí eu digo, não, só troquei de roupa. Não levo não, viu? Aí eu olhei pra ele, eu digo, pô, vai embora. Não quer trabalhar, fica em casa. Não, você eu não levo não. Fechou a porta e foi embora. E me deixou lá com as crianças. Eu digo, tá bom. Hoje a avó dele, a gente saiu, né? Aí a avó do João tava com a gente, aí disse... Ela olhou pra mim e disse, minha filha, eu fui pra piscina agora, domingo passado. Eu digo, foi. Pois é, eu pedi o carro. Quando o homem chegou, eu nem tava molhada, minha filha, eu tomei um banho na piscina mais cedo. Aí ele chegou, aí disse assim, vixe, tava na piscina, ela era, mas um rato enxuta, já faz tempo que eu tava na piscina. Levo não, bateu a porta, deu a ré, ela disse que ficou lá, sem entender nada. Então, isso é certo? Pra gente que é passageiro? Então quer dizer que a gente tem que tratar a gente com uma educação, a gente tem que ficar calada? É isso que eu tô entendendo. Mas é isso. É tipo uma ameaça. Estão me ameaçando. Isso é certo? Isso é empatia? Isso é se pôr no lugar de alguém? Isso é bom senso? Cancelar você? Será que os motoristas de aplicativos estão querendo cancelar você? Creio que sim. Agora eu não sei por quê. Não sei por quê. Ela fala a verdade. Não sei que verdade. Eu só contei o que fizeram comigo. É só porque fala a verdade. Eu contei o que fizeram comigo. Agora eu chamo eles para apresentar alguém que tem algo para dizer de ruim de mim, que me levou no carro. Não tem, não existe. Eu sou uma pessoa maravilhosa, eu não tenho nem medo de dizer isso. Eu sou uma pessoa maravilhosa. Com certeza tem muito deles que me assistiram e disse assim, eu já peguei essa moça e ela não é nada disso que estão fazendo aí dela. Com certeza tem. Eu nunca destratei ninguém. A mãe desse menino fez da minha vida um inferno. E eu não tive coragem de fazer mal a ela. E por que eu ia fazer com um motorista, me diga? Que lógica tem isso? Né? Mas já foram todos que vieram falar as coisas comigo, já fui, printei todos, mandei todos para a Uber, né? Eles me mandaram suporte, conversaram comigo e disse que todos vão ser penalizados pelo que estão fazendo, porque eles não admitem isso. O passageiro tem que ser bem tratado, entendeu?
Então você que passa pela mesma situação, denuncie. Caso de perder celular dentro do Uber e não aparece nunca mais. E aí? Eu perdi uma bolsa, tem um mês. Você acredita? E eu falei disso na internet. Eu falei disso. E ninguém se reuniu, um grupinho de Uber, pra me ajudar. Por que que não se reuniram pra me ajudar? Deixa a menina parar de chorar que eu vou contar. Quer pra outra sala? Tem outra sala aí, tem mais, tem sala. João, vai pra outra sala, meu filho? Abre lá, não, outra sala. Lá tem ar-condicionado, tem tudo pra ficar deitado lá, bem, bem confortável. Pois é, eu tava lá no Rio e esqueci na casa que eu tava duas sandálias novas, um sapato novo, tudo novo. Calcinha nova, carteira, dinheiro, cartão. Vixe. O caseiro botou tudo dentro de uma bolsa de escola. Bateu uma foto, mandou pra mim, ó, o Uber tá indo com as suas coisas. Eu digo, tá bom, obrigada. E deu tempo, deu, passou-se uma hora e o homem no mesmo canto, parado. Aí ficou parado. Aí eu digo, acho que ele tá no trânsito. Aí eu saía, voltava e nada do homem sair do canto. Aí certo, aí com o tempo eu perguntei, né? Eu fui e perguntei, eu disse assim, moço, onde é que você tá? Vixe, moça, nem te conto, perdi sua encomenda. Na mesma hora eu liguei pro caseiro, eu digo, moço, senhor acredita que o homem perdeu minha encomenda? Não tem como, Larissa. Não tem como ele ter perdido sua encomenda, porque ele saiu com a bolsa aqui na frente. Tá aí a foto, aí eu fui ver a foto. É, a bolsa tá aqui na frente, então se uma bolsa daquele tamanho, com aquele monte de sapato cai, ele sente. Então ele me roubou. Ele fez a Elsa com você, viu? Ele levou minhas coisas, tinha uma bicha de maquiagem nova. E eu fui pra internet, eu tava agora no Rio de Janeiro, cheguei agora, fazer um mês, e falei sobre esse assunto, do que o Uber fez comigo, levou minhas coisas, cara. Eu tenho que ficar calada? Eu tenho que ser roubada, ficar calada? Viva o Brasil? Tem que meter a boca no trombone mesmo. Aí eu te pergunto, eles têm que o quê? Se reunir pra me ajudar? Por que que ninguém se reuniu pra me ajudar a trazer minhas coisas? Esse assunto tem mexido muito com você, não tem? Tem, porque eles estão errados e estão querendo comer a dor de uma pessoa que me fez mal e eu não aceito. Tipo, for pra ir pra justiça, nós vamos e foda-se. Tô nem aí. Quem me mandar mensagem, já mandei todos pro Uber. Eles disseram que vão tomar a providência deles. E eu mandei meu advogado entrar em contato, que eu quero ver a providência sendo tomada. Todos que estão mandando mensagem pra mim, esse tipo de vídeo aí já é um que já vai também. Enfim, porque eu nunca fiz mal a nenhum. Nenhum. Você acha correto você passar por um problema difícil, ter que aguentar abuso, uma educação de pessoas que querem empatia, né? Diz que eu não tenho senso, eu não tenho empatia e eu sou mal educada. Ah, e os que fizeram aquilo comigo são o quê? Anjos que vão morar no céu? Não tem lógica nenhuma. Aí por que que não se reuniram e foram? Gente, vamos se reunir a gente aqui? Vamos ajudar a Lari? Roubaram a bolsa da menina, cara, com tudo dentro. Isso é legal pra nossa imagem? Não. Ninguém falou nada, ó. Biquinho calado e eu contei. É, eu pedi suporte a Uber, não me deram. E eu fiquei, eu ainda tenho todos os vídeos, eu dizia assim, meu Deus, eu me sinto um lixo. Eu mando, me encomenda, a pessoa rouba e fica por isso mesmo. Aí eu contei na internet e marquei a Uber. Aí eles entraram em contato comigo, dizendo que ia resolver todo o problema. Mas até agora, não me devolveram meu dinheiro. Eu perdi minhas coisas tudo novo, tinha quase R$1.000 de coisa ali nova. Sapato novo, sandália nova, maquiagem nova, cartão de crédito, dinheiro. Só Deus sabe onde é que tá. E eu nunca fiz questão. Eu disse o quê? Na internet? Quem é meu seguidor sabe. Vou entregar isso nas mãos de Deus. Mas depois do que fizeram com a Kellyanne, eu me zanguei. E relatei o que aconteceu comigo já. E se todo mundo pegar um telefone agora e relatar o que fizeram com você e fizer um vídeo, eu acho que assim, queima a imagem de muita gente. Né? É verdade. Então não tem nada a ver estarem fazendo esse ataque comigo. Tem que se juntar tudinho e trazer uma melhoria. Né? Porque por causa de um, todos pagam. Tem muito Uber massa, legal, gente muito boa. Já peguei pessoas que tiraram tristeza de mim, foram conversando. É, tem uns que dizem assim, quer uma bala? Quer ar-condicionado? Pode botar uma música. Eu digo, não, tô à vontade. Pode botar o que você quiser, eu sou essa pessoa, sabe? Fique à vontade você, pra mim tá tudo bom. Mas tem pessoas que não valem nada. E ponto. Vai comer dor de quem não vale nada. Olha, Larissa, vale nada já, pessoa. Já aconteceu comigo o seguinte: eu estava no aniversário, churrasco de um primo meu ali próximo ao shopping Via Sul. E chamamos um Uber, né? O aplicativo chegou. Quando meu primo abriu o portão, eu estava comendo um pedaço de carne aqui, com um pedaço de carne aqui na mão. Já terminando de comer, o rapaz, tá comendo, vai sujar meu carro, não sei o quê. Aí eu, vai com Deus. Não, vai embora, você não pode falar isso, fazer um vídeo dizendo isso. Pois é.
Porque você tá falando mal deles em geral, mas não é isso. Você deve estar muito rico, então pode ir embora, querido. Pode ir embora que eu chamo outro, não tem problema. Agora, o bom é você não precisar desse serviço. É você comprar seu carro, comprar sua moto. Então pronto. Sabe o que é que você faz? Não utiliza mais o serviço. É melhor, né? Pra passar por esse constrangimento aí. Eu fiquei muito chateada quando eu vi eles, tudo. Teve a morte de um rapaz. Agora, eu nem sabia. E eles pegaram a imagem da morte do rapaz, de ser mais um que morreu, alguma coisa assim do associaram tipo. Associaram a você, foi associaram isso? Associaram a mim. Queimando a minha imagem, a mim dos meus seguidores. Que loucura é essa? Disseram, tipo, por causa de pessoas como Lara e Ingrid, que isso acontece, e seus 650 mil seguidores que apoiam esse tipo de coisa. Que coisa que estão apoiando? Eu matei um homem? O que foi que aconteceu? O que tem a ver com essa história? Tipo, eu fiquei sem entender nada, né? Eu mais amei. Se me fizerem mal de novo, falarei novamente. E ponto. E aí, tem o direito não de falar? Aí, então quer dizer que vão me fazer mal, vão me roubar, vão me maltratar, vão me judiar de mim, eu tenho que ficar caladinha. É? Não, negativo. Falei e repito. Se tivesse com a água, né? Hã? Tivesse com a bebezinha, né? Não querem saber. Eles deixam e pronto. Que a minha amiga tava com criança, deixar ela a 1 quilômetro. Deixar ela nas... Foi aqui atrás uma... Bernardo Emanuel aqui. Tem uma bicha de chope? Deixaram ela lá na Pague Menos. Pronto, deixaram ela lá na Pague Menos. Simples. Rebolaram ela lá. Ah, essa linha é podre. Podrérrima. E pronto, e ela veio andando. Ela, Larissa, eu fui andando, eu não sei onde é que eu tô. Eu digo, não te deixaram do destino? Não, não, não me deixaram. A mulher disse que não ia me deixar, que ia deixar eu aqui. E ela foi andando. Aí isso a gente tem que ficar calado? Por que que não, ninguém faz um vídeo sobre isso pra falar? É só pega eu pra queimar minha imagem. Se eu for dar conta disso aí, eu vou ficar doida. Tipo, foda-se. Eu sei o que eu fiz, a prejudicada foi eu. E eu não recebi nenhum suporte. Eu ainda tenho que aguentar desaforo desse povo. Melhorem como pessoa. Empatia. Né? Pedem tanta empatia e estão fazendo um grupo pra derrubar alguém. Isso é empatia? Falar mal de alguém? Estão perguntando aqui se você não tem medo de um cancelamento dessa galera do Uber, atrapalhar seu trabalho, que é feito. Por mais que algumas pessoas não entendam. Eles estão me cancelando por quê? Porque você está manifestando uma insatisfação. E aí? Quem é que está errado? Eles. Por que eu estou sendo cancelada? Quem tem que ser cancelado é eles. Oxi, que lógica tem isso? Eu fui prestado serviço ruim. Você é a vítima e você... E eu tenho que passar como a ruim da história. Simples. Você é a vilão. Viva o Brasil, né? Não tenho medo, não. Não tenho medo desse tipo de coisa. Não tenho medo. Não tenho nenhum medo. Sou super de boa. Eu sei que eu não errei com ninguém. Eu sempre tratei todo mundo bem. Inclusive, deixem aberto para trazerem algum Uber no qual eu fiz mal a ele. Se conseguirem achar um, pode trazer. Traga, que eu quero ver o que é que ele tem pra falar de mim. Nada. Mas ele tem que provar que me levou. Aqui, eu levei ela daqui pra cá e ela fez isso e isso comigo. Não tem. Vocês vão achar pessoas que eu fiz muito bem. Que eu conversei, eu sou muito falante, né? Dá pra perceber. Eu entro, começo a conversar. Vocês vão encontrar muito Uber que sabe da minha vida. Ixi, eu levei essa mulher aí, ela tinha brigado com não sei quem. Tinha um que dizia assim, eita, arrumou um novinho, né? O Uber, né? Eu digo, foi. E tanto, assim, eita, novinho é pau, né? Não, Larissa, eu digo, é. E pronto, esses foram o que os Uber têm para falar de mim. Que me pegaram, que me levaram. É isso que eles têm para falar de mim. Né? Mas as minhas queixas são essas e continua sendo. Fui tratada mal nessas duas vezes e agora minha amiga foi tratada mal. E eu acho que isso é errado e merece ser analisado. Por eles mesmos. Né? Que querem ser tão certo. Então tá, vamos ser certo. Acho que tá bom. Tá chega. Bom, é. Você já deu uma lapada aqui, segura, né? Eita, caba bom pra comer pizza, menino. É, o Lilio não brinca em serviço não, viu? O Silvio Boiola. É igual o Esmeril. Silvio Boiola. Sim. Estão perguntando aqui se você não quer ter dois rapazes também na vida. Eu já tenho, meu amor. Tenho aqui em Fortaleza, lá dos Estados Unidos. Nossa. Lá em Orlando, na minha casa. Tá batendo 12 mil pessoas já aí, não foi? 12 mil pessoas visualizando. 12? Chegou em 12? Tá em 11. Já tanta gente foi essa que eu falei do Uber? Rapaz, pois é. Acho que é o aplicativo.
É babado. Vamos mudar o assunto, Lobão. Fala do seu nível dia 30, como é que vai ser? Estou ansioso por esse momento. Você vai transmitir pelo Instagram, pelo YouTube? Como é que vai ser feito? Vai ser uma festa privê. Vai ser uma festa privada ou vai ser uma festa transmitida? Você vai transmitir momentos? Isso foi armado por vocês para me falar da Uber? Aqui? Não. Não? Não, tá todo... foi a moça que perguntou aqui. Lobão, pede pra ela falar a história do Uber. Aí você viu que o Ítalo fez de novo. Você viu o que? Aí você começou a explicar. Não, porque o meu advogado já tinha dito: Larissa, não fale mais sobre esse assunto. Não, você não fez nada. Nós já vamos tomar as providências e quem você pegar falando de você, mande pra nós que a gente resolve. Digo, tá bom. O rapaz fez isso aí, esse rapaz colocou o vídeo. Eu perguntei você. Acho que você ficou. Você, esse assunto não é que o assunto tá ali abalando, mas o esse incidente deixou você reflexiva, sei lá, pensativa sobre tudo isso. Porque quando você. Não, eu tô de boa. Eu tô certa e pronto. Não, quando a gente é vítima e querem tornar a gente o vilão. Ah, isso aí é o que estão tentando fazer comigo. Horrível, né? Horrível. Vai. Mas enfim, vamos lá falar do seu aniversário. Nunca a Lara vai ser cancelada aqui. Eu também acho que não. Gente, o que é ser cancelado pra vocês? Tipo, a minha vida inteira eu fui humilhada. Eu preciso. Eu já nasci cancelado, acho que eu tenho medo de cancelar. Eu preciso do amor e do afeto de pessoas que nem sabem quem eu sou pra quê. Porque se uma pessoa dessa me conhece, ela é a primeira pessoa a dizer. Eu vi muitos vídeos e eu li os comentários. Tinha uma pessoa que disse assim: não. É a Lara é um amor. Não, isso não é a Lara. Estão distorcendo o que ela está falando. Cadê o vídeo todo? Muita gente pedindo o vídeo todo. Porque sabe quem eu sou. Eu não preciso de gente podre na minha vida. Então, quem que vai me cancelar? É esse povo que eu nem sei quem é? Tá, cancela, foda-se. Quem me conhece é só quem eu quero perto de mim. Eu não preciso de quantidade, eu preciso de qualidade. Eu tenho 650 mil seguidores que eu sei que me conhecem muito bem, que me defendem onde vão e que sabe quem eu sou. Entendeu? Então, fora disso, quem não gostar de mim, não posso fazer nada. Como eu disse, nem Jesus agradou a todo mundo, eu vou agradar por quê? Né? Eles mesmos botaram lá e crucificaram. Quem sou eu na frente deles? Com certeza. Não sou ninguém na frente de Jesus. Então, fazem o que quiser fazer, digam o que quiser dizer. Estão tudo errado e fora da razão. Eu quero que me traga aqui o que eu fiz com você. Me diga o que foi que eu fiz com você. Faça um vídeo. Lari fez isso comigo. Diga aí o que foi que eu fiz com você. Eu dou até amanhã pra trazer pelo menos um vídeo do que eu fiz com a pessoa. Se não me trouxerem, não tem assunto nenhum pra estar falando mais de mim. Porque não tem. Referente ao meu aniversário, é dia 30 de junho, lá no Ibiza Dunas. Vai ser transmitido ou vai ser uma coisa mais privada? O pessoal disse que vai ter imprensa, né? Aí eu não sei quem é a imprensa ainda. Ela me pediu 100 vagas pra imprensa. É, muita gente da imprensa. Aí eu peguei e disse assim: acho que tanta imprensa é essa, misericórdia. É pra imprensar. É pra imprensar o povo lá, é pra imprensar. Aí lá cabe 600 pessoas. Só 100 é da imprensa. Aí eu convidei 100 seguidores, porque é mais do que nossa obrigação de blogueiro é dar essa oportunidade pra eles, porque eles é... quem tá ali, né? Te dando audiência, te assistindo, te curtindo, te defendendo. Então, eu acho que bem dividido. Foi 100 amigos e convidados, meu assim, pessoas próximas. Foram 100 blogueiros, né? Que eu ainda não fechei os blogueiros ainda. E 100 seguidores. Então, são 300 pessoas. Aí ela pediu 100 pra imprensa. Aí eu disse que é muita gente pra imprensa. 100 pessoas pra imprensa é muita gente. E também disse que não queria eles perturbando os blogueiros, né? Porque o pessoal tá indo pra curtir, fica direto perturbando, ah, isso, aquilo. Não quero. Deixa o pessoal em paz, deixa o pessoal se divertir. Meu aniversário, o intuito do meu aniversário, meu intuito não é imprensa, não é nada disso, nem à toa que eu nem tinha pensado nisso, o pessoal da assessoria que chegou agora. Tem que ter imprensa, não sei o quê, vamos passar não sei o quê na televisão, vamos botar no jornal. Eu digo, tá, mas meu intuito não é esse. Meu intuito é de se divertir. Meu intuito é todo mundo se divertir sem precisar pagar nada e sem ter dor de cabeça com nada. Eu tô arcando com tudo. Da entrada, a bebida, a pousada. E é isso. O Nosso tá perguntando se você tá rica. Tá ganhando muito dinheiro na internet, tá? Se eu tô bem, rica, sim. De saúde. Eu sou rica de não, não é de saúde, não, porque eu vivo doente. É, né? Ah, tá com mas tá aqui, tá cortando o brinco demais, lá, pelo amor de Deus. Hã?
tá cortando o. Não, ele disse que eu sou rica de saúde. Eu tô dizendo que eu não tenho saúde. Mas faz um tempo que ela não vai no hospital, viu? Por isso que eu digo que ela tá rica. De saúde, né? Eu não sou rica, não. Eu só ganho o suficiente pra me viver bem. Ganhando bem. Mas o pessoal diz, o pessoal da internet diz que eu não sou rica e nem sou famosa. Então tá. Aí depois diz, ah, essa daí ficou rica e ficou não sei o quê. Eu disse, ela, se ela é rica, eu digo, ah, então pronto, não sei. Qual o lado desse... ruim da fama? Antes do João falar, qual o lado ruim da fama? O lado ruim é que todo mundo acha que tem o direito de vir te criticar, sabe? É verdade. Porque a pessoa se aproveita também, né? Muito. Tipo, ah, tá lá, tá no tempo bom dela, vamos se aproveitar. O lado ruim é só isso mesmo. É, essas pessoas que não gostam da gente. Se fosse só ficar famosa e só ter contato com as pessoas. Eita, mas a régua é luda, viu? Ah, estão quase terminando, porque eu sei que você quer dar de mamar, né? Não, não, só tá dar de mamar eles dois. A minha não mama, não. Ah, você dá de mamar eles dois. É. E a Ayla não mama, não? Não quis, só mamou até 2 meses, ela não quis mais. Melhor pra vocês, meninos. Bem melhor. Sobrou mais leite. É verdade. Sei nem o que, é que eu tava falando. Ai, eu ai, também ai. Sou caboclo mamador quando eu tô namorando. Eu sou caboclo mamador. Acho que mamãe nunca deixou. Rapaz, Lobão tem coragem de mamar até numa onça, viu? Deus, se tiver peito. É. Oxe, você já mamou num touro, Lobão? Não, tu já. Eu já. Ah, gostou, né? Ai, ai, ai. Ah, menino ré danado. Nega da Rama deixando o like. Deixa o like, viu, meu povo? Tá aqui a Simone Alves, a Vitória Menezes, a Simone Alves, Simone, a blogueira mais humilde e verdadeira, honesta do mundo, o Brasil sabe que é você, Simone Alves. O Nonato Paz colocou, você é muito verdadeira, faz sentido o que você falou. Sente em cada palavra sua muita verdade e que apoia tudo que você falou aí. A Sueli diz que você é maravilhosa. A Raíssa disse que já passou por situações no Uber, parece que você estava falando da vida dela. Eu também acho que você falou uma coisa bem interessante, não tá mexendo mais nisso não. Mas se for para o a caneta mesmo, o que a negada já passou, não é brincadeira. Fizeram uma publicação num site, não sei o que, Metrópolis. Postaram meu vídeo lá, mas postaram a parte que certo, eu, né, não pra me queimar, pedindo opiniões. Se você abrir todos os comentários, do primeiro ao último, são reclamações de terem sido deixados no meio do caminho, com criança. Eu tava indo pra um hospital e me deixaram lá. Então, eu acho que não vem só de mim, sabe? E que se for pra atacar, ataque todo mundo. Porque só eu. Ah, ela tá querendo ganhar curtidas e like através... Qual o sentido disso? Eu não preciso. Eu acho que quem tá querendo ganhar visibilidade é vocês. Não eu. Eu não tenho necessidade disso. Eu não preciso disso. Eu ganho likes, curtidas e tudo isso mostrando a minha vida. E narrando as minhas histórias. Eu tenho uma vida de história muito grande. Eu nunca tive um tempo para gravar tudo que eu já vivi até hoje. Se eu gravar, vai dar bem grande de história. Então eu simplesmente só narrei mais uma história do que aconteceu comigo, né? E quiseram pegar disso para distorcer o que eu falei e quererem, né, sei lá, me botar medo, não sei. Enfim, que eu não tenho, né? Lhe ameaçaram já? Não. Ameaçar, não. Nem mensagem num tom de ameaça, não, né? Então, não. Nada desse tipo, não. Mas fã obsessivo, né? Que quer saber onde é que você tá, o que você... pensa, tem esse fã obsessivo tem, que persegue vocês? Tem. Onde a gente vai, tem muita gente, assim. Eu, como eu disse pra eles lá, né? Eu nunca entendi esse carinho sem ver. As pessoas dizem que me amam sem ver, né? Que tem um carinho por mim, pela minha família, pelos meus filhos, pelos meus maridos. Que se sente da minha família. Eu acho isso muito incrível. Você amar alguém que nunca viu. E eu respeito demais, então por isso que todo mundo eu tento tratar da melhor forma possível, mas tem sim esse pessoal que fica perturbando, mandando mensagem, ligando, liga tanto que às vezes eu me zango, vou lá na internet e você deixa estar me perturbando que eu tô perturbadinha da cabeça, porque eu sou você muito muda de número muito rápido ou não? Que nem o Júnior Viana, muda toda semana não, meu número é o mesmo, sempre foi. Não muda não, né? Não, eu já quis mudar de número, porque meu número foi pra muita gente já. Aí toda hora tem uma pessoa lá, ai, me ajuda, me presta 5 mil.
Vixe, é de 5 mil pra cima. Né? Compra uma moto pra mim? Não, não dá brincadeira. Compra um carro pro meu marido? Larissa, faz aniversário do meu filho de um ano? Larissa, eu tô passando fome. Larissa, pelo amor de Deus, eu vou morrer. Não tinha jeito, não assim, né? Tá. Eu vou morrer, pelo amor de Deus. Eu digo, e eu não, que eu vou fazer o quê pra pessoa não morrer, pelo amor de Deus? É muita, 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 muita mensagem. Assim, só a gente que tem a oportunidade de virar blogueira, a gente sabe. Quem é blogueira e tá me assistindo em casa, sabe do que eu tô falando. O pessoal acha que a gente tem tanto dinheiro, ao ponto de ajudar 100 mil pessoas por dia. E a gente não tem dinheiro pra isso. A gente mal se sustenta numa vida melhor. E aí eu, mas eu ajudo, tá? Eu ajudo muita gente, tipo a Bárbara, né? Eu dei um respirador a ela, eu fico tão feliz de falar disso, que ela precisava de um respirador para poder respirar, para poder viajar de avião, para poder entrar numa fila de transplante, ainda, né? E é caro um respirador, muito caro, e ela não tinha, a bichinha tentou fazer vaquinha, isso não viraliza. Para ajudar, entendeu? Um vídeo desse meu, ninguém pega. Olha, gente, nem quero, tá? Mas eu tô falando em relação a coisas boas que a gente faz, ninguém vê. Mas o que puderem fazer pra pegar, pra te fazer mal, fazem. Porque isso é o que dá engajamento pra eles, né? É, o que eu vi até, acho que foi o Carlinhos Maia falando, gente, chega de briga, chega de confusão. É só briga, confusão, discórdia, um tentando um, jogando pro outro. Porque é isso que tá vendendo na internet hoje em dia. E o que eu mais detesto é o que vem pra minha porta. Confusão. Eu tenho horror à confusão. Assim. Não sei o que dizer, alguém. Tá, você tá certo. É, tá certíssimo. Vá-se embora. Sabe? Você tá certo, vai embora. Só me deixa em paz. É tipo isso. Eu sou tipo assim, sabe? Tô olhando aqui um negócio bem interessante. Ok. Da hora que. Você já me deu aqui 400, 500 inscritos novos. Foi? Tô vendo aqui agora. Que bom. 500, tá, 500. Quase 500. Falta 2 para 500, você me deu aqui. 500 pessoas se inscreveram aqui novas, né? Tá. Chegaram, estavam assistindo, querem se inscrever. Sejam bem-vindos, viu? Sejam bem-vindos. Quer se inscrever, ajuda a gente aí também a bater logo os 40 mil. Será que a gente consegue bater e 40 mil? E deixa o joinha, viu? Já vi aqui, abriu o estúdio aqui, o YouTube Estúdio, né? A gente vê tudo direitinho aqui, né? Lobão, já passamos dos 40 mil seguidores no nosso canal? Não, ainda estamos bem pertinho. A Lari empurrou a gente aqui com quase 500 pessoas agora, né? Faltam só 200 pessoas. Eu acho que é isso, né, Liz? É, quem sabe, né, o pessoal que vem assistir com ela aqui. Ó, a gente tinha 30... 140 pessoas? É, só 140. É, a gente tinha... Quando você chegou aqui, nós tínhamos 39 mil e... 200 pessoas, 200 e poucas pessoas. Nós estamos com 39.800. Então, ela botou quantas pessoas inscritas? Mais de 500. Mais 500, né? Quase 700 pessoas. 700, né? Quase. Quase, é. Se falta só 100 e então, pouco. Então, a gente tinha 39.200. 600 pessoas, redondo. Mas vamos 600, fechar os 40 600 mil. Quanto? Falta quantas pessoas aí? 60 e pouco? Bota no naquele que é aberto, assim, fica rodando. Sabe colocar? Dá tua água, tu não bebe. Dá mais água pra Lara aqui? Bebe a doer. Tem que tomar água, pegar. Papai. Treinando, rins, fígado, né? Eu tô com time no banheiro. Então vai, fica tranquilo. Vá, meu filho, vai. No banheiro. Eu já bebi a não dele. Tem, deixa. Não tem aquele o contador. Tem um contador no YouTube Studio. Eu vou abrir o meu aqui, porque eu vou ver se o povo vai... ajudar a gente a chegar aos 40 mil aqui, enquanto os fãs da Lari. Lari, você se surpreendeu quando tudo isso aconteceu com você, na internet? Você começou como? Fazendo vídeo de caixinha, e aí explodiu a coisa. Eu tinha acabado de ter Covid. Eu quase morri com Covid. Eu cheguei a saturar 88. Né? Pode trazer até aqui, ela não. E não tinha vaga, não tinha vaga na UPA. Opa, aí obrigado. Chegou uma senhorinha, sabe? Eu nunca me esqueci disso. Aí ela chegou, aí eu que ia ser internada, né? Que a gente tem um... Pra poder ter o respiradorzinho, né? Só tinha um, parece, uma coisa do tipo. Aí eu fui, olhei pro Ita e disse, vamos embora. Né? Porque ela é mais velha, deixa ela ir, né? Eu vou pra casa. Eu cheguei a um ponto de não conseguir ficar nem em pé. O Ita que me dava banho. Então, porque eu não conseguia respirar. E quando eu vi ela assim, eu digo, não, deixa ela ir, né? Ela é mais velhinha, eu sou mais nova, eu vou conseguir respirar, né? Sim.
Aí fui pra casa, fiquei tomando aerosol, o Ítalo cuidou de mim, eu cuidei dele, né? Ele tossia sangue, o Ítalo. Ele também teve? Teve. Ele teve depois que ele tomou a primeira vacina. Uhum. Ainda bem, né? Ele tomou a primeira vacina, por 3 dias apareceu. Aí eu peguei também, meu filho pegou também. Só que o Caio só ficou 1 dia. Aí eu fiquei muito acelerado, meu organismo. Fiquei muito... mais do que eu já sou. Aí eu comecei a gravar pro TikTok. Aquelas dancinhas. Meu Deus. Ai, que palhaçada que eu fazia. Tava até vendo meus vídeos hoje lá no TikTok, morrendo de achar graça. Aí foi que eu botei uma caixinha no Instagram. Eu já tinha uns 3 mil e pouco, quase 4 mil seguidores, porque eu era gostosa. O pessoal, os homens ficavam tudo lá olhando, né? Uhum. Aí eu pegava e botei uma caixinha. Tinha nada pra fazer em casa. Eu ainda me lembro como hoje, tava com top, um biquíni branco. E eu fui olhar as perguntas. Só homem, minha filha, imagina as perguntas. Cospe ou engole? Aí eu peguei, eu não vou responder isso. Cospe ou engole? Aí eu fui, tirei. Aí eu fui de novo, ah, vou botar a caixinha de novo. Aí eu fui e botei a caixinha de novo. Aí tinha as mesmas perguntas. Os homens é horrível, os homens. Aí eu digo, eu vou responder essa bosta. Aí ele, cospe ou engole? Aí eu fui e respondi. Gosto de fazer anal? Eu fui e respondi. Já fez dupla penetração? Eu digo, meu Deus, que mente fecha desses homens. Os homens só pensam em sexo, né? Aí teve uma que disse assim, você gosta de sexo romântico ou selvagem? Que foi aqui e estourou, né? Aí eu disse, eu gosto é de sexo selvagem. Como já senta logo a mão no meu pé do vidro logo. Já tá com um punhado de areia, baica rola, nós mandando tirar, eles não tira. Menino, só sei que pegaram o diabo desse vídeo e botaram nos grupos pra me fazer vergonha. Tu acredita? Tipo, olha Larissa. Mas eu sempre fui assim, todo mundo já me conhecia, né? Aí só que queriam fazer vergonha a mim e o Ítalo. Porque a mulher dele fala, aí, o que a mulher dele diz? Tal, respondendo os caras, né? Tipo, machismo de sempre. Aí, foi rodando, foi chegando gente. Eu fiquei, meu Deus, o que foi que houve? Foi que aconteceu? Será que eu fui divulgada em algum canto? E chegando gente, o pessoal chegava e dizia assim, ei, bota a caixinha. E era muito homem. A maioria dos meus seguidores, quando eu comecei, era homem. Era 75%, 75, não, 82% era homem. O resto era mulher. Então era muito homem. Sabe que os homens gostavam da putaria, tudo, né? Tudo tarado. É, né? À toa que eu tinha... Nossa, os caminhoneiros... Enfim, onde eu chego, que tem caminhão, os homens dizem, lá vem a Lari. Bora, Lari. Os caminhoneiros, eu sou conhecidíssima. Porque eles... Ah, você que a menina gritar, bora, Lari, também, é. Porque eles gostavam de me assistir. Lari, tô te assistindo de Natal. Lari, aqui de Mossoró. Aí, foi chegando gente pedindo. Lari, faz caixinha. Bota a caixinha de pergunta. E eu comecei a responder caixinha de pergunta. Só essas perguntas horríveis. Que pra mim não tinha problema nenhum. E pros outros era um absurdo, tipo uma mulher. Você parava pra criar? Tinha um roteiro? Não, espontâneo. Vinha na cabeça não, e acabou. Não tenho paciência pra criar nada. Tenho preguiça. Eu botava a caixinha e ia dormir. Quando eu acordava de manhã, botava uma roupinha... Eu tinha um risquinho aqui nos olhos, que o Ítalo até disse assim, por que tu não volta a fazer teu risquinho que tu tinha no olho? Eu digo, eu vou voltar. Aí botava a caixinha, botava vinho, eu bebia vinho na época, e um cigarro. E eu respondia várias coisas que pros homens eram um absurdo, uma mulher tá falando daquilo na internet, bebendo e fumando. Então, tipo, a mulher bebe, fuma, e fala palavrão, fala de sexo, dá dica pra gente, e é casada. Que absurdo. Nossa, Brasil, para tudo. Aí foi chegando gente, 2 meses e meio o Instagram derrubou meu perfil com 180 mil seguidores, que eu ganhei 100 mil seguidores em um mês. Caramba. Aí derrubou e eu levantei outro, e ele derrubou, levantei outro, que é o Larinho de Cantora, que derrubaram agora com 400 mil, levantei outro, tá com 650 e pouco, e eu já tenho outro. Derruba por quê? O conteúdo, será? Palavras X que a gente fala, palavras chaves, tipo buceta, não fala. Aqui troca por perereca. Xereca, sei lá, alguma coisa, chibio, chini, eu chamo de chini, acho mais bonitinho. Parece que tá chamando um gato. Chini! Olha aí, um piquito recheio de cabelo. Chini! Enfim, é palavras, tipo, chamar alguém de feio. Eu fiz um vídeo, aí eu digo, essa bicha é muito feia com a minha irmã. Não sei o que fez, aí derrubou. Aí eu digo, oxi. Se ela é feia mesmo, tô nem mentindo. Deu strike. Aí chegou assim, ó. Bullying. Derrubado pro bullying. Aí eu digo, ah,
Então são palavras-chave. Ele achou o quê? Que eu tava fazendo bullying com a minha irmã. Só que eu sempre fresquei e brinquei com ela. E ali era normal. Foi muito chato o Instagram, viu? Muito ficou chato. E o mais engraçado é que ele ficou chato quando eu cheguei, sem lei, né? Então foi bem isso. Ele ficou chato quando eu cheguei. Aqui também no chat, toda hora tem uma mensagem retida. Essa mensagem não pode ser divulgada, é retida. Quem botou um filtro? Mas tem palavras aqui que, nossa... É porque alguma, tipo, doida. Ele apaga o comentário, fica comentário oculto. Uhum. Porque tem a palavra doida. Eu digo, oxe, o que, é que tem a ver? Lari, você também tem algum canal assim no YouTube também ou não? Tenho. Tem, né? Tem. Mas eu não ligo muito pra ele, não. Mas acho que tem uns 18 inscritos. Já tirou 18 mil. Já tirou sua habilitação? Não. Tenho medo. Não, eu tenho medo. Pô, é mesmo? Tem pânico? Tenho medo de matar alguém. Ah... Um abraço pro nosso querido Igor. Igor lá da Igor Burg, né? Agora é Igor Burg. Não mandou um hambúrguer gostoso. Não mandou mais nada pra gente. Aí, é, mande aí, Igor. Né? Aquele hamburgão top. Olha, eu quero falar da Padaria O Pão, a melhor panificadora do Ceará. Padaria O Pão, coloca aí, ao pão, tá com a gente também. Luana, muito obrigado. Jairo, toda a família O Pão. Os melhores pães, bolos, salgadinhos. Doces, tortas, doces, salgados. Mandou pra cá um bolo de banana aí, foi? Excelente, viu? Sanduíche natural, tem quiser, tudo, tá tudo ali, esperando tudo aqui, viu? Não, tô de dieta, eu já comi, foi pizza já. Tá de dieta? Rapaz, essas blogueiras não comem nada, viu, Lobé? Tudo de dieta. Não, tudo eu dieta, comia, dieta, porque... Dieta, dieta. Porque como eu tirei a neném, eu tô com a barriguinha, aí meu aniversário é dia 30, eu queria entrar no vestidinho legal. Ah, né? Tá certo. E eu tava olhando minhas fotos, eu digo, toda gostosona, as coxonas grossas eu tinha, a budinha empinadinha, e eu tô só a tristeza, parece que a minha bunda veio pra frente e a barriga foi pra trás, sei lá. Aqui ficou inchada, aqui ficou abatida. Eu digo, não, tá errado, tem que virar assim, o contrário, né? Então é bem que isso. Tem mais alguma pergunta? Ah, tem. A Miss Silene disse que você é maravilhosa. Isso eu não tenho nem dúvida. Você às vezes não é bem entendida, é mal interpretada. Sim, como muito. Como é que você lida com isso? Eu não ligo. Tipo, vou fazer o quê? Eu vou ficar tentando convencer as pessoas de que eu não sou aquilo que elas falaram? Se elas já criaram aquilo sobre mim na cabeça delas, é perca de tempo. Eu tenho 4 filhos para criar e 2 maridos. Tenho minha casa, minha carreira de cantora. Tenho meus seguidores que eu amo demais. Tenho meu Instagram, minhas coisas para cuidar. Meu trabalho no Kawaii. Eu não tenho tempo, não, pra estar, tipo, endoidando, não. Esse povo tem muito tempo. Tem gente que tem muito tempo, né? Pra estar criando coisa contra os outros. Eu não tenho tempo para isso. O Alisson está perguntando se você ama mais um marido do que o outro, ou se é os dois mesmo, e como é que isso acontece? Como assim? Acontece o quê? Amar os dois com a mesma intensidade? Não sei te explicar. Eu só vivia com um que eu já amava, acabei gostando de outro, e a gente vai... É tudo questão de convívio. Se todo dia eu tô com um homem dormindo com ele, durmo com outro, durmo com ele, durmo com outro, você se acostuma com aquilo de acordar com as duas pessoas, de comer com as duas pessoas. Mas eu tenho mais intimidade com o Ítalo. Porque ele é meu marido há muito tempo, né? O João Vitor chegou agora, também é mais novo. Então eu meio que... Né, ainda tenho, eu sou muito difícil de me abrir com certas coisas com alguém. Pra mim chegar e te pedir um copo d'água, eu tenho que ter muita intimidade com você. Eu não sou de pedir nada a ninguém. Eu sou de servir as pessoas que eu não conheço. Então se você for na minha casa, eu vou te dar a primeira comida pra tu. Depois eu como. Se sobrar, eu como. Eu sou assim, ele sabe, o Ítalo. E quando eu tenho intimidade com alguém, eu peço tudo pra ela. Pega ali. Então, se você vê eu pedindo algo pra alguém, é porque eu tenho muita intimidade com ela. Mas se não, eu sirvo as pessoas. Eu sou esse tipo de pessoa. Mônica PK. Disse, Lari, deixa o João namorar comigo. Não faz mal, não. E a Débora Luana disse, João, namora comigo. Tem que perguntar a ele se ele quer, né? Eu não decido por ele, não. Isa Mello convida você para pedindo para você convidar ela e a Amanda, né? É, para o aniversário. Acabou as vagas de seguidor, já escolhi tudinho já. Lobão, Ana Lu tá falando aqui, você não sabe as festinhas que ela faz para as crianças, no dia das crianças, na Páscoa. O amor que ela passa fazendo isso, só quem já viu de perto sabe como é o desempenho dela, o empenho dela, aliás, para fazer com que isso aconteça de verdade. Verdade. Não divulga isso não, né? Só na época. Na verdade, eu faço muita coisa que ninguém sabe. Sabe, eu já ajudei tanta gente que as pessoas não têm nem noção. Tipo, Larissa, tu já fez isso? Porque eu não falo. Porque eu acho que quando a gente faz alguma coisa de coração, a gente não é pra estar divulgando. Tipo, ah, eu vou entregar uma cesta básica, filma.
posta, olha, fulana tá entregando cesta básica. Eu acho que a pessoa tá querendo que as pessoas vejam, né? E não fazer de coração. Mas a festa das crianças, eu tinha que mostrar tudo. Do papel que eu comprava à festa no final. Por quê? Porque eu não tinha dinheiro nem pra mim. O que é que eu fazia? Eu fazia rifa, eu sentava numa cadeira, eu pegava caderno e botava o pau. Botava o link no WhatsApp e vinha 100 pessoas, ela raiou de uma por uma, nome, telefone, de onde que a pessoa era. Pra vender 1.000 pontos de rifa, 1.000 nomes de pessoas sentada, passava a noite sem dormir, pra juntar dinheiro pra fazer uma festa no meu bairro. E eu fiz a primeira festa, ficou linda. Aí eu digo, próximo ano eu vou fazer melhor. Eu consegui juntar 20 mil reais. Uau, legal. Vendendo rifa. Fiquei com o dedo grávida da Ayla, viu? Porque eu amo criança. Eu acho que as crianças merecem ser, sei lá, ser zelada. Eles são o nosso futuro. E eu acho que eles merecem ser cuidados. As crianças lá do meu bairro é muito rebolada. Sabe? Não porque tem péssimos pais, é porque é um canto que... Tu mora no Jangu do Sul? Não, moro hoje na Praia do Futuro, mas eu não esqueço de lá. Não vou me esquecer de lá nunca. É... Eles são muito, como é que se diz, carente. Não tem ninguém. Todo mundo vai pra lá se eleger. Quando se elege, foda-se eles. Sabe? Compram eles com pequenas coisas. E eu não quero, eu não faço isso pra ganhar voto. Eu faço por eles, porque eu amo eles. E eu quero melhor pras crianças de lá. Aí eu juntei, fiz um festão grande de fechar assim três ruas. Com brinquedo de... Brinquedo que filho de rico brinca. Futebol de sabão. Nossa, tu não tem noção de como... É lindo ver a felicidade dele. Tia, muito obrigado, tia. Eu nunca tinha brincado num brinquedo desse. Tia... Ai, eu vou chorar, besta. Não olha pra mim, não, que senão eu vou chorar. Olha pra baixo. Quem, eu? É, eu tenho que olhar pra tu, mulher. Não, mas não é pra olhar pra mim. Tu vai ter que olhar pra aí. Agora tu vai olhar pra mim, Fico aqui e lá, aqui e lá. Com um olho na carne e outro no peixe. Pois é, aí... É muito lindo isso, sabe? Poder proporcionar isso pras crianças. E mesmo assim, você sabe o que foi que fizeram comigo ano passado? Me chamaram de ladrona. Veio um tal de Tiago, que até frescava com ele, não era todo dia. Bora, Tiago, comprar um ponto na rifa! Eu pego do mal dos outros pra me beneficiar, pra trazer o bem, porque não tem como. A gente se abate, eu olhar e dizer, então não vou mais fazer isso não, porque eu tô fazendo o bem pras crianças. O cara veio dizer que eu tava roubando, cara. Que mas eu tava roubando, fazendo... Mas roubando o quê, meu amor? O dinheiro, disse que eu tava fazendo a rifa pra construir minha casa. Ave só Maria. Porque eu tinha feito um guarda-roupa de gesso. Eu digo, eu não posso ter um guarda-roupa não na minha casa. Eu não posso, eu sou uma pessoa muito odiada. E gesso é uma coisa tão barata, né? Mas pra nós lá não é. Nós que morava lá no Palmeiras, é um absurdo. Pra vocês, vocês é outra realidade. Lá é um máximo um de madeira, que a porta vai cair com 3 meses, né? Que a bicha da gaveta cai. Ou aquele de MDF que se pegar a chuva, se desmancha o dia, né? E que a gente paga em 10 vezes de 130 reais, 200, né? Então, eu fui acusada disso. Então, quando eu fechei a rua, ele me mandou uma mensagem. Ele me acusou, me maltrataram. O pessoal de lá também falaram as coisas comigo. E eu fiquei só aguentando. Eu digo, Senhor, amém. E isso me magoava. Eu ficava na minha. Tudo que fazem comigo que me magoa, sem eu merecer, eu entrego a Deus. E todo mundo que bole comigo paga um alto preço. E eu vejo pagando. Viu? Paga um alto preço. Eu não tenho nem medo. Pode se levantar quem quiser contra a minha vida. Vai pagar um alto preço e vai lembrar. Foi porque eu fiz isso e isso com a pessoa. É a lei do retorno, viu isso aí? Sim. Eu sei quem eu sou. Aí, quando chegou no dia que viu a festona grande, eu grávida de 7 meses, consegui bicicleta, piscina, dei de presente, aquelas barbezinhas da Poli. Uhum. Nossa, pra tu ter noção, era sacolinha com os melhores bombons, Richester, eu não quero coisa ruim para as crianças, viu? É coisa boa. Sacolinha com coisa boa, brinquedo que eu dou. Tipo arminha, aquela de rico, né? Que pobre não tem condição de comprar, porque é 40, 70 reais. Airsoft. Sim, é aqueles brinquedos que eu dou, não dou coisa ruim, não. Ingrid, o que é esse futebol de sabão, que eu não conheço esse brinquedo? É uns brinquedos inflável, grandão, que tem touro mecânico, que é caro. Que é 3, 4 mil reais um aluguel. Sim, sim, pra você sim, levar sim. Pra uma festa, sim, né? Sim. Que criança não tem, que a gente paga 3 reais por bichinho descendo aquele toboganzão de ventos, grandão. Sim, sim. É aquilo ali que eu alugo pras crianças. Muitos, eu aluguei muitos ano passado. E esse ano, eu aluguei todos os brinquedos do rapaz, todos. Então você pode imaginar que eu vou fechar o Palmeira de brinquedo. E você vai fazer esse ano agora, 2023? Sim, do meu bolso agora.
Graças a Deus, quero que eu pedi a Deus. Senhor, Deus quiser. Quero, eu não quero mais estar passando por isso. Eu quero ter para dar para as pessoas. E Deus está me dando e eu não posso esquecer disso. Porque senão ele me tira, né? Porque eu fiz uma promessa para Deus. Né? Meu negócio é com Deus, né? Com o pessoal daqui não, que o pessoal daqui é tudo podre. E é muito importante, viu? As pessoas não perder essa essência, essa raiz, né? Não deixar de andar no bairro onde morou, porque está numa condição financeira melhor, né? Você não perder essa raiz, não é isso? Eu vou lá, eu levo as coisas para minha tia, faço compra, só que eu não mostro, né? Porque não tem necessidade, eu tô mostrando, eu tô fazendo para ela de coração. Que a mão direita faz, a esquerda esquece, né? É, aí eu fiz o quê? É brinquedo bom, sacolinha com coisa boa, ainda boto o brinquedo na rua, dou lanche. É os pãozinhos bem quentinhos que eu mando fazer no dia. Eu quero pão do dia. É o melhor para as crianças. Sou exigente, sou chata. Com patinho, carne moídazinha de patinho. Ai, eu adoro esses hot dogs, viu? Muito gostoso. Aí eu compro as pitulinhazinhas de Indaiá, um monte, 400, né? Que eu fui festa para 400 crianças. E o que mais? Picolé, garrafinha, algodão doce, pipoca. Então, tipo, é um gente, dia... garrafinha, para quem não sabe o que é, é aquele dindinzinho, né? É. De garrafinha é bom, gente, viu? Queria vir gente de outros bairros. Ver gente de outros bairros. E eu ainda tive que ouvir as mães reclamando. Você acredita nisso? Sabe o que eu fiz? Peguei o microfone e botei o pau nas mães. Eu digo, você não tem vergonha de estar reclamando, não? Do jeito que eu fiz. Todos meus vídeos, o pessoal diz, que mulher arrogante. Porque só pega uma parte do vídeo. Não me acompanha e não vê quem eu sou. É muito fácil você pegar um pedaço de um vídeo e me julgar. Vai me acompanhar e ver quem eu sou. É muito fácil você jogar pedras, né? Isso. Nos outros, vai é verdade. Vai me acompanhar, vai ver quem é a Larissa. Que você não vai se arrepender da pessoa maravilhosa que eu sou. Aí pegou, eu digo, vocês têm vergonha? Uma vez no ano que uma pessoa se levanta pra fazer festa pros filhos de vocês, vocês estão achando ruim? Vocês têm que agradecer de ter alguém pra fazer isso. Mas tem as pessoas ruins e tem as boas também. Eu recebi muita mensagem, muito obrigada, Larissa, eu nunca tive condição de dar isso pro meu filho, você tá dando. Então, é gratificante, sabe? Muito gratificante, não pelos pais. É assim, adulto, foco zero meu, foco é criança. Eu conheço umas pessoas que elas querem trabalhar pra mulher. Aí eu digo, gente, muito lindo esse projeto de vocês pra mulher, continuem. Porque meu foco é criança. Eu não tenho cabeça pra adulto, porque eles são muito podres, sabe? O adulto, ele cresce, ele fica podre. Não sei que mal é esse, que a pessoa cresce e se transforma. Sempre tem alguém que você conheceu criança uma coisa, quando cresce é outra. Ô Lari, você tem consciência de que inspira pessoas que nem sequer te deram um bom dia uma vez ou te deram um oi? Sabe a influência que você tem com essas pessoas? Não, eu não sei. Não sabe a dimensão disso? Não, né? De jeito nenhum. Sou sincera. Já chegaram pra mim e disseram assim, Larissa, tu tem noção de com quem tu tá sendo comparada? Eu digo, não. Eu sei que eu tenho uma força muito grande na internet, muito. Eu sei que eu tenho um engajamento enorme e jamais usaria isso pra fazer mal a ninguém. Só coisas boas. Jamais. Você nunca vai me ver. Eu digo e bato no peito, você nunca vai me ver usando do meu engajamento, do meu público, porque eles não são lixo, eles merecem respeito, meus seguidores, de eu usar eles pra isso. Ó, vamos todo mundo se reunir, vamos derrubar a conta de fulano. Gente, que é isso? Né? É pra isso que eu consegui? Não. Eu consegui aquilo ali pra tirar benefício de coisa boa, que foi as festinhas. Ah, tenho muito seguidor, vou tentar. Eu vou conseguir. E fui pedir ajuda da gente, me ajuda a fazer festinha no meu bairro para minhas crianças. Ficou ponto na minha rifa. E eles compravam. Nossa, tinha gente que dizia assim, Larissa, tá aí R$1.000 de ponto, nem quero. Se ganhar, fica para as crianças. E eu consegui tirar benefício para coisa boa, não para coisa ruim. E se um dia me oferecerem coisas para entregar para eles ruins, eu não quero. Eu passo fome, mas eu não faço mal a ninguém. Porque eu sei que eu vou pagar um alto preço. Como é que tá a sua fé? Minha fé é maior do que antes. Muito maior, sim. Eu me sinto muito abençoada por Deus. Eu sou muito abençoada, muito, muito mesmo. Eu tenho uma família linda. Eu tenho dois maridos que me respeitam, entendem a pessoa que eu sou, né? Que cuidam de mim. Ah, parece, esse ali, o Hitler, não tem nem o que falar. Ele dá a vida por mim. Eu sou uma pessoa muito estressada. Hoje eu tenho total consciência que eu não tenho mais paciência pra porra nenhuma. Sabe? Tudo me estressa. Vai ficar assim, ó. Pronto, já me estressou. Eu tô ficando velha. Diz que eu tô ficando velha, né? Ele ri. Tá ficando velha. Eu sei dos meus defeitos. Eu sei que eu não sou perfeita, né?
Mas hoje eu me sinto muito abençoada. Eu tenho dois maridos que me amam, que eu amo eles. Tenho todos os meus filhos na minha casa, porque eu não tive a oportunidade de criá-los. Deus me deu uma filha mulher, que era o meu sonho, porque eu tive que dar minha filha quando criança e eu tenho depressão por conta disso, depressão pós-parto. E cadê a sua filha? Minha filha? Tá lá na mãe dele, porque foram tudo por reforço. Ah, mas hoje ela tá com você, sim, né? Ah, sim, tá com um ano que a Vitória mora comigo. E foi uma das coisas que eu sempre pedi a Deus: Senhor, será que eu nunca vou ver minha filha? Minha filha nunca vai vir na minha casa. Porque tem coisas que a gente não conta na internet, a gente guarda só pra gente e conversa com Deus. Então isso foi uma das coisas também que eu sempre quis ela perto de mim e Deus trouxe, né? E também queria sempre ter condição de criar eles. E quando Deus me deu eles, já foi me dando a condição, porque é preciso pra mim não se desesperar, dizer: meu Deus, eu tenho quatro filhos, como é que eu vou dar de comer esse monte de gente? E Deus já foi me dando os filhos e a condição. Os filhos e a condição. Trabalho, tá aqui, dê o melhor para seus filhos, cuide dele. E hoje eu sou a cabeça da minha casa, da minha família. A gente vive muito bem. Eu sou muito feliz e grata a Deus pela minha vida. E não é personagem, não tô falando isso porque tô aqui. Que se fosse ruim, quando eu acordo de manhã que eu brigo com eles, eu taco pau neles na internet, viu? O Ito fez isso e isso. João hoje já acordou, tá com o cão nos coros. Então, eu sou muito transparente. E o Brasil não está acostumado com isso, com essa transparência, não. A Lu Lima disse que você sempre zoa o João, faz brincadeira com ele e tal, leva muito ele a sério, só leva a sério o outro marido. Por quê, Lobão? A gente percebe que ela, o negócio dela é o Ítalo. O João sempre é... Não é isso. Tem que morar para entender. O João Vitor, ele é mais falante, ele é mais teimoso. Ele quer bater de frente comigo, às vezes, né? O Ítalo, não. Ele já passou dessa fase. Ele é tipo... sei o que, Ítalo, isso aqui, tá. Ítalo, isso, tá. O João Vitor, não, ele questiona. Ah, por quê? Ah, porque isso, ah, porque aquilo. Porque nada, não me questione, eu não gosto. Pra viver comigo, tem que entender que não me questiona, eu não gosto. Sou obrigada. Eu acho lindo vocês que... eu acho incrível, como eu já falei na internet e perguntei, como é que vocês vivem um me mandando em vocês? Ou você tem que pedir, tipo, não tô julgando ninguém, eu tô querendo entender, porque eu não sou assim. Só que as pessoas sempre me interpretam mal, né? Tudo que eu falo é interpretado mal. Se eu chegar, Nick, como é pra tu, assim, o teu marido... não tô te zombando de ti, é só uma pergunta. É dizer, ó, hoje eu vou sair, já eu volto com meus colegas. Eu não consigo. Se ele disser, ah, eu vou sair, vem amanhã, leva a roupa. Eu sou assim, não vai sair. Mas eu quero sair. Então eu sou muito, muito homem, sabe? E eu queria entender como é que as mulheres aceitam isso? Não acho, mas é o meu jeito. E eles narcisismo. Aceitam porque quer. Narcisismo. Como assim? Narcisismo. Não, eu chamo eles pra ir comigo, eles não querem ir? Ah, você os convida pra ir com você, né? Sim, mas eles não gostam, eles não bebem, eles não fumam. Tá aí meu aniversário, sabe o que ele disse? Eu não venho. Aí o outro já disse também, eu também não vou vir. Eu não gosto de zoada. Aí o pessoal acha o quê? Vixe, não vai deixar nem o marido ir pra festa. Olha o tamanho desses homens. Vocês acham mesmo que eu tenho o poder de segurar eles, se eles quiserem fazer? Esse ali me traiu. E aquele também. Na mesma época que eu tava grávida dessa menina e sangrando. Eu fiz o quê? Nada. Vou fazer o quê? Mas que caba safado esses dois. Todos dois. Eu tava sangrando um descolamento de placenta da Ayla. Descobri que o João Vitor tava se enxerindo com as meninas lá onde ele morava. E descobri que o Ita tava tendo um caso há dois meses com a mulher do trabalho dele. Que é isso, Ítalo? Que linha é essa, hein? Não, o Ítalo chega e se engasgou, Ítalo. Aí o pessoal fica, ai, tadinho, os bichinhos, não sei o quê. Não, eles são sem vergonha. Tem coisas que eles fazem que eu fico na minha. Eu digo, eu vou endoidar. Eu disse a ele, quer ir embora com ela? Não, você vai morar com ela. Ela tá dizendo aqui que é louca por você. Ah, o problema é dela, só queria... coisa. Ir embora, que é o que o homem quer. Furar e ir embora. Só isso. Besta é a mulher que acredita que ele vai abandonar a mulher dele pela gente. Não vai. Você aconselha isso também? O quê? Olha, não adianta. Ele não vai largar a mulher dele. Eu sou muito de verdade. Se você me pedir um conselho, eu te dou. Agora, tipo, se você ficar aí, Larissa, isso, eu escuto. Agora, se você disser assim, Larissa, o que é que você acha? Aí você tem que se preparar pra ouvir, porque eu vou falar o que eu acho de verdade. Sou muito sincera. Tipo assim, o que o cara se apaixona por uma mulherzona como essa do Nick aí? O que é que você acha que ele tem que fazer? Ele tem que agradar pra conquistar? A Nick, eu vejo, ou ela foi muito magoada... ou ela cansou mesmo, assim. Ela prefere a paz dela. Ou ela mudou de... prefere sua paz. Mas você prefere sua paz porque você já foi muito magoada. Sim.
Sim, com certeza, dá pra ver, é nítido. Parece que a gente fica com medo do relacionamento. Gato escaldado tem medo da água fria, né? É, porque foi muito... Ela disse pra mim que não tem as carnes dela pra qualquer uma mulengada. Mas ela tá certa, ela tem que se valorizar. Ela vai namorar que tá ficando bem. Ela disse, eu tenho lá minha carne pra os homens ficarem mulegando e me deixar na amargura, rapaz. É, mas ela tá certa. As mulheres, muitas mulheres hoje, principalmente as mulheres mais velhas, estão traumatizadas de tanto que a gente sofreu da adolescência para essa parte, né? De virar mulher. Os homens, eles querem te ter. Ave Maria, eles fazem tudo. É café da manhã, eu te amo, fazem festa, bota balão. É lindo. Quando vocês conquistam a gente, foda-se. É tipo uma questão de... Eu não sei o que é que o homem tem. É tipo um... Ele quer sempre estar conquistando algo. Não, eu não sou assim. Tem que estar sempre misterioso aquilo ali. É igual trair. Vocês traem não porque não amam a gente. Vocês traem só pelo fato de ser escondido, que é bom. Tô mentindo? Pela aventura, né? A aventura. Eu não sou rápido, eu não sou homem assim, não. É, o escondidinho é bem melhor, né, Lobão? Quem disse isso? Como é que eu sei disso? Da minha vida? Não, essa parte dos homens. Porque o Ítalo que me disse. Eu disse, meu filho, por que você faz isso comigo? Não, mas o Ítalo, porque ele é playboyzão e tal, gosta dessas coisas. Eu queria entender o homem. Então, por isso que eu escuto. Tipo, quando ele me trai, eu digo, por que que vocês fazem isso? O priquito é o mesmo, a posição é a mesma. O gemido, nós gemidamos do mesmo jeito. Mas o gosto é diferente. Ele disse que é só a sensação de ser escondido, que ninguém tá vendo, não, aquela aventura. Não, não tem essa neura. Nunca tinha essa neura. Lobão, eu acho que é a mesma sensação, né? Quando você tá lá no ápice do negócio. Não é a mesma sensação, não. Não, eu tô entusiasmado. Aí eu tô com tesão porque é escondido. Não, isso é loucura. Não, pois muitos homens sentem isso. É igual pegar uma mulher atrás da viatura. Tá doido, é loucura. Mas muitos homens. Eu fui casado. Não é porque não ama a mulher, ele ama a mulher. Eu fui casado algumas vezes, né? E aí, quando eu me separei uma vez, disseram que eu ficava escondido com a mulher que depois eu namorei com ela. Eu nunca fiquei escondido com essa mulher, nunca. Deus é minha testemunha, nunca. Aí ele ficava no lugar tal escondido, que eu nem tocava nela. Mas depois que eu acabei meu relacionamento, aí eu taquei a ripa mesmo, botei pra descer, foi sem gosto, com gosto de gás. Entendi. Mas antes eu sentia aquela coisa de, ah, eu tô me sentindo atraído pra fazer uma coisa errada. Pois não, maioria não. Dos homens sente isso, não, só a sensação de ser escondido. Não, os homens que eu conheço e converso não tem essa neura, não. Tem. Não. Tem, cara, tem. Garanto. Tem, então agora vocês estão sendo homem errado. Eu sou psicólogo em formação e eu converso com muitos homens. Eu sei outros. Mas eles se abrem de veto, sabe como me mente, né? Ele pode estar lá no psicólogo mentindo pro psicólogo. É impossível um homem mentir pra mim. Por quê? Porque se tiver um cabo mais safado que eu no passado, não tinha, não. Então não dá pra mentir pra como mim. Como é que tu é safado e não sabe o prazer de pegar alguém escondido? Não, escondido? Aí o prazer de estar escondido. Não existe prazer. Isso aí existe na verdade. Não, é não. Eu nunca senti prazer nisso. Sente. Ai, ai, ai. Adrenalina. Que conversa é essa? Por que o pessoal pula de um paraquedas? Adrenalina. Mas tem que ser declarado, negócio de escondido. Não, escondido é melhor. Escondido é ruim, porque uma hora você desgasta, você... Claro. Não quer mais. Não, uma vezinha, tá, ele tá falando da vezinha. É, uma vezinha mesmo. Tipo, não é pra ser amante. É só aquilo ali acontecer, tipo, a fulaninha tá no trabalho. É só uma pulada de cerca, pronto. Agora eu sou assim. Só uma lapadinha. Eu não sei você. Eu só gosto de quem gosta de mim. Eu não perco tempo com correndo atrás de ninguém. Tu é de que signo? Eu sou libriano com Áries. Não entendo nada de Libra. Eu sou geminiana, tu entende Gêmeos? Não entendo nada de Gêmeos. Por que, bicho Maria? Não, eu sou geminiana. Ah, é também? É também? Assim, eu acho que não resolve. Você ficar... Nossa, é dois. É. É de dois, é. Geminiano. É de dois. Não fuja, não. Não fuja da raia, não, viu, Nixon? A Valquíria disse que você é diferente. O que é molegando, Lobão? Pegando nas carnes. Pegando, amolegando. Amolegar é passar a mão na mulher, apertar a bundinha dela, as perninhas. Amolegar. Pegar as carnes dela e deixar as carnes mole. Sem, né? Tal, né? A mulegana, é verdade. Lobão pergunta ela se hoje existe mais amor ou Pix. O que é mais forte hoje, amor ou Pix? Eu acho que o Pix. O Pix é danado. O pessoal, as mulheres acordaram muito pra vida, sabe? As mulheres aturavam muita coisa que hoje elas não aturam mais, né?
E é muito lindo ver isso. Eu fico muito feliz de ver as mulheres assim, se empoderando, sabe? Acordando pra vida. A gente era muito magoada, maltratada e ficava por isso mesmo. Hoje a gente tá tendo voz, né? Continue assim, pix. Voz e vez, viu? Voz e vez também. Também. Muito. E tô aqui pra representar as mulheres que tá tendo voz e vez. Você recomenda que as mulheres possam ter uma vida também igual à sua, possam tentar ou se aventurar ou buscar não, um relacionamento não mais recomendo. Aberto e ter dois maridos? Não recomendo pelo fato de ela pegar um homem que não seja igual a eles dois. Vai dar coisa ruim. Como como é que se diz aí? Me levantaram falso. Ela ensina as mulheres coisa ruim no Instagram dela. Eu peço pra pessoa provar que eu ensino. Eu não faço esse tipo de coisa. Eu só mostro o meu dia a dia. Às vezes eu brinco e fresco. Bora cuidar, arrumar outro marido. Mas eu, de coração, se você sentar pra mim e dizer, Larissa, eu quero viver a mesma coisa que você, que meu marido isso, eu digo, não faça. Eu acho que pra algumas seguidoras que já me mandaram isso, eu já respondi. Se elas tiver print, me mande. Eu já respondi isso há muito tempo. Gente, talvez não seja legal. Lara, eu tenho um amante, queria apresentar pro meu marido. Eu digo, mas todo mundo pode não dar certo. O meu deu certo, o seu pode não dar. Tem que prestar atenção para isso não acabar numa tragédia. É verdade. Né? Então eu não aconselho isso para ninguém. Aconteceu na minha vida, Lobão, sem querer. Eu não tenho culpa de viver isso hoje. Só aconteceu e eu, benjaminiana, fui vivendo a minha vida com meus dois maridos. Né? Se entenderam. Né? Você casou de fato com algum deles? Não sou casada. Você é uma mancebada. É, nós somos tudo abrasado. Tico-tico no fubá. É. Não pretende casar, não? Se um dia existe uma lei não pode, que deixe, não, né? Sim. A não, lei é poligamia, não. Poligamia, pode. Diz que é o que isso aí é? É poligamia. Poligamia é o quê? É crime, né? É bigamia, não, é bom. Não, bigamia não. Poligamia é mais de. Mais, bigamia. Isso. Não posso casar com eles dois. Lobão, pede pra ela dar uma palhinha da música dela pra gente ver aí e tal. Tem como dar? Qual música? Uma das que você vai gravar. Eu não sou rapariga, não dá outra. É sensor de rapariga. Sensor de rapariga. Mulher de verdade tem sexto sentido e sente lá de longe o cheiro do perigo. E quando bate o olho, liga o sensor. Sensor de rapariga, a margem de acerto não tem erro, não. É muito mais preciso que intuição. E quando bate o olho, liga o sensor. Sensor de rapariga. Sensor de. E essa música é sua? É do Pedro, meu advogado. Ah, e o Pedro também compõe também, o advogado. Ele compõe. Pedro Tchê. Pedro Tchê. Ele compõe. Então, pra gente dar uma... Não, se ela der uma palhinha na música Simone Mendes, eles vão dar um strike em mim aqui. Com bloqueio. Não adianta, não, viu? Não, vamos dar, não. Nessa época não tá ainda nos bloqueios da vida aí, né? Como assim? Não, ele bloqueia a gente, é uma confusão. Aí, nem que seja uma do Forró do Moído? Aí é que vai mesmo, é que bloqueia nós. Nossa, eu não sabia disso, não. A gente não monetiza, a gente dá, bloqueia a gente. É por conta dos direitos autorais, viu? Eu sei, quando eu tô fazendo live, se eu botar a música nova dela, cai minha live na hora. Pronto, direitos autorais. Curtida minha cai. Número meu cai, um negócio fora do comum, ele bagunça. Eles gongam, mas a minha música, eu posso cantar aqui. A sua pode. Autoral pode, sua pode. Se for de sua música, eles já estão editaram tudo lá e bloqueiam a gente também. É horrível. Aí quem quiser ouvir, só ouve pela plata. É uma maneira de ganhar dinheiro, né? Mas é. Ninguém pode ouvir. Eu sei que se eu escutar algumas músicas dela, sempre cai. O pessoal fica pedindo quando eu tô na live, Lari, canta a música da Simone. Canta. Aí quando eu começo a botar a música dela, cai a live. Vinícius Direitos Silva, autorais. Queria convidar essa moça e seus dois amantes para irem se converter aos pés de Jesus. E um deles seguir sua vida. Vou orar para que isso aconteça em sua vida, porque você sabe que Deus não aprova o que você faz. Como é que está a sua consciência diante de Deus? Está perguntando, Vinícius Silva. A minha consciência é limpíssima. Eu vivo muito em paz. Me sinto muito feliz, muito abençoada. Se duvidar, eu sou mais feliz do que esse rapaz está comentando. Porque se ele fosse uma pessoa feliz, ele estaria feliz com a minha felicidade, não dando palpite na minha vida. Porque, não sei se você sabe, mas quem cuida da vida dos outros também vai pro inferno. Vocês sabiam disso, que o fofoqueiro? É verdade. Se ele não sabe, ele tá sabendo agora. Vai pro inferno, eu e o senhor. Doutor,
Doutor Samuel Maurício aqui, Lobão, diga a Lari que quando ela precisar de mim, é só avisar. A mulher é brava demais, mas gosto demais desse estilo autêntico e de personalidade como o dela. Quem é esse? Doutor, um advogado? Samuel Maurício, advogado, pesado. Não, olha, e que do governo do estado. Aqui o homem aqui desenrola tudo. Olha, meu nome dele? Doutor Samuel Maurício, vou lhe dar o telefone dele. Me dê o telefone dele que eu tô precisando com urgência. Um dia desse eu precisei de uma composição perto da minha casa, que tinha um negócio lá de uns cabas querendo assaltar. Rapaz, no meu condomínio, eu só fiz uma ligação pra ele, assim, dentro de menos de 10 minutos. Já tinha uma viatura do raio na esquina, e do outro lado, outra viatura do raio. Foi assim, muito rápido. Aí a comunidade se sentiu segura, né? O pessoal chegou, olhou direitinho, mas era na outra rua que eles estavam lá. E ele tá sempre atento ali. E nos dá esse apoio ali, né? Apoio às famílias, né? E que legal. Se precisar, ele é... Como é que é pesado? Acho, viu, que eu vou precisar bastante, porque eu incomodo muita gente, viu? Pois é, misericórdia. E conto com ele, que se ele botou aqui é porque pode contar com ele. Amém. Valquíria Martins, Lara é ótima nas respostas. É, ela é muito rápida, é verdade. Fiquei conhecida assim, com minhas respostas rápidas na internet. Na ponta da língua. Vamos fazer um ping-pong nós dois? Como assim? Eu bola digo gato. A palavra, você responde. Bola gato não, pelo amor de Deus. Bate e volta. Pelo amor de Deus, um bola gato. É. Bola vai vem um ping-pong. Um bola gato. Mas eu faço também, eu sou casado, mas eu faço bola gato com meu marido, né? Com ele lá, com seu marido. É o babado, não. Olha, a Nana quer saber o que é um bola gato. Mas não, que você se apaixona e larga os dois maridos. É verdade. Pra fazer companhia, né? Verdade, se vai engana, velho. É, pegar um velho pra fazer companhia. Duvido que o seu vai ficar, nascer um terceiro menino aí, não. Fica calada, não. O velho engana. Se eu te disser uma coisa, que eu tô ficando, eu acho que eu tô ficando velha mesmo. Eu também. Eu acho que deve ser maravilhoso você ter um marido pra te fazer companhia. Porque hoje em dia os homens só querem te comer. Tem um que é assim, né? Só quer comer e pronto. Por isso que as mulheres gostam dos véi, né? Dos véi, é. Porque são carinhosos, atenciosos, estão lá do teu lado. Os véi com pouco, é verdade. Com pouco, vai não dar trabalho pra ninguém. Come pouco, Com pouco, como só quer. Eu gosto de mingau e sopa, já dá certo com véi já. É mingau e sopa. Mas não vai pegar véi marombeiro e lutador não, porque tu se ferra. É horrível. Porque eles invernizam, tu não sai aí... É ruim demais. É inverniza. Você não dorme direito, você não dorme, é horrível. Misericórdia. É horrível. É porque a idade, né? Rapaz, não faça medo da menina não, Lobão. Não, ela não precisa não, o mundo dela já tá ficando ré ali, ó. Aquele já tá com 30 já. Aí vai subindo. Deve chegar nos 40, tomando o que ele toma, aí ela vai pedir arrego, vai mais embora de casa, ela vai mandar ele embora, tenho certeza. Tem nem perigo. Manda não, arruma uma puta pra ele, mas eu não mando ele embora. É, Bate-seba fez isso com o Davi, usou uma mulher mais nova. Fica aqui, meu filho, pra você se aquecer. Apanha. Bem, hã? Mas a Matheus tá cheirando também. Olha aí, o João Vitor aí, não vou ficar pra trás, não, né, João? Pergunta se ela tem medo de ser traída novamente. Não, tenho não. Não tenho não, e se me trair, eu devolvo. Eu posso demorar, mas eu devolvo. Porque eu não sou de, tipo. Ai, traiu, ai, tô desesperado, vou pegar qualquer um da esquina e vou trair. Não. No dia que eu tiver a oportunidade e eu achar alguém interessante, eu fico e eu não tenho remorso. Porque eu, na minha cabeça, eu tô me vingando e a pessoa tem que ficar calada, que ela não fez comigo. Lari, você fica com mulher? Estão perguntando aqui, a Keila. Já fiquei. Se precisar ficar de novo e eu achar interessante, eu fico também. Mas só de beijo, nunca bati a xereca, não. Só o papai e mamãe, né? Só beijar a bracinha. Ai, eu adoro essa linha, papai e mamãe. Nunca, não. Nunca foi a espuma, não. Nunca, né? Foi a espuminha, não, é. Ah, é o sabão, é? O espumou, nunca não, fiz. Ah, é bom, beijar a mulher é bom, entendo. Por que que você gosta? A boquinha bem molinha, não tem barba. Nossa, a mulher bem bonitinha, cheirosinha. Olha o outro, já tá mordendo até o beijão. Mulher é muito bom. O bom já tá com água na boca, já. Tu é doido, senhora. Tá aí um conselho que eu vou lhe dar agora. Experimente. É bom demais, cara. Uma boca de veludo, né? Aqui, mulher aqui, muito fofinha, muito delicadinha. O que dá depois do vixe. É isso que dá, viu? Ah, isso é que dá. Aqui fica bom, aí daqui a pouco, ó, como é que fica? Daquele jeito aqui, ó. Tá vendo? Nossa, que linda. Eu ficaria. É meu, eu vou ficar. Não tem com problema, quê? Não. Eu não quero pra mim. Ah, tem uma pergunta pesada pra você, viu? Pergunta pesada. Pergunta, Lobão. Açoita. Açoita.
Esses lobinhos é tão bonitinho. Você gostou? É lindinho eles, ó. É. Ah, não. Que besteira. Não, que você tem que se botar pra igreja, se converter, que você tá. Eu? Que a pessoa de lá tem 77 demônios, que loucura é essa? Fala, meu Deus do céu. Tá doido, Marcelo, pelo amor de Deus, fica quieto. Lobão, ela conhece a Bíblia, porque a pessoa quando se desvia, acontece isso mesmo, não é nem dela. Diz a Bíblia que fica com 77 demônios. Que loucura é essa? Não, se você sai, vem mais 7. Ah, é isso, como é? Nem lembro mais esse negócio. Dizem que a gente. Dizem lá, né? É 7, nem, só eu 7, nem... né? Ele botou 77 demônios nela aqui. Ave Maria. Demônio ave demais. Deve ser por isso que eu tô cansada. Ave Maria, como é que vai carregar esse monte de demônios em cima de mim? Ave Maria. Por isso que eu tô com dor na coluna, não consigo fazer agachamento. Se tu andou bem, é que deve ser os demônios em cima de mim. 77, via. 77, Marcelo, pelo amor de Deus. É poderosa, viu? Vem pra tua casa aí, Marcelo. Matar a mulher. Ah, Lúcia, ai, não tem como não gostar dessa mulher, ela é descontraída, pensa em uma pessoa maravilhosa, verdadeira, todos os dias meu acordar tem que ser com bom dia, boiada. Bom dia, boiada, bom dia, Kengaral, levanta, Kenga, acorda, boi. Pensa num dia maravilhoso. Oh, arrocha o chapéu com ela, Lubão, vai sair só as pérolas, vai. As pérolas, vamos fazer o chapéu com ela. O que é isso? Chapéu é brincadeira. Não tem chapéu, não. Tem não chapéu, não? Tem não. O que é isso, chapéu? Vamos fazer o ping-pong? Vai. Eu digo uma palavra, você diz o que define. Como assim? Eu digo Deus, aí tu pá, é isso, tal. Se der boa de raciocínio. Eu dou a palavra, você diz o que é que define pra você, o que é que significa. Vamos tentar ver se dá certo, porque eu posso ser rápida pra umas coisas, mas pra outras eu posso ser lentíssima. Fica tranquila. Tá pronta? É fácil. Ah, vai. Vamos lá? Acho que eu nasci pronta. Amor. Família. Família. Meu tudo. Rapariga. Eu. Eu desisto. Amor de rapariga é que é amor. Amor de rapariga é bom demais. Hã? Sexo. Gosto. Internet. Passar raiva. Haters. Mão de lixo. Uber. Pego. Hã? Pego. Pra passear, né, não? João Vitor. Como assim, João Vitor? Agora eu fiquei sem entender. O que define? Pra tu definir o que é que João tu sente Vitor por ele, assim. Teimoso. Ítalo. Calmo. Seus filhos. Minha vida. Você ama? Minha mãe. Sua mãe? Minha mãe? Sua mãe. Se eu amo minha mãe? Sua mãe. A minha mãe? Mãe. É crente. Eu já respondeu, irmão. Deus é tudo. Cachaça. Gosto. É feliz por quê? Porque tenho tudo que um dia eu não pedi a Deus. O que falta pra você? Nada. Qual o seu sonho? Não tenho. Só vivo. Lari Ingrid por Lari Ingrid. Como assim? Você por você mesmo. Tá me fazendo a pergunta? Sim, quem é você? Você por você mesmo. Eu sou uma pessoa sincera, verdadeira, que não tenho medo de expressar as minhas vontades e nem de fazer o que eu quero e nem tenho nenhuma preocupação com o que as pessoas acham da minha vida. A música. Gosto bastante de cantar. Não sei o que é que significa pra mim, mas eu sempre gostei de cantar desde criança. Internet. Não sei, diversão, passatempo. Seus seguidores. Amo demais. São meus amigos hoje. Se você não estivesse na internet, estaria fazendo o quê? Eu acho que eu já tinha me enforcado de novo. Tenho nem dúvida. Minha vida era muito chata, repetitiva. E antes de eu conhecer meus seguidores, eu era uma pessoa muito triste e sozinha. Arrependimento. Ter ficado com o pai dos meus filhos. Qual deles? Dos meus filhos mais velhos. Uma decepção. Decepção? Ixi, Maria. Vixe, Maria, agora tu me pegou, viu? Decepção. Amizades. O que você espera do futuro, Lari? Nada. Show de bola. Né? Já vai? Por quê, filha? Oxe, tá comigo? Não, vai não. Namorado, mano, que manda é pai, né? Meu namorado não. Não tá na de pai, ou namorado. Oxe. O namorado tá aí fora? Ele veio aí te buscar, teu namorado? Ah, ele tá aí pra te pegar, né? Ah, não, Zé, a gente vai buscar ela e que dá ela de volta.
tá certo. Foi lá, coisa linda. Beijo, amor. Nossa, ela só vai se deixar, hein? Só. É sério? Ai, que bonitinho, olha. Olha, tem muita pergunta aqui. Ah, meu amor, com Deus. Ah, essa mulher é maravilhosa. Sou de Natal, fiquei triste porque ela não me convidou para a festa dela. Olha, tinha que abrir mais uns 50 convites para os fãs, viu? Tu é doido, tem mais como não. São 300 pessoas, 400 com da imprensa. Estão perguntando aqui o que o Bruno perguntando, a Bruna, aliás. Eu acho que eu fui a única blogueira até agora que levou 100 pessoas que nunca viu na vida para a festa. Uma blogueira simples, porque eu não tenho nem 1 milhão de seguidor. Qual foi o outro blogueiro que vocês viram fazendo isso? Você bate 100. 1 milhão esse ano, você bate 1 milhão antes de terminar o ano, certeza. Você acha? Tenho certeza absoluta. Amém. E com seguidor de qualidade, que é o importante, sim, né? Todo mundo que tá ali me ama de verdade. O que você acha do caso da Cathy Lares? Quem é essa? A menina que destransicionou, uma travesti que destransicionou. Ela ai, agora. Ah, eu sei quem é. Inclusive, Cátila, que é Manoel, hoje. Agora que é Manoel Carlos, né? Inclusive, hoje aqui, eu não comentei. Já procurou saber. Não consegue falar com ele. Ninguém deixa falar com ele. Sim. Eu, inclusive, hoje comentei na página do Choquei. Deixem ele, tadinho. Por que as pessoas têm essa necessidade de estar tá humilhando o menino? É. Sabe, o corpo é dele, a vida é dele. Ele fala o que ele quiser. O Choquei me mencionou, não. Falou comigo ontem. Torcendo por essa entrevista, esse conteúdo que até hoje aqui. O Choquei? Choquei, parabenizando você. Eu? Sim, tá aqui, eu tô no meu Instagram. Nossa. Lobão, vai ser bom, parabéns. Você vai gostar muito e tal. Eles me repostaram uma vez, só que foi quando eu saí com a Niara na Vizimares. Aí saiu. Mulher dos maridos. Eles gostam de você, eu não sei se são 2, 3, 4, sei que eu falo, eles falaram comigo ontem. Até e foi, assim, uau, que chique. Né? Não postou nada meu, pensei que ele nem sabia quem era eu. Mas eu tava lá, eu sigo eles e eu tava vendo, né? E eu até comentei, se eles quiserem olhar lá, tadinho, né? Deixa o menino. Porque imagina o tanto de gente falando mal dele. Como que não tá o coraçãozinho desse menino? Sabe? Hã? Hoje ele estava super triste. Eu tenho um tipo de esponja que eu não sei te explicar. Mas eu tenho de absorver coisas das pessoas, eu não sei te explicar. Eu olhei pra ele hoje, pode olhar que meu comentário tá lá. Chega, doeu meu coração, sabe? Eu fiquei assim, meu Deus, por que as pessoas são tão podres? Ele pode, eu não sei se ele vai dizer que não, mas ele tá muito triste. Não com a transformação dele, sim com que as pessoas estão atacando ele. Demais, sabe? É muito ridículo. A gente tentou trazer aquele rapaz aqui, o Eclético, nos deram. Muitas pessoas não. Pediram, né? Lobão, convidei o Eclético. Eu convidei ele pro meu aniversário hoje. Pois ele mal falou com a gente, foi na produção, foi meio orgulho, sei lá, arrogante e tal. Eu não entendi, foi. Não. Eu não entendi, então. Porque a gente ia trazê-lo aqui, porque ele tava num momento de reinclusão, né? Recomeçando, a gente queria dar uma força. Toda força é bem-vinda, inclusive, né? Inclusive, hoje mandei mensagem pra ele pois também. Pois é, a gente procurou o cara, não sei o que. Foi muito ruim, foi uma experiência muito ruim. Eu até disse a ele, se ele precisar de mim, eu gosto dele demais. Eu nunca me esqueci, o primeiro meme dele que ele fez, é o kit, a chinelinha, a quena, né, a tatuagem, né, o cara na perna. Nunca me esqueci desse meme dele. Eu gosto muito do Eclético. E já disse a ele hoje, se ele precisar de mim, pra crescer, pra qualquer coisa, tô aqui. Eu não sei se ele não respondeu ou foi indiferente, porque não gosta de falar, enfim. Mas a pessoa é próxima a ele, pediu pra gente convidar, trazer aqui. Aí, com todo carinho, a gente fez isso. Mas, enfim. Eu acho que ele deve estar num tempo ruim. Né? É, pode ser. Tava com depressão. E depressão é muito chato. É uma coisa, sabe, uma coisa muito infeliz que a gente carrega. E sobre aquele meninozinho, eu peço muito a Deus que cuide dele. E que as pessoas parem de atacar o menino. Se ele quiser ter peito, ele tem. Se ele quiser tirar o peito, ele tira. Se ele deixa ele em paz, deixa o momento dele. Ai, daqui uns anos ele cai de novo. E não tem problema nenhum. Se ele cair, ele botar o peito dele, ninguém tem nada a ver com isso. Eu vi tanta gente dando palco pra isso, querendo biscoito disso. Porque assim, nunca, quando esse cara tava aí, perguntaram se ele tava precisando de um prato de comida. Não, ninguém pergunta. Não. Só quer dar palpite e pegar alguma coisa pra distorcer, pra falar mal da gente, ou então esperar um deslize. É só pra isso que a pessoa não é, só pra coisas ruins, né? Infelizmente, só pra isso, só pra coisas ruins mesmo. Ah,
Keila, Lara, casa comigo, então vamos fazer um quarteto. A menina quer entrar no quarto com vocês, no quarteto aí. Não, quero não, mulher não, lá em casa não. Deus me defenda. Abaixa você, né? Então não tenho paciência não. Nenhuma não tenho pra mulher. Lara, e você se vê com seus maridos daqui a 15 anos? Sim. A Lucilene perguntou. Me vejo daqui a 15 anos, daqui a 20. Me vejo velhinha, mas o Hitler e o João Vitor vai ficar mais novinho, né, João? Mas não importa. Maravilhoso, muitos elogios aqui. Lara, você investiria no João na questão dele se profissionalizar? Sim. Inclusive eu montei a Lara Higienizações pra ele, só que a gente teve que viajar, ajeitei o Fiatzinho todo com a logomarca e tudo pra ele trabalhar. Que ele, a vida desse menino é carro, só fala de carro. Tem hora que eu fico, pelo amor de Deus, não quero mais ouvir falar de carro, João Vitor. Aí ele gosta muito, trabalhava no Lava Jato, foi demitido, né? E eu fiquei desesperada que eu tava grávida da Alho, de meu Deus, e agora o que eu vou fazer? Mas Deus sempre cuidou de mim. E eu montei pra ele, e inclusive hoje fui na escola pra pegar a declaração, pra ele terminar o terceiro ano, porque eu já disse, ele não vai parar de estudar, né? Que isso ninguém vê. Ninguém vê as coisas boas que eu faço, só vê as ruins, né? É, ele vai terminar e já disse que vai fazer faculdade. Aí não queria se alistar. Eu digo, vai se alistar e vai ficar calado. Tem que ir. Vai se alistar e se for chamado, entra com faculdade, já entra diferente, né? Ele tem que pensar no futuro dele. Ele não pode focar, tipo, ah, hoje eu tô aqui e a gente tá bem. Tá, e se amanhã ele encontrar uma menina e eles vão viver de quê? Ele tem que focar no futuro dele. E outro também, ele é o pai da Ayla. Né? Ele vai ser sempre pai dela. Por que você não diz isso do Ítalo? É porque como já tá assim? Com 8 anos, acho que ele não vai embora do jeito nenhum. Já disse pra ele. E eu hoje apoio ele, que o negócio dele é o quê? Bodybuilder, ser atleta. Já disse a ele, eu sou sua patrocinadora. Faça o que você quiser, eu quero que você tenha seu próprio dinheiro. Diz que os caras tiram o quê? 100 mil por mês? 200 mil? Se pegar bacana, é. Se pegar um patrocínio legal. O Dino tira muito mal. O Ramon Dino veio de baixo. Pronto, só que o João Vitor gosta de carro. Então eu tô tentando dar um futuro a ele nessa parte do que ele gosta. Já disse, ele faz uma faculdade de mecânico, não sei, uma coisa que mexa com carro. Alguma coisa. É, e o Ítalo gosta de malhar. Então eu digo, vou lhe ajudar a você conseguir ter um primeiro lugar e conseguir um patrocínio. Ele é uma pessoa altamente esforçada. Ele o Ítalo é um atleta que se uma pessoa pegar ele e investir pesado nele e acompanhar, não se arrepende. Ele leva a risca. Sabe o que é a gente no meio do churrasco e ele comendo peixe dele sem sal? Comendo pizza aqui, ele comeu tomate com cebola e alface. Pronto. E eu já quebrei minha dieta. Eu taquei o pau na pizza. Tipo, ele não come. Não tem sal, eu vou comer um pedaço. Não come. Não come de jeito nenhum. Então ele é uma pessoa que vale a pena investir. Ele não bebe. Ele não gosta de festa, porque o pessoal diz que quebra muita cabeça com os atletas em relação a isso, né? Porque muitos gostam de sair, de beber, e diz que atrapalha um pouco, né? Na dieta deles, e quebram cabeça com isso. Então, ele, nessa parte, ele não tem nenhum problema. Então, a pessoa que pega ele pra patrocinar não vai ter problema, ele é altamente disciplinado em relação a isso. Estão perguntando aqui se o João quisesse abrir o relacionamento, você também, igual o Ítalo, você ia dar essa concessão de abrir ou não? Não, porque aí eu vou arrumar outro. Tipo, aí eu vou ficar com outro homem, aí acabo gostando do outro, trabalho outro homem pra dentro de casa. Não tá, tem nem, né? Lógica. Dá tipo, mais, aqui, né? Pra abrir não tem mais nada que abrir, não. A única pessoa que tá abrindo aqui é eu. Eu só abro e tomo ele e pronto, acabou. Não tem mais nada pra abrir aqui. Chega de abrir. Abrir só me deu dor de cabeça. Tô aqui com dois maridos, quatro meninos, esse negócio de abrir. Desde abrir, a senhora que tá em casa não abra mais nada, fique fechada. Vão se fechando. Você tá feliz, Lari? Eu sim. Cansada, mas feliz. Coisa boa. Obrigado, viu? De três horas de peia aqui. 3:10. 3 horas de peia aqui. Três horas de peia, a gente sorrindo muito, se divertindo. Sobe a serra logo aí. Subir a serra aqui, fazer que o meu... Que já tá na hora de mandar dormir, aqui, né, o meu alô a toda a galera aqui da Forte Doce Atacarejo. Obrigado pelo carinho. Tá certo? O maior e melhor São João lá da Serra da Palmácia. Produtos de qualidade, tudo em bombonieres, cereais, laticínios frios, produtos para pizzaria, lanchonete, bebidas em geral e produtos descartáveis para o seu comércio. Você vai encontrar você da região do Maciço Baturité e Palmácia, lá na Forte Doces Atacarejo, a distribuidora mais completa do Maciço de Baturité. Vai lá na Forte Doces, hein? Bruna Santos disse que você é um exemplo de mulher forte, só elogios para você. Amanda disse que você é determinada. Quem é o coach do Ítalo? Ele quer se preparar sozinho, como é o Ageu, tá perguntando. Ele já tem gente com ele, tá
e a visibilidade que eles têm, com certeza vai encontrar alguém à altura disso. Ele disse que ia lá na pódio depois, treinar na pódio é bom, tem uns meninos lá, você vai gostar de lá demais. Gavião, já foi na Gaviões? Ele tá malhando lá agora, isso que era o sonho dele, malhar na Gaviões, bora, agora ele tá malhando treinou lá. Treinou já hoje, vou treinar daqui a pouco lá, bora. Deixa a mulher em casa com o João, namorando, e nós vamos treinar. Namorando, né? Tem quatro, tem três meninos pra buscar. Ora, mas... Ah, deixou na casa da sogra. É, a gente tem que vai buscar um menino ainda. Lara, você é top das galáxias. Amém. É a Aline Barros. Aline Barros. Peixoto botou, adora você demais. Que cara, a Aline Barros. Tu és a minha herança, meu. Lari, você arrasa, travesti. Amém. Né? A Kailane disse, Lari, te assisto todos os dias, não perco um story seu. Cheiro, Kailane. O David disse, Lobão, ela parou hoje a internet aqui, meu irmão. Acho que foi o Brasil todo, também acredito. Vicky adora a Lari. Amanda Carlos, você merece todo o sucesso do mundo. Você é maravilhosa e você é maravilhosa mesmo. Amém. Obrigado, minha amiga. De nada. Deus te abençoe muito. Abençoe sua vida, sua família. Você que também. Que todos os sonhos se realizem. Deixa uma mensagem para todo mundo que está em casa aí. A gente vai ficando por aqui. Muito eu que tenho que deixar a mensagem? É, fala com todo mundo aí. Ah, eu não sou muito boa de falar assim, não. Fala o que você quiser falar. Me chama quem garar, o que quiser falar. E... Agradeço os fãs, né? Os seus seguidores. Obrigada por vocês que vieram me assistir. E parem de ter medo do julgamento das outras pessoas. Vão ser felizes, vão viver. A vida é muito curtinha. Deus te deu 100 anos para viver, mas muita gente não chega lá. Então, não desperdice mais nenhum dia da sua vida preocupado com A, B ou C, ou o que o vizinho vai achar. Seja feliz, faça o que lhe faz bem. Se você, o que lhe faz bem é tirar um silicone, tire. O que lhe faz bem é colocar de volta, coloque. É, se você gosta de outra mulher, fique. Se não gosta, amém. Quem não gostar, que se lasque. E é isso, seja feliz. Seja feliz. A gente termina por aqui, dando um abraço para você, agradecendo a Autoescola Caçula, a Levi Ambientações, o nosso garagem da pizza. Padrão, né? O Master Garagem da Pizza, agora amanhã inaugurando mais uma loja em Fortaleza, é Aldeota. Amanhã lá na Aldeota, lá na quinta. Torres Câmara, viu? Amanhã é quinta, não é? Ou é a quarta? Amanhã é terça, amanhã. A quarta loja. Quarta loja, é. Amanhã, a quarta ou a quinta loja, gente? Quarta loja. Quarta loja na Aldeota, vamos profetizar aí a quinta lá na Messejana e por aí vem mais. Monarca Distribuidora de Suplementos. Também a nossa Esquina do Camarão. Alô, Edson, na Esquina do Camarão. Oh, bom demais. Depois você vai lá com os meninos lá. Tu tá quiser. Lendo isso, é? Não. Tu já sabe, tudo decorado. Sei. Nossa, padaria que legal. O Pão. E eu procurando aqui onde é que ele tá lendo. Onde é que ele tá lendo? Padaria tá O Pão, panificador dos artistas. Obrigado pelo carinho. Muito obrigado a nossa querida a Luana, ao Jairo, todo mundo da família Panificador O Pão. Doutora Camila Abreu. Doutora Camila Abreu, que amanhã eu tô lá, viu? Amanhã eu tô lá à tardinha, tô lá fazendo um negócio nos dentes aí, vamos embora. E você ganhou uma habilitação. Eu ganhei? Não, se você quiser tirar sua habilitação, ou os meninos já. Tem já? Tem. O João pode tirar agora, não? 17 anos, só com 18. Mas já tá garantido, viu? Na hora que você quiser. Amém. Só você vai só lá. Vai lá e pronto. Aonde? Nossa, Autoescola Caçula. Não, foi duas, uma do Igor e a outra lá. É Autoescola Caçula, já ouvi falar muito. É conhecida, é antigona aqui em Fortaleza. E ganhou também do Igor, né? Ganhou do Gol, foi duas. Você pode mandar um menino para um e mandar para o outro. O Autoescola Caçula me patrocina, mas não posso deixar de falar também do Igor, porque é meu amigo que falou que dá também para vocês, se vocês quiserem, tá bom? Nossa. Mas a Autoescola Caçula tá garantida para você de verdade, só querer ir lá. Obrigada. Só desejar, dizer, quero, pronto, já pode tirar sua carteira lá. E, claro, depois visita lá a Levi Ambientações, que o Eugênio e a Débora também tem. São duas lojas maravilhosas. É o daquele sofazão lindo. É, desse capone aqui maravilhoso. Ei, diz a ele aí que foi que eu falei quando eu cheguei. Nossa, que sofá lindo é esse. Levi Ambientações, você bebê. Vai ter um desse aí. Você nossa, vai achei deixar a sua lindo casa. Demais. Achei perfeito quando eu deixa vi. Com, você quer que pegar um desse aí lá pra você? O quê? É chibata, menino. Eu vou botar lá. Ai, não. Branco, vamos. Ai, pra lá, pra quê? Pra você sujar com esses ferreiros sujos? Então, vamos lá conversar com o Eugênio e com a Débora, que ele vai lhe dar um de presente também. Eu vou pedir pra eles e você tem tudo pra ajudá-los também, com certeza. Eles fizeram agora o camarim do Gustavo Lima, da Simone Mendes. A estourada, Levi, viu? É, a Levi fez o Safadão,
Vai fazer da Mari Fernandes agora o camarim. É muito lindo, tudo muito lindo. Quando, quando eles vão pro show, eles fazem os camarim? Fazem tudo o camarim. Ah, camarim entendi. Com todos os móveis, tudo é deles, todos esses móveis, tudo aqui, tudo aqui. Tudo aconchegante, não, muito viu? Muito lindo, olha isso. Tá bom? Você gostou da decoração do estúdio? Sim. Também? Levei. Eu disse a ele, assim que eu cheguei. Levei foi... ambientações, viu? Eu digo, nossa, que é muito lindo. Mas esse sofá, assim, quando eu cheguei, eu digo, é que top. Sofá. Olha, ele é bom pra namorar também, viu? Ele é ótimo. É um nojo pra vestir. É bafom, babado. Obrigado, vai, gente. Amanhã tem nosso Roda de Amigos com TBTzão, com três dos ícones da dança, Neto Félix, a Pimentinha e Mimosona. E a Mimosona. Quem é do forró sabe do que eu tô falando desses três aí, ó. Aviões, Brasas, garota. Rapaz, vai ser bom demais. A Calcinha Preta. São os dançarinos que mexiam com o imaginário, com a mente das pessoas, né? Porque eles eram maravilhosos. Mimosa, Pimentinha, na mente da gente direto. Você não pode perder. Amanhã você é o nosso convidado especial, viu? Amanhã a gente se encontra às 6 horas da manhã, eu tô no rádio com você, às 4 da tarde também, pela rede PopSat de rádios em todo o Brasil, em 387 rádios em 19 estados. Fica com Deus, até amanhã, beijo no coração. Tchau, tchau, gente. Tchau, direção geral da Elis Rodrigues e na participação do Davi Perdigão. Vamos ficando por aqui. Tchau, tchau.